Salve, salve, rapaziada! Estamos <laughs> ao vivo, certo? Mítico jovem. Certo, Quem meu trep está. Que isso? Você tá de regata e de de de. Olha a diferença de um pro outro, ó, como o outro vem. Eu tô de pantufa hoje. Eu posso, eu posso, eu posso sair do, do floor, né? Calma aí. Tá não. Calma, calma, calma aí. Calma calma, calma, calma. aí, que antes de te ah. apresentar, eu preciso falar dos nossos três patrocinadores de hoje. Ah, Puta porra! Tiki-tim! É. Ah. tchiquet é. ah, Começando é por. Mítico ah. Jovem! Fala uma música que te lembra mamão, dos Assassinos. Me convidaram para matar tá. o de Suruba, não, Eu não podia, podia ir. Mas Maria foi no meu lugar. lugar. Depois não de uma semana uma ela, ela voltou para casa. É Hoje Pô. em dia não dava essa. Mas é a música <laughs> que me lembra Mamães Assassinas. dos assass <laughs> em Santos. E o papo é, é o seguinte: os meninos de Guarulhos ganharam um filme para contar essa história maravilhosa. Certo, rapaziada? Então assim que sair esse filme você assista. O QR Code que está na tela agora é para você assistir o trailer. Certo? Então assista agora. Mano, de verdade, mamãos assassinos. Marcou, esse fenômeno, né, igual marcou época, marcou gerações. Infelizmente, eu nasci exatamente no ano que aconteceu o acontecido, né, a tragédia. Mas assista para você entender esse fenômeno maravilhoso desses meninos de guarulhos, sonhadores boa, igual boa. nós, certo? E, ó, rapaziada, de verdade. Isso aqui, vou falar uma vez só. Quando nós, daqui, 12, daqui de São Paulo, eu falava assim, ah, rapaziada, o bagulho é gelo de coco. No copão, okay, ó. Esse aqui, ó, quando vocês não conhecem, gelo de coco no copão, gelo de coco. Gelo de coco, <laughs> gelo de coco no copão é esse aqui, ó. Copão, gelo de coco. E a gente falava, o bagulho é gelo de coco. Aí chegava em outros lugares, não tinha. A galera até tirava. Aí hoje é moda e a coco leve está com nós, certo, rapaziada? A melhor, ó. É só apertar. É, aqui, ó. Você entendeu? É, você é coco ser... leve, caralho. Não é coco <laughs> pesado, não. É <porra>. ó. <laughs> aqui, ó. Bota Entendeu? no seu drink. Oh, e tem uma coisa que é muito legal. Ele dura muito mais do que o normal. E outra, ele também, por exemplo, tem gelo pra cerveja? Tem para tudo. Se, se você de pega morango. aquela cerveja quente, aí tem um gelo feito para cerveja, gente. Tem de vários sabores, tem de tudo. Coco leve, tá bom? Obrigado por estar com a gente, deixar fortalecido e deixar a gente sempre com o copão gelado, certo? Verdade. Mítico Jovem, agora temos um patrocinador em comum aqui. É mas a gente já anunciou nosso convidado, mas, mano, de verdade. Essa parceria é foda, hein? Nossa, de verdade, mano. Posto Ipiranga, caramba. Posto Ipiranga, Vamos para joga. o Posto Ipiranga. Não, vai. Não, é tira a onda, tira a onda, por quê? Vai falar que tu não vai abastecer teu carro, você não fica. Nossa, que postão bonito, não sei o que, não sei o que lá. Ou aquele meme no Ipiranga. Pergunta lá no Ipiranga. Pergunta lá no Posto Ipiranga. Eu sempre quis ser patrocinado por Ipiranga e agora sou. E o papel é o seguinte: Você tá vou... tirando onda? Tô, um pouco. Ah, por favor, vou tira. tirar essa onda aí, pô. Por favor. E o papo é o seguinte, não é só nós que estamos nos beneficiando nesse, nesse dia de hoje. Ah nessa jogada, nessa, nessa marquetada aqui. Porque você também pode ganhar. Se você baixar o aplicativo do Ipiranga, que é o abastece aí, você vai baixar agora. E na hora agora, de Agora você... agora, mano. Agora agora. O QR Code tá na tela exatamente para isso. Você vai escanear e vai baixar o aplicativo na hora. E aí você vai chegar lá no posto Ipiranga, e falar assim, ó, quero max que é a linha de aditivados da Ipiranga, que é, pô, a melhor gasolina possível. E aí nisso, fazendo isso, você já pode concorrer na hora ali, ó, quem então, em gasolina, vai moscar? Não vai perder essa oportunidade? Meu Deus, mano, o Igão tá muito safadinho, mano. <laughs> Por quê? É, é que safadinho, Sem show de briefing. <risos> <risos> então não, não dá mole. O QR Code tá aqui aqui. Joga o QR Code aí. O QR Code tá em cima da sua mão direita, com certeza. Aqui. <laughs> Isso, Mítico Jovem. Ó, não é dá aí. mole. Não dá mole abastecer a Agora pode ir pra Ipiranga. Ipiranga. Assim, Inclusive tem presente, Mítico Jovem, que a é Ipiranga Opa. falou: assim, é só pra abrir na hora do. Só na hora do, do episódio. Isso. Ah, mentira que a gente ganhou isso aqui também. Eu vi... Ah, mentira! Mentira! Eu vi o tinha com isso aqui uma vez eu fiquei Danado. puto que eu queria isso aqui. Tem a aqui, jaqueta irmão. aqui pra mim também. Eu vou ler a carta, já que isso. você já pegou a jaqueta. Mostra a jaquetona. Ah, que isso! Olha que fofinho! Mandaram ah. fotinhas nossa. Deixa eu ler aqui, ó. Igão e Mítico, é muito bom a gente ter com quem contar para chegar mais longe, né? Olha onde vocês já chegaram. E a Ipiranga também tá aqui pra isso, pra fortalecer o rolê sempre. Você já dando combustível pra galera na nossa promo... Seja uma parada no seu caminho ou até dando uma moral pro Outfit. Agora somos parças de vocês. E assim como a nossa aditivada Ipimax, vamos continuar levando todo mundo mais longe com a gente. Bora? Bora, Ipiranga, por favor, oh, bora! Mano, oh, se liga aqui, isso aqui eu usaria isso aqui é em rolê. Você cara. usaria isso aí dentro do de On Hilux? Fazendo Tux, Tux. Olha aqui, velho. Isso aqui não dá pra. pra Oxi, usar de, muito, pra dar rolê? Muito, muito. E agora, de verdade, ah. chegou o momento. Chegou. Ah, agora é a primeira vez que ele veio sozinho, Exatamente. né? Exatamente, vamos poder trocar uma ideia sobre a trajetória. ver aqui com o Rian, que foi aquele, eu acho que é um dos episódios mais. Item ent... de colecionador. É. Estrelinha dourada. Depois veio com o Ninja, meu Deus do céu. Que foi outra maluquice. 18 facas Ca... na mão. Fafafá. Fafafafafá. <laughs> fa, fa, fa. E aí, aí, hoje também o Rian virou papai, né? E aí, exatamente, e já adiantando, fazer... o MC Rian, SP, gente, vocês viram aí, azou e nasceu. Coisa mais é. linda, um beijo para ele, um beijo pra Gi também, mamãe. Então, ó, cuida da bebê, é importantíssimo. A gente sabe que esse momento é único e pode ir pra, vai ter vários com o MC é. Rian, certo? E ó, papel é o seguinte, eu quero que vocês derrubem esse estúdio, façam muito barulho e batam palmas pra MC Daniel, nosso convidado de hoje. Aê! Tá maluco? <laughs> Mas que quem que oh, é? Veio com a Zoe? É. <laughs> Mas tá com. Que o que é essa tatuagemzinha dela? Eu nela? fiz tatuagem, né? um pouco, ela um pouco um pouco Já pra frente. Já é. eu pra frente. Nasceu pra frente. O que tá escrito na bochechinha dela aí? Rian. Rian. E aqui o. o a tatuagem do Kevin. Caramba. Ah. O ET? Ou a estrela? O Smiles. O Smiles? É. Ah, ah é ela, trabalho, ela é diferente, né? né, irmão? Ela vai ficar aqui com a gente. Hoje. Deixa ela aí. Ô, oh, você tá? tá bonito. Só pra adiantar. Não, não tá acreditando, irmão. Que nesse flow. <laughs> tô, eu tô muito feliz. Eu tô, tô incandescente, candelária. Por quê? Como é que você tá? Qual que é o momento que você tá na sua vida? Fala pra gente. Ah, me chamou Thiago Marques, caraca. <laughs> Tá ligado? Nós tá solto, nós tá solto, nós tá feliz. A gente tava conversando ali nos bastidores, que a vida deu uma sorrida. Porra, graças Deus. A vida deu uma sorrida. Faz um ano que você veio a primeira vez no Pode Pá? Tem mais de um ano. Faz já. um ano e pouquinho. A última vez foi tipo agosto. Já mudou bastante, um ano e meio então. Meu Deus do céu. O que que mudou? Fala pra gente. Eu, eu sei, eu sei o que que mudou, mas. Mas é bom quando vem um convidado depois de um ano, dois anos, falar, e aí, mano? Mudou, mudou tudo, né, irmão? Mudou tudo. Meu pai já não vende mais carro. Olha lá, meu pai, olha me tá, a carinha dele. carro Ele vendia carro? Vendia. Chega aí, pai. Não salve, não sabe, não sabe. Mas, mas, mas vendia carro. Aquela, dava aquelas. Tipo assim. Roubo? O ah, que é isso? Não, tá? que, não, pelo amor de Deus, não, não, não. Ah, sei lá, né? Vezes... É o jeito que ele tá perguntando. Dá pra aquela... aquelas... não, porque... não, não, ele de... devia falar que o carro era de uma mulher, Vem única é dona. É, não, é não, é não, único, é único dono. Não, ele falou isso. Não, é isso. É isso. É isso. Chega aí, ele chega aí. Falou isso. Isso. É isso, aquelas ideias de vender é, dono de carro. É, ninguém sentou no banco de trás, é. É. a dona não, era uma mulher, uma ve... senhora, ve... nem ve... dirigia. Aí, ó, acredita. Qual que era o papo que você falava, o papo mais usado? Esse carro aqui é o quê? Baixa KM, ninguém sentou no banco de trás e tal, era de uma senhora. Nem tirava Deus. da garagem. Único é. dono. E só Dona, estrada. dona Ruth, professora, fi, professora de filosofia, tem três gatos. Só uma, estrada. Uma... E 200 mil quilômetros, só de estrada. <laughs> deu uma Essa mudada, tática. deu uma sorrida. Deu uma Lembrado, sorrida. Ó, oh, seu pai também o tá... Tá na bala, já não é mais calvo. Deu uma mudada. <laughs> Tá arrancando, tá arrancando, né, vida? <laughs> é nóis! Falou, mano. outro dia eu cheguei em casa, meu pai tava de 12 molas e vi que tá no pulso. Eu falei, que isso? Ah, não. Eu falei. Não é assim. <laughs> eu falei, sim, você Caralho, tá. Você tá jovenzinho, mano. Que chave. Juro, ele comprando uns que não que era. Jovem. Não, eu. Seu pai usa Nike Shox? Usa, usa, né, pai? Usa, usa lá, ó. Claro, ah, Ele tá todo solto, desenvolvido, moleque. <laughs> que mais? Que Fala pra gente, que mais mudou na sua vida? Que mudou, mudou tudo. Mudou tudo. Tudo, absolutamente tudo. Primeiro que a primeira vez que eu vim aqui. Parecia que eu tinha vindo. Tá tem que tomar um pouco de cuidado, né? Um pouco de, tem tem pouquinha audiência aqui, né? Tudo bem? Plim, plim. Oi, galera. A primeira vez que eu vim aqui, parecia que eles tinham me resgatado da Sé. <laughs> parecia que eu tinha vindo da Sé. Aí eles Para. viram na rua ali e falaram assim, Meu. Não, você já você tava. Tem um, você tem um carisma. Quer colar aqui com a gente? Você tava. É, você eu tava tinha... num processo de. Maturidade. É, isso. De... Maturação, maturação. Você tava maturando. É, estava tava maturando, tava mudando, tá ligado? Tem que pensar mil coisas, né, irmão? Porque, como a gente tem essa naturalidade de amizade, tem que tomar muito cuidado, entendeu? A vez dentro, a gente quase morreu quando veio aqui. Verdade. <laughs> quase morreu, né? Falou bastante coisa desnecessária, entendeu? Desnecessária, Principalmente né? eu fiquei bebaço. Esse episódio, ele, tipo assim, em menos de um mês, ele já tinha 10 milhões de view, pô caralho, mano, foi surreal. E 5 horas, né? Que tipo assim, é um vídeo de dois minutos é um vídeo de 5 horas. Meu Deus do como céu. Como que foi o pós, pode esse pode papo você no outro dia, na semana? Como que foi? Não, o outro não, dia aí... fez 22 baile, porque é. ele vivia assim. Não, é, é, aí a vida mudou, tipo assim, ó, vocês lembra? Eu tinha vindo, aí tinha dado o boom Lembra eu só ficar me zoando de MC sem música, pá, me sem música, não sei o quê. Sem talento, burro, louco. Agora a vida mudou também. Tem música, acredita, tá ligado? Pô, de verdade, você ainda não veio aqui solo para trocar essas ideias. Eu queria muito trocar essas ideias com você, porque você é um moleque que ainda cresce ali numa quebrada que é muito próxima da minha, do tabuão, pá. Mano, eu queria saber dos seus outros trampos, que você já deu um trampo no t o caramba. Mas eu queria saber, tipo, de antes, da onde veio essa vontade sua. De ser MC mesmo, com quem foi. Porque você trampou de produtor, de várias outras pessoas, tá ligado? Eu queria que você falasse disso, tá ligado? Porque muita é gente meu... chega agora, eu vi você falando, agradecendo ontem, hoje, você falou, mano, 300 mil novos seguidores. Mano, essas pessoas às vezes vêm e não sabem. É, acabou é, de ver uma é, música adianta. sua, acabou de ver alguma coisa. Isso é brisa. Mano, basicamente vocês acompanhou. Foi tipo assim. Mais ou menos. Caralho, que é muita coisa. Porque o ano passado foi quando o bagulho. Botou pra fuder, Alavacou. mas. Mano, meu, eu, eu sempre fui muito doido. Tipo assim, eu queria, queria ter banda, queria dançar, queria ser tatuador, queria. Já quis ser tudo? É, numa época eu queria ser o Naruto, a outra eu queria ser, <risos> <risos> queria ser o Homem-Aranha, pá, do nada, sempre que pintava o, o, o rosto. Já correu assim, moleque? Mano, eu já tentei. Eu, eu, sou, tentei. eu era, tava, Pô, tava pesado, tá quase dei uma Você corria, assim? Corria, moleque. Você é louco? Velocidade total. Mas você assistiu Naruto? O quê? Se eu era o Naruto, irmão? Porque o Naruto era o cara desacreditado, xingado, humilhado. Pai, eu falava, mano, eu sou o Naruto, mano. Eu tenho certeza que eu sou o Naruto. Então eu sempre fui muito doido. Sempre, sempre fiquei, quis fazer tudo. E queria ser jogador de futebol também. Você joga bem, né? É, aí. Mas o que você é... que quis primeiro? Tipo, você falou assim, mano, beleza. Tô adolescente aqui. O que, que você queria quando você era adolescente? Era, era o foco no futebol? É por, não, é por isso que eu tô falando que é muito doido. Porque, tipo assim, quando eu tinha 8 anos, lembra que eu inventei de. de. de, de pegar uma bateria? <laughs> tá. Sei lá, se, sei lá se eu vi um mano fazendo não sei o quê. É, se um o mano, se, se um mano, tipo, sei lá, tinha comido um morcego. Num show, um roqueiro lá, orda. falei, cara, é pesado. Acredita, você é baterista. <laughs> eu quero ir. Você é louco, eu sou, eu sou ele. Já mas era. essa baterista durou quanto tempo? Ah, só era depois eu, Aí depois eu já queria fazer ele parkour. <laughs> aí já, já, não, já não. Parkour é mala. Mano, já você tentou fazer parkour? Tentei, né? Mas tipo, eu só jovem. olhava os vídeos e queria fazer, mas eu falei, ah, muito esforço. Mano, até hoje eu fico olhando na rua assim e falo, mano, aqui cabe um parkour. Pode falar. <laughs> Da hora, se o tipo, mano chegar na minha frente hoje e falar, mano, eu faço o ler parkour. Eu falo, mano, você é zica, vamos dar um olê, dá um mortal. Tá ligado? Aí eu sempre, mano, sempre quis ser tudo, sempre fui muito doido. Daí. Mas mano, você era assim, muito da sua louco. casa na, na escola também? Tudo, sempre fui muito louco, viado. Como que era você na escola? Sempre tava pra ver, mano, que, eu, que eu, não, eu não sou muito normal, né? Uhum. Eu, sou, eu sou meio. Não. <laughs> eu não sou, eu sou meio doido. Dá pra ver que eu sou meio doido. Porra, tem um bebê aqui. <laughs> Mas eu muito quero enérgico. Hiperativo. Isso. E as pessoas acham que eu até uso droga. Eu não uso droga. É assim mesmo. Ah. Natural. Desde a hora que eu acordo. Se eu dormir, então já era. E essa noite eu dormi. Por que já Porque era? recarrega, né? Recarrega. Já era. Porque agora eu durmo bem pouco, tá ligado? Tipo quanto? Olha o TV. Acredita. Ah. <laughs> eu fiquei feliz quando vocês meteram isso aqui, hein, Cê mano? Você é louca Narcisa? Adoro. Mano, ela é... Zo... Oh, ela é... Assim, cara, é... pesada ela. Pesada. <laughs> Aí, mano, sempre muito doido. Narcisa muito namorou imperativo. Boninho, tá? Pera. Hã? Oh? O Boninho namorou a Narcisa. Né? É, cara, eles foram cara. Seria pro Big Brother? Nunca. Tipo, você sabe o que é engraçado também? Porque a gente vai ir pra mil assuntos. Lógico. E não vai, não vai finalizar nenhum. Não, a. A gente é vai isso. embora. Seria cara vai pro tá Big Brother. tá falando de barba, de sovaco, de antioxidante, não sei o que é isso. Seria pro Big Brother? Eu iria. Mano, eu iria muito. Sério? Só que... <laughs> <laughs> você, você não aguenta, é? Mano, o antioxidante, ele, eu não sei o que é, mas eu falei. Então, porque vem muitas coisas na minha cabeça, entendeu? E tipo assim, o fato de eu ter dormido e de eu estar parado aqui, eu, tô, eu queria muito fazer alguma coisa energizante. Tipo, jogar um ping-pong ali até meia-noite, tá ligado? <laughs> Se eu perdesse 60 vezes, eu ia querer jogar 88, até ganhar do gordinho da papete. <risos> mano, <risos> Aquele gordinho é safado. Você não vai ganhar do corpo de que gordinho baixo. safado, cê mano. Você não vai ganhar dele ele, nunca. Eu julguei ele errado. Ele é o mais safado de todos. Safadinho, mano. Eu julguei é. ele errado. Quando ele vem na passadinha assim, vá. Você não sabe com o que ele tava hoje. Eu falei, mano, não é ele possível. Ele tava mano. com o Ronaldo. Ele tava hoje. com o Ronaldo hoje, na casa do Ronaldo. <laughs> Juro. Juro. Onde que ele tá de papete? <laughs> Olha, o cara usa o papete, ele tem que ele tem que meter uma mala. Tá roncando. Ele é o gordinho mais. Você, você usaria mocassin? O que, que é mocassim? É aquele de... Nunca viu? De... É aquele que você joga Que no teu você joga... É, e aí vem com um pelo em volta. Da Gucci, um... que tem vários da Gucci. Não usaria é. nunca. Você tá usando? Tá doido. É meu pai, me dá um tapa na cara. Eu não usaria também. É do também. tabuão, pô, Jardim recolha, é moleque. É metade sapato e metade chinelo, né? E é, é... metade sapato social. Não, e, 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 é fica, e, fica, e fica um calcanharzinho safado de fora. Que fica sujo. Porque... Safado. Porque tá é ligado? ralo. Como, é como se fosse se o fosse um cofrinho de fora. Minha avó usava e... as moleca dela assim, pisando. Moleca, vida. Lembra das moleca, sapatilha das moleca? Preta. Preta, todas as cores minha avó teve. Essa não aí eu não, essa aí eu não, não peguei esse fogo. Mas por que, que, tá que você boa? tá falando desse, desse especificamente, dessa. dessa. Veio na minha cabeça. <laughs> mas teve uma época que eu vi os MC que estouravam, eles ficavam usando esse bagulho. Ah, mas é, é os caras que é tipo, é tipo Blaster Rico. É? É, Blaster rico, tipo Dom Juan. Don Juan tem garfo de ouro, viado. Você tá falando sério? Tem garfo de ouro. Você vê a meia soquete do Don Juan, parece que ele voa. Tá ligado? Tem meia soquete de ouro, viado. Don Juan, tipo muito rico. Quem é o um MC Juan... mais rico? O mais rico? É. O Davi. Putz, os caras são é ricos, hein, mano? Não, o que você acha? que eu acho? É, na sua mente. Não, é que os caras dão uma briga boa. Eu Mas imagino. O, o, o Hariel é tipo o mestre Niyagi, né? É o quieto. Ele é bem, é bem sapequinha. Mas ele é quieto, ele Keto se esconde. Você sabe o que ele conta? É. Ele conta. Sabe Pum. quem conta e ninguém sabe? Hum. G.W. O, quê? O, é. Não, GW... no, no o que? O GW deve contar pra Não, mas o GW. O dele no Spotify, que 17, ele deve ser milhão. E o, o GW, quando ele colocou, ele colocou, quase, colocou uma gasolina da Adidas de boinha, uma vaianinha preta. Um, GW? Um, um oclinho, trocou uma ideia, tipo, mó paz. Eu falei, GW, o que, que você quer? Ele falou, mano, eu só, o bagulho que eu queria mesmo foi fazer uma, um ofurô pro meu pai, que ele brisa nisso só. Ele é muito suave. Fala lá, mano. Quem mais, quem mais? Quem mais? Por isso que o GW tem autonomia pra falar, eu vou foder teu batalhão com a minha piroca, piroca de, de metal. metal. Mano, foda-se. ele nem sabe se a metal. piroca dele é de metal, irmão. Deve ser, mano. Ele deve ter falar. comprado uma piroca de metal pra ele, irmão. Caralho, ninguém nem questionou essa rima, né? Vou foder teu batalhão. Não, ninguém pensou, só que ele sabe que é real, tá ligado? Porque ele tem muito dinheiro. E quando ele falou assim, ó: vá, vá, pu, vá, vá, pu, vá, pu. bate a buça, tá no saco, caralho. Isso aí ele fala. É ele falar eu ficar bêbado, irmão. É, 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 não, já viu uma onda, já viu um, um bagulho. <laughs> É um bagulho swingado, uma parada acontecendo. Tem uma, uma galera não que você curtiu muito no baile ou você não foi, não foi de ir para baile. O quê? MC? É, ah, é, pô, uma todos... música. Você é louco. Meu, meu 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 solado, a minha cara tava escrito 17 para as é muito. Você tá doido? E a de quinta tá domingo? Você é doido, moleque. Quem, quem, que nunca, horas? Foi, quem nunca foi em Parasópolis, fala como que é o rolê lá, da é 17. O... É. Mano, rolê mano, já é... me tentaram me arrastar, eu só fui uma vez, só que eu não curti o rolê. Tipo, não curti de não achar ruim. Não curti de não conseguir... Acessar. E, é, acessar. E os caras... Tipo, foi um... Foi, não consegui entrar no bagulho, que eu fiquei, tipo, muito triste. Mano, é uma vibe surreal. Pum. Tem as ruas, tá ligado? Tem a do Bega e tem a da 17. E, mano, uma pá de gente... Muito feliz. Muito. Muito feliz. A cada esquina tem seis a carros. Ca seis carros, com é, seis músicas. Cada um com a música. E o, o pau torando. E aí, tipo assim, Dez reais, tá ligado? Um copão? Um combo. Você compra, tipo, é que eu não sei agora como é que tá, né? Às vezes eu posso falar você só falar, ah, nunca fui, mas é que agora não, eu já Ó, não eu vou mais Eu lembro uma vez que eu cheguei lá falando com a moça, assim, eu falei assim: quanto que é a vodka com energética? Ela falou assim: 40. Ela falou assim: o copo? Ela falou: não, as duas garrafas. Caralho! Era esse flow. Eu esse falei, que? Eu falei, que é isso? Esse flow. Nossa, então o bagulho era ficar bêbado e dançar. Mano. Fala aí, Leymão. 17. Pau, que brava. Nossa. Acredita. Aí, nós vai aprender os bagulhos na favela, né? Tá ligado? Brota uns brother, pá, mija no beco, pum, já encaixa. <laughs> Mijando no beco <laughs> aí. Tô tá bem. ligado? É, tem vários. Mas, mano, pra vocês não sabem, é tipo, mano, é um mundo à parte, tá ligado? É, né? Porque vai, tipo... Quantas pessoas deve ir lá, viado, por semana? Milhões, mano. Não, é milhares. Milhões, pra tipo milhões. assim, milhões. E é o um mundo ali dessa galera que é tipo assim, como tem o mundo da rave, que às vezes nós não conhecemos, que é um outro mundo totalmente maluco também. Uhum. Que a galera vive o bagulho, é tipo religião. Sim. De rave, de rave, de rave, de baile funk. E aí eu ia lá, mano. Fala aí, de que, que hora mundo, você chegava? Sem massagem. A <laughs> que hora você chegava? Meia-noite. Essa que horas. É, porque aí é o seguinte, você chega meia-noite e você vai pegar o local da calçada ou o carro que você vai ficar chefe sim tá ligado aí que você bota uma mesinha uns drinks, joga um flow junto rapaziada para ficar no portão naquela postura entendeu pá já para analisar todo o ambiente tá ligado porque é ruim para você o que você ficar pegar um local no de centro passagem. da rua de passagem que toda, Puta, a fica toda a hora, assim, hora vai ficar assim hum, tá e aí pá, assim. pá pisaram no tênis já tá ligado o bagulho já começa a tocar um Racionais, câmera lenta, geral pum, solta o copo, prepara para a parada, entendeu? Já era. Aí vamos ver quem que, quem, quem que desenrola mais, tá ligado? Só fica só esperando, às vezes bota até o pé na frente. fica, que igual, fica igual o Pinter, pai. Já era, pisou, já era. Aí já, sum, já vem encaixando, aí você tem, tem que ter várias palavras na mente. Às vezes o cara vem muito acelerado, às vezes já vem falando Jesus Cristo, depende da vibe, entendeu? Às vezes você tá com uma mina... E tem que palavras que você não pode falar. Não, mm -hmm. não, tem, não tem. Hora dessa não Tipo assim, você não pode que? falar assim. Por que? É que eu sou o corre. Não, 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 dois não, não, dois não, não, não. Aí ativa uma coisa que. Não, e, é, e é, é tudo ali, é um jogo. Pá, você tá firmão aqui. Aí você que pisou. Você já tá no erro do piso. Sim. Pá, só que aí você tem sempre dois caminhos. O da desculpa. Você tem o caminho do foi mal, parceiro, Deus abençoe. Foi sem, sem querer. Foi sem querer que eu tava nessa. passando, entendeu? Não quero arrumar briga, não, sem confusão, tô suave. Aí tem o cara que ele pode falar o quê? E aí não, eu... tá suave. Ah, mas e aí eu posso falar assim, tô prestando atenção, mano. Isso, e aí Nossa. pode desencadear uma outra. Aí é foda. <laughs> entendeu? entendeu? Porque irmão? eu sou desse de pedir desculpa e sempre é assim, aí começa a treta. Então, porque a, o, o semblante muda, entendeu? Do maloqueiro. Porque você assim, eu não pedir desculpa, aí o mano. Aí, mano, vai falar de você. Pede desculpa aí, você pisou no meu boot. Irmão, foi mal pra esse irão, sem querer, entendeu, vagabundo? Tô, tô, tamo junto aí, mano. Ficou sem querer, eu tava passando, tá ligado? Presta atenção então onde você tá andando. Mas são o que eu sou aí já pedir de desculpa pra aí você? Aí, começa, aí já aí, grudou já é. as testas, grudou as testas, já é. grudou as testas. É, aí já era. Pô. Eu acho que tem que ter uma regra. Se Isso. o cara vacilou e pediu desculpa, mano. Pô. Firmão, Valeu, mano. Tá ligado? Valeu. Só que aí você tem que contar com o quê? Você tem que analisar a situação. Se ele tiver com 40. Vai dar ruim de qualquer jeito, irmão. Sim, sim, sim. Entendeu? Dependendo de onde tá o celular, da galera que você tá, vai sumir tudo, irmão. Entendeu? Então você tem que ficar ligeiro, <laughs> tá ligado? O celular é obrigação, irmão. Aqui é obrigação. Mano, eu vou te contar uma coisa. Leva carteira foi... ou não leva carteira? Não, joga na meia, né, vida? <laughs> e, joga na, na meia. meia. Sempre. Você é louco, sempre. Eu ia ser se esquema. Você é louco, sempre na meia. Quais outros esquemas? Levava mais. quanto de dinheiro, Daniel? Quanto de dinheiro você levava? Você! 60 reais! Né? Só <laughs> pra volta! 4 reais! Eu ia com alegria! <laughs> tá ligado? Já deu multi Você tá doido? Ô, oh, ô, oh, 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 Júlio! Fala aí, Júlio! Esses moleques aqui é com não, você tudo? Não, esses moleques ali são meus irmãos, viado! Esses caras ali é meus irmãos! É irmão. Nossa, Eles estão juntos até agora! Porque... Não, nós, nós conhecemos tudo criança e é mó brisa! <laughs> o, bagulho é duro. <laughs> o bagulho é louco. O bagulho é louco. É que sempre tem que estar tá pensando, né? Como que aquela <laughs> que... galera vai dar uma enxergada em nós, né? A gente tem uma vida antes dessa vida, entendeu, galera? Entendeu? Uh -huh. Hoje a vida é maneira, tal. Tem pum. carro, tem tudo. Tal, tem uma dona Maria lá em casa, papai ouviu o mexido, o meu que chega de Nesquik, tá ligado? O Não, o bagulho tá maneiro. Chega de Nesquik. Tá maneiro. Nesse quick Tá maneiro, tá ligado? Então... Bom demais. Muto e busão demais. É, e busão demais. Aí, porque assim, teve uma época. Você vê como eu sou muito louco? Eu sou muito louco, viado. Te parece que eu tenho 80 anos. Mano, teve uma época que eu fiz até faculdade. Tá ligado? Eu fui fazer faculdade. Nossa, Agora teve uma foi época muito aleatório. Eu... Faculdade de quê? Não, não, porque eu vou falar da faculdade de quê? Não, você é uma tá do que, você veio de por... educação física. Monstro. É, por quê? que você porque decidiu o, fazer? Porque o, o cara que não consegue ser jogador de futebol. Automaticamente, ele já pensa em ser um personal. E ir pra educação física. É né? trampar na academia, pra um bagulho mais, mais flow ali. É fazer faculdade, educação física. Eu e o Júlio. O Júlio é meu parceiro. Quanto tempo vocês ficaram fazendo essa faculdade? Não, um ano. Ou bastante? É, um, um ano. ano. Um ano dois oh, semestres. Não, foi maneiro, nós se esforçou. Nós se esforçou. Vocês entenderam das paradas, né? Entendeu, mesmo? você é louco, anatomia, anatomia. As paradas, é, natação, pai e brose. Aí. Pum, nós ia, nós ia... Ah, e nessa época, eu queria ser skatista também. Caramba, ah, Não tem como, irmão. Já <laughs> tá tudo. Tava tá ouvindo né? Charlie Brown. Tudo. Você é louco. Na minha cabeça, você é louco. Meu lá, é, eu tô sempre na área, tá ligado, vida? Pai, nessa época, pá, também queria andar de skate, né não, não, Julião? Você é louco, pá. <laughs> vou andar de skate você. <risos> <risos> eu quero Faculdade. Não, eu tô falando o que que a gente tava falando? A gente tava no baile. Ah não, tá Entendeu? Agora sim, voltei, voltei, voltei. É, a galera que tava com nós, os mano, tava comigo desde o início. Aí você falou, já deu multa no busão pra ir pro baile? Ah! Agora conectou tudo. É que eu tenho. TDH, TDH. Eu falo algumas pessoas já, o quê? Fascista, transfóbico, quer matar todo mundo, preconceituoso, calma. T? O que a gente diz? Transtorno, transtorno de ah, você, eu, não, eu nem sei eu que não eu, falar, tenho. eu tenho né? déficit de atenção né é, é. Eu, tenho, eu tenho isso nervosão eu, eu tenho também mano diga, diga diag... diagnosticada tá tranquilo irmão. eu te entendo eu te entendo eu te é aceito isso. do jeito você que, que você é. é é isso irmão. Eu, eu te aceito do jeito que você é <laughs> é isso não, não deve ser pre preconceitos então aí nós, aí a gente dava multa o que acontecia nós tirava dois ou um para ver quem ia pedir carona porque tinha Nossa, sempre duas passagens ou uma. Quem perdia falava, puta é, que pariu. E aí, porque eu sempre fui o cara de pau, mas tinha hora também... Que eu não que eu falava ser. Não, não. Hoje vai ser um de seis, dois, mano. Que todo dia eu peço, todo dia eu conto uma história triste, pá, minha avó, não sei quem. Só que aí tem várias táticas, né, irmão? Quais eras As mais assertivas. Ah, tem muitas táticas. Será que o... Que eu... Calma, tem muitas táticas. Mostra. Primeira tática, de quebrada. tá. Tranquilo. Pá, será que vai pegar aqui? Eu acho que vai, vai cara. Vai, Você mano. quer de rico, porra. Tá de brincadeira. <laughs> não, a gente não tá no... Não vou xingar ninguém hoje. <laughs> Até o momento. Tá vendo como é que é? Como é que a vida cobra o karma, mano? Você tá todo brifado, né? É, ó, o Monarch lá, eu falei pra você. <risos> <risos> a vida cobra, vida. Tem que ser do bem, irmão. Tem que ser do bem. Não ter preconceito. Ser um cara de boa, tranquilo. Ele ficava lá, minha menina. Pá! Toma a vida, toma. É o karma, a vida. Agora tem que fazer o quê? O suco detox, Deus, igreja, pedir perdão pra todo mundo. O karma vem como? Vou te dar Benção, por quê? Reconheceu o eu, Taylor, Zaga, aquele modelo. Entendeu? Voltou. Desculpa, mandei mal, não sei, não tem problema. Não, não, tô, tô, não, solto. tô solto. Tô solto, tô vontade. Solto, tô solto, solto. Pá. <laughs> Vem comigo aqui, ó. Você ah. tem, que ser, tem que ser ligeiro, irmão. Tem que ser ligeiro. Mano, eu acho engraçado quando os outros acham que, que eu nasci com dinheiro, mano. Isso eu acho engraçado demais, mano. Eu acho engraçado demais como eu dou risada. Calma, pum, busão parou. Calma, tem toda uma estratégia. Fomos pro ponto. Certo. Os três. É, fomos pro, Não, essa primeira tática é mais, é mais leve, mas não funciona com três, funciona só com um. Busão parou. Exemplo. Você tem que, você tem que ver, crono, tem que cronometrar, é relógio, calma, desculpa. Você tem que ver aonde o busão vai parar as duas portas a da frente e a de trás. E é o seguinte: pra você conseguir fazer isso aqui, você tem que ver aonde que mais ou menos a porta da frente e a de trás vai ficar. Tá ligado? Uhum. Então, exemplo, você tá vendo que o busão para sempre ali, pum, e a de trás tá aqui. Você já tem que ficar aqui, tá ligado? Aí você faz assim, ó. Pá, busão parou. Putz, mano, eu vou, eu vou passar uma mó tática, mano. Não, não, Mas, tá alguém, não, não trás trás, Mas tá ligado. Vai descer alguém. A porta de trás abriu. Tá ligado? Não igual de ajudar o povo. A, a porta só... de trás abriu. Tutorial de, trás de como entrar no busão. Porta de trás abriu quando entra, automaticamente, quando entra, o motorista vai ter que focar em quem tá entrando e ver a porta de trás que ele abriu. Sim. E o cobrador? Ele tem que quem entrou, ele tem que cobrar passagem, pá. Com certeza. Que ele não pode olhar para trás. Você tem que distrair os dois. Então você tem que ficar aquele ligeiro, pá. Tranquilo. Abriu a porta, desceu, um ou dois. Você faz assim, ó. Ai, fica de costas! Como se já estivesse esperando pra descer. Tranquilo? Entendi, Tranquilo. Uh, Ué? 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 Não tô entendendo. Tranquilo. E sempre Ué? funcionou? Não tô entendendo. Tá maluco, irmão? Tava Ué, lá na. Tô aqui desse... dentro de osasco. O, o quê? Tô dentro de osasco, Tranquilo. Que e é sempre o quê? Se dá risada. E. Ela <laughs> tá Se dá risada e o mano sair fora, eu vou fingir conosco com isso. Entendi. Tranquilo. Tem que manter a postura. Tem que manter a postura. Se ficar rindo, tem que manter, irmão. Pá. mantendo, no pipoca. Pá. E a gente fazia sempre essa. E aí tinha que entrar um pela frente. O alemão era o que mais chorava. Olha lá, o alemão ficava bravo. Mas não dava errado? Tinha, tinha, que dava. Ah, errado. Tinha, tinha que dava. Mas daí já vem no Deus abençoe. Nós já sabemos que nós já tá no erro. Nós já vem no leve. Né? Oh, foi mal, patrão. Tá ligado. Já vai xingando a mãe. Tá de boa. Beleza. Nós não, não, não pode ir contra o, o cobrador, o motor, tá ligado? Tem que tá respeitar que o trampo dos caras. É, nós tá na safadeza ali. Tá ligado, tem que, tem que ser como. Tem outras táticas? Tem milhares, de... irmão. <laughs> tem milhares, vida. Você é louco, Julião. Tem milhares. Uma vez eu vi uma tática dos caras muito foda: que eles pararam o busão, eles estavam em uns 40 caras. Eles só entraram. Só entraram, irmão. 40 pessoas. Mentira. Juro, irmão, juro. Multa. Oh, que coisa. Mas deixa ma... eu contar uma parada ah. que ele estava falando de desenrolo assim. Eu quero contar as primeiras vezes que eu comecei a sair, e aí eu não entendia muito de algumas gírias, né? E aí eu tava pegando ali, tal, era festa Dia das Crianças ali na quebrada. Aí nós fez um fez um rateio, comprou um uns um uísque. Aí eu vi essa palavra. Vamos fazer um rateio para comprar um uísque? Fizemos um rateio. Aí os caras trocando ideia, chegou mais gente, ficou de noite já, já tava doidinho. Aí os caras falou assim: "E aí, vamos comprar mais uísque?" Eu falei assim: "Então, fechou, vamos ratear esse dinheiro aí." Que eu falei: "Fizemos um rateio." Então, juntar o dinheiro de novo é o quê? Ratear. Falei: "Vamos ratear." Mano, tinha um irmão que tinha acabado. Um cara, né? Não, um irmão. Tinha acabado de sair. Ratear, esquece. É, tinha acabado de sair da cadeia, irmão. E na hora que eu falei assim, então vamos ratear esse dinheiro, aí", ele falou. Você tá falando que nós é rato? No bagulho? É, mudou todo Não, tava todo mundo mudou sorrindo. Mudou todo o algoritmo. Tava todo da mundo parada. sorrindo, eu juro. Para quem todo... não sabe do pronome, do provérbio, do advérbio, das características, rateio é a junção de um dinheiro para comprar algo que sozinho ratear nós não tem condição. É roubar os ratear outros. Ratiar é roubar alguém. Na mas ent... eu entendi a brisa dele. Não beleza se que... pai, eu ia nessa porque eu não sou de São Paulo também eu ia me... eu ia não mas na... essa eu ali. falei meio molecote isso, Aí na hora o mano falou assim Ratear, ah, parceiro graças a Deus tava com meu primo na hora ele falou não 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 não, não. calma explicou ele falou ah tá aí falou mano pelo amor de Deus foi não, por pouco você não, não tomou uma falar. garrafada eu queria saber de mais coisas de de lascado que você fazia <laughs> na sua vida antes dessa vida de hoje abusão. ah não que tem milhares você... mano 25 de março. Ah, Propô, não, você é que... louco, mano. mano, tem umas histórias cabulosas que agora conta, dá pra contar, conta. que nós estamos famosos, tá firmão. <laughs> oh my god. Tem um ticket aqui. Mano. Já... <laughs> Calma, tem que sempre dar uma pensada, né? para ver onde a gente vai atingir, entendeu? Nós temos família, entendeu? Nós temos família, nós estamos tá preocupados com tudo. Tem patrocínio. É, tá ligado, irmão? <laughs> <mano? risos> ah, <laughs> aí pá! Que é ah. táticas, né? Os caras vai, cara vai ganhar agora as táticas. Vai na 25, pô, tá sem o um money. Arrumou um dinheiro. Vai na 25. Quanto? Quanto, mais ou menos? Mano, se tiver 100, você já estoura. É? Já estoura. Se tiver 100, já estoura. Ah, o do metrô, o do metrô, passar a catraca junto? De lei, irmão. De lei. Fiz muito isso. Toma em três. Se não tem guarda, é mais fácil. Quer aí dá pra <laughs> passar por baixo. Entendeu? Então você tem que. Será que. Será que daqui dá... até ali, pá, pega. Pegue, a pega, a pega. Pá. Mesa, pega. Então você vem tranquilo. Não tem guarda, ou ele tá distraído. Você tem que ficar ligeiro. Então você pega e faz assim, ó. Pá, pra passar por baixo da, do bagulho do metrô. Tem que vir sempre natural, tranquilo. Pum, ali é bagagem. Pá, tá andando, pá. <laughs> Caralho, de... sem. Foi numa só. Só, né? Natural, natural, natural. Sei. <risos> <risos> tranquilo, ninguém viu, tranquilo, ninguém, riu, tranquilo, ninguém fala tranquilo, nada. Tranquilo, de boa. E se alguém falar, ei, ei. Oi. <laughs> não, não, você não, passou de... aí, você passou não, aí. Não, eu. T... Não, desculpa, mano. foi mal, mal, mal. Desculpa, desculpa, vida. Desculpa, não foi mal. Sem dinheiro, entendeu, parceiro? Foi mal. Tô, tô no corre, tá ligado? Minha avó tá doente, precisando dos bagulhos. Já tem que vir, não. tá ligado? <laughs> se não, sentimento. É... Senão já, já toca. É Caso bah. contrário, tamo em 3. Ah. Pá, mítico tá sem. Vamos lá. Ou só o Igão tá. Bum, o guarda tá daqui. Ou um passe distrai, tá ligado? passo, o guarda tá lá? Ô, irmão, faz uma pergunta cabulosa, né? Você tá em Osasco? <risos> Fala. Faz <laughs> uma pergunta cabulosa. Tá em Osasco, irmão, como eu chego no ABC? <laughs> Tá ligado? Já. cara vai ter que dar uma explicação, Ô, Baldia... na... Tá ligado? Já, Baldiação, toma, zaga. Ele tem que apontar pro quadro. A linha é tal, pum. Só que aí você tem que jogar ele pra visão de novo lá para pra catraca. Entendi. Entendeu? Porque aí nós faz o quê? não passa junto. Como é que tem nós passamos junto? Final... Na... Boa, tem... essa ó, tática eu amei. Essa e aí é, é assim, boa. Nós três não tá junto nunca. nunca. Nós não se conhece uhum. Nós não se conhecem E aí só, só nós, um de nós dois tá com a passagem, nós passar junto na catraca. Entendeu? Passou junto da catraca, como se cada um tivesse em uma. Você vai pra direita, eu vou pra esquerda. Nós tromba dentro do vagão. Uhum. <laughs> Lógico. Eu nem conheço. Passou junto com ele, junto com... Hã? Não sei quem é. Eu tinha é. os parceiros que Nossa, eles ficavam assim, ó. Nossa, eu amei essa aí. Eu tinha os parceiros essa que aí. eles ficavam olhando assim, ó. Aí eu esperava o trem chegar. Aí tem o um tempo, né? O trem chega, abre a porta, todo mundo desce. Aí o trem fica com a porta aberta para todo mundo embarcar. Mano, ele ficava esperando aqueles dois segundos pro trem fechar a porta. Na hora que eu trem fazia... fazia que ia fechar Mano, tu pulava com a traqueta tava no trem várias, Não, isso aí é de lei De lei, aí passa junto Mas o que você ia falar da 25? Não, eu falo, não porque você falou mais um, mais um de duro Esse bagulho Aí agora da 25 Pega sem conto Se você gastar esse sem conto Da passagem, já vai dar ruim Tá ligado? Porque você vai deixar de poder comprar um bagulho lá Ah, meu Deus, que engraçado Sabe <laughs> por quê? Hum. Mano o Igor Braga, meu parceiro. O Fábio Lúcio. Os caras são é amigos do Gabriel Jesus. <laughs> os caras tinha, já tinham uma bufunça, né, moleque? Tá ligado? Pum, eu já meti uns cordão, tá ligado? E os cordão... É nos cordão de 35, tá ligado? Só que no peito do pai, Mil. 500. 500, 300, tá ligado? Aí, não vale me cobrar hoje, mano. Tá ligado? <risos> <risos> não vale cobrar. Você quanto vai que entregando você, seu... te... <laughs> 35 virou 500, o trabalhador Sim. precisa sobreviver. Bagulho, gente. você tem que sobreviver, mano. <laughs> Entendeu? Isso tem que e você Qual tem que, que sempre... era o papo que você falava? Não, você tem que sempre, tipo Cartier, assim. Essa é era a melhor. qualidade falo, do bagulho, do bagulho que, você que você falava. Essa aqui é fininha, né? Vende essa na né? época que você falou. Achei vendi. um pouco mais fina, não. Aí beleza. Pá, nós já colava na Royal, né? Já tinha uns. Já, oh. já conhecia uns mano Royal, Pá, é? É. Me diz que já colava roncando, né? Pá. Eu ia falar a forma que você saía, mas. <laughs> Eu respeito meus amigos que estão namorando. Entendeu? Se eu saia como? Respeitoso. Da Royal eu saia sempre sempre de bem, né? E... Ah! <laughs> quer falar? <laughs> quer, falar? Tu quer falar? Já saí <laughs> carregado de lá também. De várias formas, né, vida? <laughs> de várias formas saiu carregado. Mano, eu nunca fui na Royal. Pô, Ela Cara. era bom, mano. Nunca Saudades. fui. Surreal, vida. Juro. Eu ouvi uma falar que tinha um lugar Mano, eu já falei cima... cima... o bagulho da Royal? que Não. Eu nunca falei aqui? Não. Ah, essa safadeza é incrível. Nossa. Ah, mas, mano, só vai saber várias safadezas do Fafá, vida por quê? várias. Mas você vai quer ver uma foda? Só fala, se você quiser. Contar. Porque a Royal era absurdo, mano, porque tinha tinha um, Ai, aquela Deus, sala lá Deus em é, cima que muito... era uma balada diferente da baladinha. <laughs> lá era uma balada só nós. E aí tinha uma balada lá embaixo. O que aconteceu lá em cima? Alegria, e fraternidade. Não, <laughs> outro mundo. Tipo assim, caralho, esses caras sempre tinha alguém muito foda lá. Muito foda, Pá. tipo. Jogador, sei Todos lá. Todo jogador possível, os MC, colava, roncava muito. Trombei muito as que Kevin, é As Mas mais, dica. Aí como é que nós fazia né, vida? Vamos lá. O bagulho é foda, hein? Vou falar as táticas, tá ligado? <laughs> Já fazia como, né, irmão? Pum. Essa tática é, Essa tática é boa. Analisa Não, onde é que tá entrando os artistas, tá ligado? Os jogadores. Pá, ah, deixa eu ver como é que o Mítico tá entrando ali. Pá. Sempre vai ter um segurança ali, na, na, na porta, na de trás. Porque na de trás, as pessoas não vão querer entrar, tipo, vaca que igual na da frente, que tem vários mano, pode ter briga. E pá, bum, <laughs> oh my God. Aí, você <laughs> tem que fazer o quê? Natural, vida, natural. Eu nem, não, não, não era famoso, tá ligado? Bum, falava pro Júlio, <laughs> pro Júlio, pro Alemão, pra, pro Vivão, pros caras, ó. Finge que eu já sou famoso, <laughs> tá ligado? Vocês têm só que respeitar, não pode rir. Entendeu? <laughs> Não vai chegar dando boa noite passando. Tranquilo, leve. Leve. Impostor máximo. Exato. Mas como que tem Sem cê, dinheiro, cê, pai. Pique, as... pique pobre e louco. querendo curtir o, o rolê. Querendo muito. Você é doido? Fala aí, tipo, Mas qual que era é louco, a sua postura? Mano? Roupa? Você tinha alguma coisa diferente pra parecer Não, artista? dá 25, né, vida? Ah, nós trajava, né? Os polos de 30 reais, tá ligado? Chama, velho. chama. Ninguém e a, ganhava, a galera velho. caía no papinho. Ah, porra, ah, tá todo mundo lá? Quem que vai falar quem que é pobre, quem que é rico? Verdade, <laughs> Tá todo mundo no mesmo barco. Tá a parte que se entrou, em tá você, tudo igual. É, se eu chegar em você no mesmo olho que nós, tá falando, pô, o cara tá no mesmo, no mesmo semblante que hora, nós. Né? Pum. Aí fazia como? <laughs> Pá! Já, já ia como? Já tem que vir tão humilde, entendeu? Artista humilde. Cumprimentando todo mundo. Claro, não, só o segurança, pá, guerreiro, pá, dá uma força, entendeu? Depois dá uma força, essa, essa nunca cai, né, irmão? Nunca. Pá, já chegava a pai vocês mantêm a postura pra andar exato que tá ligado? Os caras não deixaram entrar, já era. Pá, já, já tem que vir em Pá, E aí, campeão, beleza? Tá bem? Obrigadão, os moleques tá comigo. Já cara. era? Deu, deu certo todas as vezes? Não. Dava errado umas 105, né? A gente voltava de, de andando. Mano, pra você ver aqui, já me contou da Royal, foi o Ronaldo. Não, mas pega essa tática. É bom. Aí, a Royal tinha o um fumódromo. Uhum. O fumódromo, você tinha que deixar o copo lá embaixo. não Tá ligado? Lembro. O copo lá embaixo. Não podia subir com o copo, porque senão o fumódromo fica cheio, todo mundo fica fumando e bebendo. Uhum. Tá ligado? Então o copo você tinha que deixar embaixo. Só como é um local de gente rica, famosa, ninguém vai roubar o copo de ninguém. <laughs> você pegava os copos? Mas como que eu não vai pegar o copo? Porque tem um segurança lá embaixo também, vendo os copos, tá ligado? Pum. Mas tá vendo todos os copos? Calma, não, os copos tudo lá. Aí você faz o quê? Pum? Vai no bar, tá ligado? Aí fala para pra moça. <laughs> Será que você é muito feio, ou Não, né? É safadeza de sobrevivência. Mano, eu já fiz umas também, tá? Né? Sa safadeza de, porque Vou safadeza de, que de eu posso, de rolê. Mas eu não prejudiquei alguém, né, mano? Vou contar não, as o cara era artista rico, o que, que é um copo? É, tá ligado? Tipo assim, se hoje um cara trocar o meu copo pra eu, eu ir beber e é água, eu falar, vou pegar pega outro. outro. Foda-se. A minha cabeça é assustada para assinar assim, Calma. Calma. Eu que você calma, não, você não tá entendendo o flow, a tática. Uh. Aí eu sempre brisava assim, porque eu sempre fui um cara. Malandro, sagaz, só que é o seguinte, eu não, eu não queria nunca foder alguém com dinheiro, com bagulho e nada, não, tá ligado? Não. Então sempre eu analisava o sistema, tá ligado? Vou pegar uma bebida aqui que ele só. Acabou olhando. Ali. Pá, se eu tô vendo. Exemplo, eu hoje. É porque eu não costumo sair, mas tipo assim, vai, se o se, se um cara me vê na balada. Viado, se ele, tro, se ele trocar meu copo, vai não dar porra nenhuma, viado. Pá, que eu vou pegar outro e não dá nada. Então eu uhum. olhava sempre assim, pique mano. Para esse mano, não vai mudar nada. É, eu penso assim também. Esse mano não vai mudar, não vai mudar nada mesmo. Não muda. Se você tá, tá na numa, maior numa precisão, não tem, não tem o que fazer, não tem dinheiro, tá duro, louco. Safadezinha da vida, irmão. Tá ligado, busão. Você não tem dinheiro, você não tem o que fazer, irmão. Vai fazer o quê? Ferrar, roubar, matar, fazer os bagulho, tá ligado? Mil graus. Assim não. Aí fazer o quê? <laughs> Analisa, pum. Talmite, tá um é exemplo. Tá mit um que ganha fafas. Ah. Os caras um, cara têm um carvão. <laughs> Já falava pros mano não vai mudar nada. Porque os três ali, um copo, nada. Aí, pum, você vai no bar, né? Na, naquela tranquilidade. Fala pro moço: opa, põe um pouquinho de gelo aqui, por favor. É, a princesa. Tranquilo, princesa. Cara, o cara tá confiante, ele tem dinheiro. Tá, de boa. Ele, tá ele tá falando sério. pa colocou o gelo? <laughs> tá tranquilo. Vai no banheiro, joga uma água, vodka. Vodquinha Vodka. Tranquilo. Pá. Só que, né? Sempre ninguém pode ganhar o um lance. Pá, joguei o copo, pei, fui no Essa banheiro. Essa aí muita gente faz. Fui no banheiro, Essa passo. É um, joguei, joguei, joguei uma água, pá, um. Vou até o fumódromo. Chefe no fumódromo? Tem que, que deixar ganho, o copo. Ganho o copo que é da mesma cor que o seu. Tá ligado? Aí, pum, aí eu vi lá o copo do Fafá, do Mitch, que digão. Não vai mudar o copo agora pra mim, que vou dividir em quatro, é três. Você louco, vai ser o rolê da minha vida que de, o... de, de em quatro. Eu, eu, eu tô vivendo uma vida aqui muito louca. E pica assim, eu vou voltar pra minha casa, eu vou falar, não acredito que eu tava vivendo aquilo, não é possível. Aí, pum, você troca. Vai na hora de subir, aí tá lá, o copo. Firmão. Na, aí você sobe. Eu tenho que descer mais rápido que vocês. Pra poder fazer o Trox. Tá ligado? Pum, tá um do lado do ah, outro. Tático, caralho. Desceu pra sair fora. Pá. Ei. Hum. Já era. Tranquilo? Ia com o copo. É, ela fazia isso, e trocava. Não, e não percebia, ninguém percebia nada. Não tem como, não tem como perceber. Ninguém aí olhava, olhava os caras, mas... aí não ficava, pá, bebia, ficava doidão. Aí lá o bagulho falava, caralho, viado. Não gastou um real. Não, não gastou não nós falava assim, viado. Os caras pediu sete garrafas, está em quatro, irmão. Os caras bebiam as garrafas, dos caras morrem. Não. <laughs> não é possível, Deus, Deus não vai ficar triste com a gente, não, não é possível. Fica. Vocês estão não ajudando. Vai. Não, vai. não vai, a gente estava... Fazendo a cadeia alimentar funcionar. Eu Fotossíntese. Tenho, tem, um, é tem um rolê aqui, é que eu não lembro o nome desse rolê, mas é um rolê de boyzinho também, de boyzão. E aí eu, eu ia com o meu primo e ele conhecia um mano que só colo, conseguia colocar a gente pra dentro, que a gente não tinha dinheiro nem pra entrar. Então a gente só, tipo, a nossa preocupação era o quê? Comprar as cov no mercado. Nossa, é era... E, nossa! E bebendo. Que isso é, oh, história de. Pô, pô aqui é de lei, irmão. E bebendo. Por quê? <laughs> na calça. Com a garrafa dentro da... Joga a calça larga, pra meter que é o estilo, tá ligado? Joga ela aqui, ó. Já <laughs> fiz isso <laughs> com o Catuaba. <laughs> ah, tranquilo, pai. Do aí, nada... beleza. Chegamos lá dentro desse rolê. Já fiz isso. Chegou, mano, chegou lá dentro desse rolê, eu falei assim. Caramba, mano. Ficamos de bico seco. E já tinha não, passado a brisa do. Ficamos de bico é, não, seco. tinha que beber lá. Aí, aí do nada, o meu tem primo. Você tem que ter táticas. Do nada, é. meu primo chegou assim e falou assim. Você não acredita? Eu falei o que foi? Ele falou: Achei uma comanda. Ah, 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 eu de... falei assim ah. achar uma comanda já tem a tática do pobre maluquinho é Deus é Deus agindo na nossa vida e uma coisa que a gente não pode fazer você não pode ser burro bastante de pedir um combo na comanda que não é sua que você dose, achou vida que que nós pedia dose, dose e uma cerveja sempre uma dose e uma cerveja dose. né bum, bum. Mano. Eu, <laughs> porque... eu nunca tive essa sorte de achar mano, essa parada achei. não mano. e por quê porque a dose a dose Vai no puro mesmo, tá ligado, irmão? Não dá pedir com energético. Porque todo mundo tem que dividir a brisa, tá ligado? Então você pede dois copinhos puro. Tranquilo, não vai fazer falta pro truta. Depois você <laughs> já joga no chão de novo. Tss. Opa, achei um cartão, pá, tranquilo. Pro cara, foi 50 reais. Pra você foi mil. Você fala você saber. O quê? Já era. E tipo assim, aí a gente não quer beber pelo gosto. Porque nós só quer curtir o. Curtir não o não momento. quer ficar doidinho. Então, o tá purão, é purão mesmo, pai. Aí você. Tipo assim, ó, esse copo é o único que existe da meia-noite às seis da manhã. Sim. Esses dois copos. Sim. Então você tem que beber e balançar a cabeça. Porque é aquilo que a vida te proporcionou. Então você bebe, então você jogar aqui, ó. <laughs> Pá. Nossa. Segurando a respiração. Aqui bateu, moleque. <laughs> tô solto, tô solto. Tomando o DJ jogar, moleque. E, aí, pum. Aí você olha um parceiro, parceiro. Nem mim nem bateu, viado. Caralho, vai ter que fazer mó flow agora, viado. <laughs> Vamos chegar pra trocar ideia com o mano, tá ligado? trocar ideia com o mano, puxa o copinho dele na mão, tá ligado? Essa aqui é infalível também. Ah, Igão, infalível, irmão. Não, calma, segura aí. Pá, posso dar a volta <laughs> aqui, por, <favor? risos> por <favor. risos> Infalível. Essa é, essa é flow, essa é flow, vida. Você já, já ganha no carisma. Que é, essa é a safadeza 25 de março. Irmão, o cara que trabalha 25 de março, ele pode ele é comprar ligeiro. sua casa ele com Ele é clips. ligeiro, mano. <laughs> ele pode comprar sua casa com clipes, irmão. Você vai falar, mano, esse clipes é, é o clips da renovação de Jesus Cristo. <laughs> tá ligado? Aí, beleza, pá, tá o mítico lá. Vou chegar tranquilo. Tô vendo que o Mítico tá um pouco mais animado, tá ligado? Tô vendo que o Mítico tá. Ei, hey, you love just Down, down. Tem que ser nessas músicas, tá ligado? Não pode estar tocando um... Música muito feliz. É, pá, se ele tá com uma gatinha então, você é louco, já tem que deixar o mano forte. Pá, e você chega. Mano, aquele copo é. A... Aquele, aquele é o copo, mano. Então você chega a como? Opa. Caralho, mano. <laughs> é, vai chegar fazendo amizade. É, tá tranquilo, você é louco. Ah. E aí, parceirão? Bora! Bora. Lá, então. Tá bem? Caralho, é bonitão, irmão. É, Ei, nós, e, e aí, e aí? Da hora? Tá, tá firmando? Prazer. Da hora, mora na onde, viado? Vila Matilde, zona Não, Leste. Vila Matilde? Caralho, minha tia mora lá também, viado. Mora sério? Noite, lá. mora, ali na rua Tabajara. É, você faz o quê, irmão? Sou skatista. Caramba, você é bonitão, viado. É nóis, cara. Eu é então, sou de ser skatista também, mano. Você é monstro, seu fã, viado. É mesmo, que... velho? Você... <laughs> Já tá falando que é só seu fã, tem que vir. sou aí, seu fã. Humano, fica grandão, pá. Se Ele tá com a gata e nós tá avistando que ele tá querendo aquela gata. Você já não dirige a palavra, mina? Não dirige, que aí ele já um. Uh -huh. Você pá, você tá com ele? Partidão, hein, mano. Toma cuidado, hein, mano. Cuida desse cara, que esse cara é abençoado, hein, mano. Muita tá <laughs> a gente na maldade dele. Cara tem dinheiro, cara do bem. Cara bonitão. Uma... Ele vai mentir? Ele vai mentir pra mim? Né? Ele vai mentir pra falar? Nossa, não, não que sou eu, é não sei o que. Ele é louco para pegar louco bebê, Louco pra Ele, ele vai ficar. Vai... Você é louco? Pega festa. uma com nós! Pega uma louco nós! Pega uma nós! É. Bebe é. Uma Nice. o Por porque, porque ele ficou grandão com a mina. Fiquei, é, as, é mesmo. vezes às vezes ele é apenas um gordinho safado que não consegue falar pra mina que ele quer ela. Aí chegou você, um e anjo, ah! falou: e, Nossa, exaltou o cara. E fui na lábia. E ele: Meu Deus, Ai. esse menino tem que. Bebe recuperar. com nós. É isso. E aí você só vai jogando, Aí você fez o flow dele porque ele não tem a lábia pra fazer acontecer. Mas você queria bebida, ele não tem a lábia. E aí você fica na humildade ali, patos. Hum. Pô, você tá bebendo? Tô não, cachorro. Tô sem dinheiro, pá, ah, mas tem tá que suado com os carros. É, pro mano não falar, pô, tá, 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 tá sugando. Tô tranquilo, parceiro. tô só curtindo o rolê mesmo. Da hora tá com vocês, tá ligado? O mano que tem o dinheiro. Hoje. hoje graças a Deus nós tem, ela Já passei por isso. Eu já passei por isso. você sei fica bem como é. Você é louco. Agora você fica aqui. Você é louco, fica aqui. entrosei. Tranquilo. Caso, caso contrário, se for um pouco mais na safadeza, tá que beber Já caiu no ar? É foda, viado. Você é fã do... do, do MC Daniel? <laughs> Puxa assim, do nada! Você é nem assim mais tímida. Joguei a distração, joguei! <laughs> joguei a distração! Joguei a distração! Aqui, ó! Aqui, ó, tá tranquilo, mas tá. Ele tá no rolê, tá tranquilo. Pá! Pá, M. Daniel, ela passou de bom, vem. Você é fã dele, bichão? Cara, o moleque é mó da hora mesmo, Beleza, hein? Sim, Mano, não, você não, eu, não, eu, não eu. vai se incomodar dele pegando o seu copo mesmo. Você não vai se incomodar. Mas, Beleza, mas aí na hora de devolver? Tranquilo, vida. <laughs> <Não>, tá você <laughs> <laughs> tá dividindo, pai. Não tá roubando. Nós, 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 que safado Caralho, Esse tutorial foi meu. muito bom. Caralho. Palmas para o tutorial de como beber de graça, não ab, não eu quero falar Caralho, uma coisa vai aqui. se fuder. isso é, funciona. Isso funciona tem porque outro. já fizeram isso comigo. você com chegou? Porque o maior erro das pessoas que chegam em alguém na balada é não saber chegar, já chegar enchendo no saco. O tá ligando. Pessoal tem garfo de ouro, garfo de ouro. <laughs> A pessoa tem que saber chegar. Nossa, essa foi a melhor dica. Falei. Mano, ele foi monstro. Quem chega em nós de boa, não, não, às vezes não fica com nós no rolê de Cê boa. é louco, caramba. Lógico. O, o mítico falta dar o tênis pro cara. O que, o, que você, é. o que você não pode fazer que é feio, é tipo assim. Prejudicar mesmo, mentir sinistro, tá ligado? Ô. Fazer um bagulho. Tipo, fingir que você é, tá ligado? Sei lá, um bagulho. Agora, chegar, piqui, elogiando o ano, pá. Você ganha, cuzão. É porque, tipo assim, Até ó, nós, mas mas já mas. Isso... isso é mó legal, mano. Não, mas calma tipo, é assim, legal, ó, você chegar já. Nós. Você não viu os caras metendo esses papos Você falou assim, mano, você tá metendo esse papo, você merece. Não, Fica porque o que... que acontece? Nós já nasceu o pobre louco. Sim. Uhum. Então, nós já somos pobre. Nós temos que ter lábia pra sobreviver. Tem. Se não, não tem o que fazer, viado. Vai fazer o que? Vai roubar? Vai matar? Vai não fazer o bagulho errado? Tem que dar um jeito de sobreviver. Automaticamente, você tem que ter a lábia, viado. Tem, mano. Aí, é visível quando o mano não tem a lábia. Se o mano o tá de mocassim com 18 garrafas, ele não, tem, não lábia. tem lábia. Ele não tem lábia. Não ele não vai tratar o mano igual objeto, vai falar merda pra caralho. Deite na cama que eu vou lhe usar. É, <laughs> essa a vibe. Não é, não é, esse o caminho vida. É, o, ca é. o caminho é outro, irmão. Entendeu? Vendo flow da energia. Eu acho cabelo que é isso que as unha. pessoas não entendem o Daniel. Aí, sim. O desenrolo. O desenrolo. Aí você tá vendo com mano. Coitado. Só tem dinheiro, não tem amigo nem lábias. E automaticamente as minas ali. <laughs> é complicado falar de mulher, né? Que aí. Tssam, na maioria das vezes, às vezes quem não é não precisa ficar triste. A maioria das minas ali é maconha e Big Mac. Uhum. A cabeça só raciocina. Maconha, Big Mac, pau, maconha, Big Mac, pau. Entendeu? Então as minas ali, elas só querem beber, fumar maconha e transar. Tá certo ela. Tá elas. certo. O humano tem o dinheiro. Ele não consegue se conectar com ela. Sim. Ela precisa beber e transar. E eles não conseguem se unir. Chega a nós. Uhum. Faz acontecer a ponte. Entendeu, irmão? Mano, e uma coisa. Mas é necessário. Outro maravilhoso. dia tem uma reclamação você é é te fazer. é necessário, irmão? Eu tenho uma reclamação te eu, fazer. Me eu me identifico, me <laughs> identifico. Tava no aeroporto outro dia, os moleques da. Você <laughs> tá rindo muito. Muito, graças a Deus. O... Não, não, pra contar essa história sua já. Tô, tá querendo, tô querendo, tô <laughs> querendo. Alguma coisa boa. Mano, os, os moleques do engraxate, pá, os moleques da sempre bom. atenção. Aí eu falei assim, não, vou fazer, vou fazer, vou fazer um Pix aí. Eu fiz um Pix pro moleque, quem conto. Aí falou, você é louco? Fafá Fa, passou aqui, deixou dois mil. Eu falei, ah, vai se foder então. <laughs> né? Vai se foder. <laughs> Oh, vai se fuder oh, vocês oh, têm oh, que organiz... é, mano. se organizar é mano vocês às vezes tem é <laughs> que, que se organizar cê tem que se organizar mano é porque teve uma época da minha vida o ano passado que eu fiquei muito maluco assim ó <laughs> cara maluco de nível? maluco tipo perdi o valor no papel Entendi. no dinheiro que aí como a ganhar muito dinheiro e é o que acontece quando eu trabalhava no Outback o amigo do meu pai já. Tempo? <laughs> já, já, muito... Nossa, já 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 mano. é aquele negralha da quebrada amigo do meu pai que os cara podia fazer coisa errada mas eu já já segui o caminho correto e aí venceu na vida já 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 já, já aquele negralha entendeu tá em cima Monstro. da hora fala eu tô, tô partindo sou... na cabeça pergunta cabeça. a cabeça. É ele é esse Pô, negrão. Já, meu já já e aí pá tava lá na maior luta, né irmão pá cocô daniel pá porra <laughs> Pá, vamos na mesa 43. Tô indo, gerente Rafael. Gerente Rafael, você. Mano, você é meu parceiro. Ele tinha que me achar de alguma forma, mano. Quanto tempo você ficou lá no Outback? Fiquei um ano. Eu abri o Outback do Shopping Jardim Sul. Depois abriu do Shopping Tabuão. Aí fiquei de auxiliar de limpeza. Mas, tipo assim, foi a melhor experiência da minha vida, assim, ó. Pra eu dar valor pra Ah, mesmo você nas era auxiliar coisas. de limpeza? É, eu não era nem o titular. Como que é? Como que funciona? É isso? o auxiliar entendeu? Se precisa o, da... <laughs> o da limpeza é mais importante que o auxiliar. O auxiliar vai naquele grosso mesmo, entendeu ah, pai? Entendi. Pá, entupiu, pum, pum. aquele tá Nossa, ligado os caras que, que cagam grosso. Tem gente que caga litro. Ah, que que caga no não dá para entender, caralho, caga no tanque, irmão. Ou vai, o cara vai, dá vontade parcela, de ir na mesa. Você né? vê que foi o cara, tá ligado? Que ele já sai oh, numa mano, volta. Ele já sai numa passada moto-moto, tá ligado? <laughs> Sala, mano. Nossa. Você nunca vai me falar isso para mim, rei <laughs> é, <monto, pô. risos> Nunca mais, nunca, mais. Calma. Ele disse. <laughs> Às vezes, o fato da minha sinceridade fez com que você se tornasse. Esse atrás. Esse é. símbolo, eu atrás. Esse símbolo sexual que é hoje. Na é verdade. Tá ligado? Eu fiz o Igandreão um símbolo sexual, tá ligado? E vocês dois me tiraram da Praça da Sé. <risos> <risos> isso, é, isso é incrível. Olha aí que, que, que união. Isso é incrível. Isso é a amizade, tá ligado? Ah. A amizade. Vocês me tiraram da série e eu fiz vocês virarem símbolos sexuais. Olha a latinha <laughs> do Mítico, irmão. Olha a latinha dele, olha que lata safada. <laughs> ah, deu de Duda, eu vou usufruir. Olha, <laughs> oh, é que você tá bem. Oh. Oh. Existe um nível de, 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 de empatia, entendeu, irmão? Sabe parar? Porque é a gente é brother, tem que, tem que ter o limite, tá? Não, mas eu fico feliz pelo nosso Glow Up. Largou o glow up. Você viu? E... Eu não gosto de falar isso, mas. Volta é algo... pra 2018, Ma... o Mítico botando pra fuder, bêbado. <laughs> me do glow up se eu falasse Zé cuspir na minha cara. Não, eu mas. o glow up. a tá fora, moleque. Mas você não acha que você teve um glow up? Pô, lógico, irmão. Lógico, Eu Fica vi assim, você ó. falando, pode, pode me chamar de tudo menos de feio agora. Pô, ah, não, todo respeito, vamos lá. A frase. A frase do dia. Desculpa na minha cara. Essa, né, né? Não, calma. TDAH, Tem sempre que lembrar disso, entendeu? Tô vendo. Às vezes eu não consigo nem me dar conta da minha própria loucura. Tem podcast que eu vou, caralho, que eu tenho que me concentrar muito. É, é muito esforço, assinando. né? Se concentrar. É, cara, eu fico pensando Quando assim, você caralho... Não, você tá em outros podcasts que não é aqui. Que você sabe que aqui você pode ser você. É, não, aqui é eu tô muito eu. Você tá, tipo, muito, você tá, tipo, você sente que você tá, tipo, numa cadeira de força, assim, você tá numa camisa de força assim? Tipo, caralho. Mano, muito, mas sabe por que a cabeça eu... tá pensando Não, mas... porque eu fico, eu fico pensando assim. Tipo assim, eu já nasci doido, hiperativo, e com TDAH, TDH malucão. <laughs> Daí, o que acontece? Quem me conhece sabe que eu sou doido, Sim. tá ligado? Só que eu fico pensando em assustar as pessoas. Cara, uma pessoa deve estar tá pensando, caralho, esse moleque é um psicopata. Ele é muito doido. Ele não tem filtro nenhum e aí eu fico pensando, cara, tipo se eu tivesse aí, eu... aí você fica falando, aí eu penso, meu Deus, ele... esse... eu se eu não te conhecesse, eu falaria, uhum. meu Deus, ele tá vendo que eu sou louco. O <laughs> ah, que, que é eu posso fazer passa? agora? Pá, eu vou, mano, preciso jogar um assunto que ele vai falar do assunto eu vou me concentrar de novo. Mas e isso do ipiranga e tal? <laughs> Aí ele vai começar a falar e eu vou, vou tá ligado? Uf, calma, entendi, Daniel. Calma, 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 calma. Respira só. Duas horas, sim, duas horas? É, porra. Aí ele vai falar e eu vou conseguir voltar no. Oi? É, com certeza. Porque a vida, né? A vida não é. Ai, a o é... mar não tá pra peixe, entendeu? Não consegui. <laughs> não, não entendi o que aconteceu. Aí. <laughs> entendeu? E aí eu fico Mano, nessa. você na escola tivesse algo pra você de Seu pai inteiro. amado. <laughs> pai amado de Nazaré. Jesus Cristo tedesco. <laughs> É tedesco ah, Aí, o que acontece Eu peguei uma... Mano, cara, levar vários assuntos na mente o que É, que então isso que eu ia falar, o que, que você vai falar? A gente tava falando do glow up É, glow você up Você falou calma. que você não pode mais chamar de feio Agora você tá todo bombadinho A frase... A frase... Calma, tá, não é legal esse termo É, né? Você tá todo fortinho Ó, oh, eu ia falar uma não, merda não não não, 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 essa não, essa não, essa não. Caralho, ia falar uma merda essa gigantesca não, essa agora. Não, essa caralho, essa eu não. ia fuder um batalhão de gente agora. Com a piroca de metal. Ó, vá pro vá, vá pro... Calma. Crianças, Que, que, que você seus pais. Que, que você como fala? o Giló. Da, Giló. da frase, a frase... Do dia, essa guardada na minha garagem, o <laughs> vizinho pensando que eu fiz uma festa. Ele, ela, não, me me que... testa. ele testa. Calma, calma. Chefinho. Meu Deus, TDAH... mano, meu TDAH também tá ficando maluco aqui, caralho. É, não. Mas, mano, quantas vezes eu falei pra você, Júlio, pros moleques, eu falei, mano, com muita vontade de não pôr de pá, porque... Lá nós só fala merda, merda não, calma, pedi, desculpa, pedi. já fiquei F falo que que não que... falo, só merda, eu sou do bem, eu sou um cara legal Honesto Honesto, honesto, aí, calma, vamos pro glow up Vamos Mas calma, não, não ri, não ri tanto assim, que aí eu não consigo, aí, eu, aí fica difícil Porque eu tô pensando em falar do bebê aqui, não tem nada a ver o bebê com o que a gente tá falando Glow, glow up. up Mas a gente ia falar antes, ah, e você falou de eu ser doido, né? Eu calma. falei? Ah, calma, não, mas é porque eu ia falar disso. <laughs> Sabe por quê? Um outro... Calma que não vai para o Globo, é que esse não pode perder. Tá, tá. Tipo assim, eu peguei uma visão, ah. tipo assim, bagulho de furar a bolha, tá ligado? De ir para TV, de fazer os bagulhos pesados, e pá, fechar com as marcas. E eu ficava pensando, por que que ocorre às vezes de umas marcas não fechar com nós, tá ligado? E aí fui procurar saber disso. Mano, é muito difícil de uma marca fechar... Tipo assim, com nós, com uma pessoa, tipo assim... Que só incentiva as pessoas a fazer coisa ruim, só fica falando gíria, não sabe não sabe se portar, tipo, de forma mal educada, não se portar alegre. É muito difícil, mano. E eu, e eu, vi, eu vi esse bagulho, eu falava, mano, não pode acontecer isso, mano. Tem vários caras que, que podem evoluir. E eu vi que se eu me comportasse de uma forma diferente, falasse menos gíria e estudasse sobre assuntos... Eu ia, em algum momento eu ia atrair as marcas, tá ligado? Então, tipo assim, aqui eu tô bem Daniel do bem Daniel, Daniel uhum. total. Só que aí eu entendi que na TV, pra ir para TV, pra fazer uma publi da hora, pai, pum, tinha que evitar milhares de coisas. Tá ligado? Às vezes é difícil, mas tipo assim. Tem coisa que eu não faço, só tô dando exemplo. É. Palavrão, beber, fumar, é, droga, mulher, falar merda pra caralho, ficar brigando, ficar brigando. O que você apontou pra mim? Ficar brigando, por <laughs> que você fez assim? Não, eu fiz sem querer, muito. Fiz sem querer, desculpa. Mas eu vi lá o bagulho da briga. Eu falei, nossa, o Igão tá sentindo um pouco da minha pele. <laughs> Mano, eu juro. E às vezes não é nada demais, mas a Eu notícia só queria vem passar e, para, cara. e aí os caras postou briga generalizada. E eu tô assim pros caras, calma não, aí. Não, pior não, pior é. Não. Então, Você toma não. pedrada, gelo. Não, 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 não eu, eu, eu tô super errado. Teve uma época tá toda semana você tava. Porque, né? não, a pessoa, eu tô lá no show, tranquilo. Daqui a pouco as pessoas acham que é fácil, não entende. Eu tô lá, pá. Fala aí família! Tudo bem, boa noite, tô sentindo a... <laughs> Mano, que tiração. Eu falo, mano, por que você tá fazendo isso, mano? Mano, por tá que você está com gelo? O que passa na cabeça não, quando aí, acontece eu falo, isso? Eu, mano, e é sempre assim, viado. Só que assim, ó, Nossa, no começo. Que ódio, mano. Ó, oh, até desse assunto que nós tá falando, o bagulho das marcas pá. Eu entendi que eu tinha que controlar a minha impulsividade. Tá certeza. ligado? Nós, a gente, pra poder evoluir, a gente tem que ter outra postura, mano. Tem que se vestir de uma forma diferente mesmo, tá ligado? Tem que falar de uma forma diferente, senão as pessoas não vão dar a moral que a gente tem que ter. Então, tipo assim, pra gente furar a bolha de vez e ir pra elite, nós tem que falar de uma forma diferente. E, e pra mim, a verdadeira malandragem é essa. Tá acho ligado? É, nós está é. ali no meio dos mano e vai puxando nossos mano, viado. Para aqui, aqui nós, nós não vai falar do da, da forma que é, cachorro, que aqui nós vai entender como é que é o mundo dos cara. Tá ligado? Vamos entender como é que é o bagulho. Não pode ter a mente fechada. Não, mas nós e é aqui os cara lá não sei o quê, não, pai. Nós tem que entender porque que os cara ganha 40 milhões, 50 milhões no ano. E nós vai ficar ganhando um? Tem que entender, tem que trocar uma ideia. E aí eu fui procurar estudar para me apresentar de uma forma melhor. Da hora. Você então aqui nem aqui hoje Pô, eu vou no podcast do Joel J, eu vou falar com um cara pica, pá, bala, que é estudadão. Não é da hora eu ir com um montão de joia, cachorro. Tá ligado? Porque a atenção que vai ser chamada é pra joia. Entendi. E lá eu não vou ficar falando, tipo assim, no buzão não sei o que, pai, pum. Porque os caras que tá vendo ali é dono de marca, é empresário, é cara grande. Tá ligado? Então você tem que se portar de uma forma diferente, falar de uma forma diferente. Então, muitas vezes as pessoas não entendem, às vezes acha que até tipo... Tipo, que eu nasci boy. não entende que eu fui brisar nos bagulho, tá ligado? Que nem aqui hoje. Falei pros caras, mano, vou de, vou de letreiro lá, pá, vou, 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 vou meter os kits, tá ligado? chaves os caras é, mano, pá. Se vai em outro, já mete o cabelinho pra trás, cachorro. Lógico. Tá ligado? Tipo um camaleão, irmão. É. Você se adaptando ali em cada ambiente. Isso, isso tudo dentro, dentro do que eu tô falando. Antes, o que acontecia? Vamos ser sincero. Nós, é favelado moleque louco, cachorro. Se tacar um bagulho na minha lata, na cara arremessar vou arremessar cinco na sua e você está ligar já era acabou hum. nós resolve o bagulho assim só que quando nós fica famoso já não pode ser assim mais porque não é assim que se resolve você tem que tem dar um muito bom a exemplo você tem muita perder. perder só que o bagulho irrita muito com certeza irrita muito pô, qualquer pessoa da mundo ninguém tem sangue de barata e aí pô quem quem me me ajudou a lidar com isso foi o da, o MC Davi e o Gustavo Lima tá ligado a gente só perde revidando essa, essas brigas, tá ligado? E para mim é complicado porque eu, antes eu revidava, às vezes não acontece mais, saia na mão. Às vezes. Mas faz muito tempo, faz tipo, uns nove meses, oito meses que eu não faço isso. Mas até hoje acontece, mano. O que eu percebi que quando começou a acontecer com você era, tipo, aconteceu as primeiras vezes, muito, você vê que é inveja e tal. Só que aí o lance que eu. O que eu senti que ia acontecer, isso viralizava tanto viralizava tanto que aí eu falei assim, mano. Mítico, você não percebeu que a galera tá fazendo isso de propósito? Tá forçando. Aí eu, eu até pensei, não sei se eu te falei, Daniel, não sei se eu respondi, mas eu falei assim, mano, quando acontece isso, a galera tá percebendo que tá atingindo o Daniel e todos vão fazer, fazer todo isso, show. porque vai, vai viralizar, vai rolar isso. Falei, mano, ele tem que parar de, de, de xingar esses manos que tão querendo atacar ele, mano. E parou de acontecer? Só que aí... <laughs> <para>. Meu querido. <laughs> então, só que aí... <laughs> é esse processo de tirar... Tem, tem que abrir a mente, mano. Tem um momento que você já não é mais humano da quebrar a faveladão, que tudo você consegue resolver não tudo é. tal tá ao seu alcance, não dá mais para resolver dessa forma. Não tem como fazer isso. Que nem, exemplo, o nazista lá que foi me dar uma cabeçada e um soco. Do nada. Como é que foi isso? O que que ele te falou? Mano. E olha como é engraçado, porque tipo assim, você já imaginou se eu se eu dou um cacete nele, viado. Não, você ia se, é do... se fuder. É, mano, é fuder muito, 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 pai. Se eu dou um cacete nele. Porque assim, ele merecia, tá ligado? É, bateu. O cara me... <coughs> sai, fui comer o bagulho, saí lá, mano. Tava tirando várias fotos assim, viado. Na maior dá tá ligado? Eu não tenho síndrome de estelismo, de pá. Acho mó barato tirar foto, fazer vídeo. Aí eu tava saindo, pá. Aí veio uma mulher pra tirar foto. Firmão. A menina era ex dele, tá ligado? Putz. Aí, pum, não tira foto. Firmão, pá. É nóis, indo, indo pra vamos pra ir embora. Aí ele gritou de longe. É, quer tirar foto com esse otário aí? Cachorro. Ai. Se é nós antigamente, se nós não é famoso, se nós tá na favela, tem nem papo, viado. Tá ligado. Otário? Tá me chamando de otário por quê, truta? Já ia explicar. pum. Uhum. Só que aí, outra mente, se fizesse, fosse ano passado, quando eu não pum, pá, pá, ia quebrar. Hoje, conta a cabeça, por que, que você tá me chamando de otário, pai? Não tô te entendendo. Pum. Aí o cara veio até mim. Porque eu não tô te entendendo, irmão. Porque você tá me chamando de otário. Qual que é a fita? Tá tirando foto com a, com a aí, pá. Eu falei, mas o que tem a ver? Tá assistindo fraqueza em mim? Ele falou, vai tomar no seu cu. Pum. Deu uma cabeçada e já deu. Aí veio o Souza. Pequenininho. Pequenininho. Mano, caiu. Pai, ele que... Ele me xingou. Ele veio até mim. Ele te agrediu. Ele me deu uma cabeçada. E tentou me dar um soco. É que é difícil que parece que nós tá incentivando. Mano, ele merecia, viado. Claro ele sim, merecia, mano. Claro tá ligado? Vamos sim. ser sinceros, irmão. Ninguém tem sangue de barato. Pensa qualquer pessoa que tá vendo isso. Tá maluco? O cara merecia, mano. Só que hoje é outra cabeça, tá ligado? Eu sei o que pode envolver o tamanho que, que nós ficou, nós não pode fazer isso. Nossa, tem que isso o aí controle. deu uma esticada, jurei que você ia por ringue, irmão. É aqui que. Não chamou o seu segundo, ah, Ai, o apurrado. Vanderlei Silva. Pô, é que dá até dó, mano, de falar os bagulhos, tá ligado? É que dá dó, mano, porque nós é. Mas vai lutar ou não? Ah, é que nós é mente pensante, Cuzão. Então, tipo assim. Se nós for falar o que nós é pra falar, nós vai pique e chutar cachorro morto, tá ligado, viado? Não vai passar a direção? Ah, que se foda também. <laughs> Porra, vamos lá. O cara é lutador, irmão. Campeão do mundo. Ele quer bater, ele quer brigar com meu segurança. Que é preto, que me, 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 me protegeu ali de um nazista, que tava com ciúmes da namorada dele, que me deu uma cabeçada e um soco. O que ele tem na cabeça, irmão? Com certeza eu não tava sabendo. Não, tipo ele não assim, tava sabendo de alguma tipo coisa, assim, sei lá. Mas não precisava caralho. também. Não, desafiar. tipo assim, todo o respeito do mundo, mano. Sim, com certeza. história tudo da hora, firmeza. Mas, mano, e aí? Tá ligado? E aí, não tem ninguém pra falar pra ele? Pô, irmão. O cara é. O segurança, ele é pai de família, mano. O cara é preto, favelado, tá tentando mudar de vida. Ele estava trabalhando de segurança, ele agiu só quando teve uma ação e reação, porque Se o Souza bate no cara primeiro? Nossa. Você viu que monte de gente ficou falando isso também, né? O que, já que vocês era, falam mas disso? mas ele tava errado, pai, pum. Já deveria ter que o que afastado o acontece... cara antes ali. Não, muita isso, gente falou isso, isso. Sim, mas o que acontece? Eu sou um cara que eu troco uma ideia, né, viado? Se o cara vem vindo até mim e o Souza toma atitude de tipo Japum, eu ia falar pro, pro Souza, tá ligado? Não, não é assim não, parceiro. Não, não sabe que papo que o cara ia trocar com nós? Como é que você põe a mão nele, pai, pum? Eu sou um cara que eu sou assim, tá ligado? Não, deixa o mano ver qual que é dele, vai trocar uma ideia, pá. Mas, mas você sabe que você pode colocar sua integridade física em jogo ali, Isso também. Isso é foda, mas é tipo assim, é meio brisa de, de, de homem mesmo, tá ligado? Tô ligado. O que você tá falando? Tipo assim, eu tenho o maior, maior medo, tipo assim, ah, nós vai no shopping. Porque nem eu fui fazer a matéria pro Fantástico. Foda. Fiz essa semana, vai passar domingo. Eu fui, fui. eu vim, fiquei uma feliz. Hoje estava tá o domingo <laughs> espetacular aqui com nós, mano. Você é louco. Mano. Domingo é nós, caralho. Cada cê domingo é, é um em cada TV. Não, U loucura para nós. O velho. Nosso vai ser domingo Fantástico. de Natal. Domingo de Natal a gente vai estar tá na record. Fantástico, domingo espetacular, mano. Aí, pá, não foi na quebrada. Nós já sabe que. Deixa eu... eu queria é, ver é você. Tava eu Não nós? queria não, ver. Não coloca, é... coloca, velho. Oxe, não tem, o, não tenho... Não. Eu sei. Não que tem bagunça bagulho, não, não. Mano. Aí nós vamos na, na quebrada. Nós já hum. sabemos que, sabe que, tipo assim, o assédio da galera em shopping, local público, é, na quebrada a galera vai vir. Se na eu planagem, lançar um desse aqui, irmão, é um cartel? Não, cara assim, o cartel. Os caras vão falar isso, menina menino é do cartel. Pesado, viado? Né? Pesadíssimo, irmão. Confortável pra fazer um show? Não, é que já tô só sentindo peso, deixa no mítico agora. Não, confortável pra fazer um show, você é doido. Isso aqui você dá uma cambalhota se você moscar. Ah, fala aí, fala aí. Põe, põe. Aí, pô. aí eu só tô dando um exemplo por que o bagulho do segurança. Pá. Hum. E a gente sabe que vai ter um assédio, tá ligado? Quando vai no shopping, quando vai na quebrada, e tipo assim, pô, vai gravar bagulho pro Fantástico? A mulher vai fazer a matéria, a pergunta. Não tem como chegar um montão de fã, um montão de criança, e tipo assim, ó, tira a foto no meio do bagulho. Porque a galera realmente não entende, tá tem ligado? Que gravar, e, tipo, assim, a gente faz, tem que ir andando, gravando, contando a história e depois tirar a foto. Mas exemplo. Eu não quero nunca, eu, eu sou um cara que eu vim do gueto, pai, periferia. Eu não quero nunca que a quebrada pense que eu tô metendo mal na quebrada, tá ligado? Então tipo assim, vai, eu tô com tô com 10, foi 10 segurança lá. A rapaziada tá chegando para tirar uma foto? Pum, daí tipo tal, tá os cinco atrás, tá ligado? Pum, e é foda até porque tipo assim, ó, tem que dar um papo nos caras, sem que as pessoas interpretem que você tá dando um papo de trampo nos mano e dar um papo nos mano para os mano respeitar as crianças e bagulho. Os então outros. porque assim, você tá tirando foto aqui? Aí eu olho para trás, tá os caras tudo, tá ligado na moto, mó... tipo como se eu se eu tivesse me desfazendo das pessoas, então você já tem que dar um papo aqui, parceiro. Não fica assim cachorro, Não que parece ninguém, que parece como não se não tivesse ninguém, se nojo das pessoas não, não tivesse vindo do lugar onde nós está se desfazendo, não faz assim pai. Ninguém vai vai dar tiro facada aqui, só quer tocar, quer conversar, não fica em cinco atrás cachorro. Hora, é isso. Entendeu viado? Pai os mano tá no trampo, os mano entende só que se alguém grava já é tipo o melhor segurança, tá ligado? Então eu sou o cara assim, porque eu tô falando isso por causa do bagulho do Souza, sim, sim. tá ligado? Então eu não sou esse mano de pique, ninguém rela, ninguém não sei o quê. Então ele esperou o mano vir, o mano veio, fez o que fez, tá ligado? Imagina se eu dou um murro na cara do mano, se eu piso na cabeça do cara, viado. você é louco, hein? Já não. era, desequilibrado, contrato caso as marcas aí, já era. Imagina o tanto de criança que ia ver não, a mas parada Isso aí é uma que... parada que, tipo assim, eu me o Mítico passou recentemente, assim, a gente tava no carnaval e, mano, carnaval do Salvador, aquele lance, que aquele modelo, e aí, o segurança já tipo assim: oh, ó, mano, o bagulho é rápido. E aí, eu já vendo que os, que os caras tava com o taser, tava com tudo. Aí o Mítico já deu um papo nos caras. Falou, mano, aconteça o que acontecer. Vocês não empurram ninguém. Vocês não põem a mão em ninguém, mano. Não, mas é que você não sabe como é que é aqui. falou, mano, mas não faz isso, mano. Não, não vai passar, na moral, vai demorar um pouquinho mais. Isso, só dá uma apertadinha ali. Isso. Vai demorar um pouquinho mais, mas Safadinho. tipo. Ele é, ele falou que ganhar de você no Ping Pong. Nem né? que ele fica até um 11 horas de amanhã. Peça. Era isso. Tá aí, ó, gordinho é bom. E aí a gente o, e o mítico deu para mano. Aconteça o que aconteça, mano. Você não empurra ninguém, você não põe a mão em ninguém, mano. E é um bagulho que nós temos que tomar um cuidado muito sinistro, cuzão, porque tipo assim, realmente vai ter um assédio. A gente sabe disso. Só que a gente tem que tomar um cuidado para as pessoas não interpretar que a é. gente não quer que elas toquem na gente ou que não aconteça algum bagulho. Você fica numa sinuca muito louca. Sim. Tá ligado? Não, a, na a recente agora na Comic Con a gente ia em cheiro de segurança assim, a gente, a gente falou, eu falei, mano, Bota metade de segurança, que eu acho que não assim, vai precisar. Não porque as pessoas vão olhar a gente com 15 segurança e falar, Oxe, que isso? É um isso. evento de anime, um bagulho mó... Parece que nós tá metendo mala. É, eu falei. Tipo assim, eu quero 10 seguranças para meter mala. Não, não, cachorro. Me dá metade não de não é segurança, isso, o segurança vai rindo e tá tudo bem. Por favor, mano. Porque a coisa mais triste é você ver um influencer, alguém famoso passando. Metendo a mala cheia de segurança, uma coisa desnecessária. Então, porra, a gente que trabalha nisso há muito tempo, a gente tem essa preocupação também. Tipo, mano, quem vai vir não vai para pra encher o salário vai vir pra tirar foto, pô, vai pedir um carinho, vai pedir uma coisa. Aí vai empurrar a pessoa, vai brigar com a pessoa, nada a ver. Isso é um bagulho que é difícil de lidar, mano. Tá ligado? Porque quando nós vê, aí tá um segurança com nós, ele vai lá e faz a parada. Isso é muito complicado, porque, tipo assim, a equipe, quem tá com nós, responde por nós, mano. Tá diversas vezes aí postas, tipo assim caras. é aí beleza aí o segurança vai lá o produtor ou alguém pega e é grosso com alguém para pessoa parece que nós é deu a ordem já. é você é tipo assim nós deu a ordem de fazer o bagulho daí quando chega para nós já tem que clicar o mano para mano entender que ele não responde por ele que ele pai não é isso que eu prego o cachorro pô eu já tive que de... já tive que demitir pô eu demiti Umas 18 pessoas, né? Eu vi que cê, foi essa que você falou que trocou toda a sua. É, mas, tipo assim, de, as graças, pessoas sim. não entenderam o contexto. Não emitir 18 pessoas de uma vez, porque sumiu coisa. Sim. Vai entrando e saindo pessoa, mano. Pá, um, um motorista vai e rouba um dinheiro, um dinheiro lá que tava na minha bolsa. Pá, valeu, parceirão. O Tem condição. condição. Meu Deus, milhares. Tem moleque que da minha quebrada que eu coloquei de produtor meu, roubou 7 mil reais meu. Caraca, tá que é isso, mano. Aí, tipo, vai indo trocando até que o bagulho fique. Encaixa. Tipo assim, daquele modelão, tipo assim, mano, o segurança tá muito bem instruído, o produtor tá muito bem instruído, o videomaker, o cara da van. E demora mesmo, Tem que ficar cara. na van e demora pra você poder alinhar isso. Pô, teve segurança que eu coloquei que o cara, tipo, assediava a mina, pai. Tá ligado? E aí as minas vinham e falava, pai, aí já... Tá ligado. Já é bagulho de surtar, cachorro. Você que pegar o mano, tem ir na van... Nas, nas ideias. Tá ligado. Mano, já. Qual, qual que é a fita, mano? 35, tá ligado? Já fica é, muito doido. Teve segurança. Mano, teve segurança mil, ah, -se. vou falar, foda-se. Não, vou que várias vezes. Não precisa falar o que ele fazia. Só fala o que. Não, sua mas eu tô na manhã, não tô, tô na manhã. Tá na manhã. Não fala, não fala a profissão que era, só fala que era da equipe, entendeu? Não dá, no, não, dá no, não dá não, nova, não dá, né? não, não dá não, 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 mas é por quê? Porque as pessoas têm que saber o que nós passa também desse lado. Tipo assim, se eu. Quando eu não era famoso, eu queria que os caras contassem um os bagulho do bastidor bolado pra saber como é que é. Mas agora você tá aí. É, mas agora eu tô aqui, então, tipo assim, <laughs> eu quero eu quero <laughs> falar cuidado, com uma pessoa cuidado. que, tipo, como eu queria escutar. Não, o lance, eu entendi isso aqui, tá? você tá passando tinha tipo assim, Tinha cara da minha equipe, que às vezes eu tava na van antes de subir pro palco, que eu não achava humano mano. Cadê o mano? Tá, não sei o que, pá. Depois eu descobri que o cara tinha ido no banheiro e tava colocando uma mina pra. Ah, entendi. Tava pegando uma mina. Entendi. Mas aqui. Tá trabalhando Porra, na hora de trabalhar, Porra, então. Pô, fazer o show, Você já... é doidinho pra passar de balme? Não, vou fazer o show, mano, tá tá ligado? E aí em cima disso vai várias cobranças. Cara que é oportunista, cola do lado, você vê que só quer uma fama, tá metendo louco, tá mentindo pros outros. Então, tipo assim, envolve muita coisa, mano. Tá ligado? Pra nós, envolve coisa demais, cachorro. Pensa tanto de pessoa que não quer se aproveitar. Você é louco. Quantas vezes já se decepcionou? Várias. Mano, várias vezes. Mano, eu, só que eu ainda tenho, eu sou um. Eu, é foda isso, mano. Que eu ainda tenho uma visão que eu fico, tipo, não. Não, fulano não vai me roubar. Só que eu vou ouvindo de um, de outro, de um, de outro. Eu fico assim, mano, você é louco, esse bagulho acontece mesmo, mano. Você é louco, outro dia veio o parceiro aí. Contou o Iof pra nós que, mesmo a fita assim, tipo, que uns parceiros que ele tava colocando para trampar, pra, tipo assim, chegar no. Impulsionar o humano mesmo, os caras tava rateando ele e bagulho besta, tá ligado? Tipo, um carregador. Roubando coisas que a pessoa fala assim, ele não vai sentir falta. Mas é mó tiração, viado. Lógico que é tiração. E, tipo viado. assim, nós. É tão, nós, não tão inocente, mas nós é inocente, viado. Então, tipo assim, nós não espera que a pessoa vá fazer isso. E a pessoa faz. E aí, quando faz, causa mais chateação em nós ainda. Porque, tipo assim. Nós não tem a briga de tipo. Hoje, hoje. Com a mente que eu tenho hoje. É vai, é, vai tomar um cacete, vou matar, não sei o que. pá. chateação mesmo. Tipo assim. Pra quê? Caralho, viado. Você perdeu uma oportunidade de da hora. Mano, como você é burro, mano. Como é que você fez isso, mano? Você é burro demais, pai. Todo respeito, cachorro. Mete marcha, viado. Não, mas. Pai, só mete marcha, mano. Valeu, obrigadão, mano, tá ligado? Então até que a gente consiga Pra vocês, pra vocês, tá onde tá... Esse bagulho, tipo assim, águia andar com águia, o bagulho, as pessoas que te rodeia vai te levar. Isso, isso aí é 100% realidade. Parece papo de coach, né? É, mas. é mil por cento, irmão. Real, mano. É mil por cento, irmão. Minha mãe falava pra mim, quem anda com porco, os come. Óbvio, óbvio, pai. Até que você, para vocês hoje, é nítido a equipe que vocês têm. Viado, se você se rodear. E muitas das vezes você quer dar, às vezes, oportunidade pros caras que é da quebrada, mas os caras não tem mente de vencedor, viado. Não tem mente de campeão, mano. Você dá uma oportunidade pros manos, exemplo. Tem cara que entra na equipe, o cara ganha igual um médico, pai. Ganha igual um advogado, irmão. Ganha bem, pai. Ganha 5, assim. ganha 7, ganha 7, ganha 15 mil reais. Só que que acontece? O cara chega atrasado. Aí ah, tem que estar tá no pode passar 7 horas. Porra, mas o cara é. chegou em casa às 6h50. Foda. E é o cara que cuida da joia. É o cara que vê o bagulho do celular e pá, tá ligado? Ah, mas aí, tipo, vai. que Você coloca o mano. Aí, tipo, você pega e fala assim: é, vai. Você vai dar um, uma entrevista, algum bagulho assim e o mano tá mulando alguém. No meio da entrevista. Pá, você dá entrevista você vai trocar uma ideia com o truta, exemplo. E aí, parceiro, você não viu que eu tava que eu, que eu tava... Na situação ali, T você é o patrão, pai, tá ligado? Então o mano tem que te respeitar, pai. Cachorro, você não viu que eu tava dando entrevista, que o bagulho faz parte do trampo, nós tá sendo pago pra vir aqui, mano. Você tava rindo? Ah, mas não sei o que, na onde que. Cachorro. confunde as coisas vou falar só uma vez mano pra você entendeu o bagulho da hora mano aqui não é brother viado tá ligado aqui é o trampo mano isso aqui é o sustento da minha família sustento dos cara tudo tá ligado um monte de é pai de família e porque você não tá pegando a visão do bagulho tá ligado aí você fala uma duas três quatro tá ligado aí pô a gente tem que tirar um aí depois aí aí entra outro tá outro aí pô você começa a cobrar uns bagulho Pô, viado mas o uniforme de todo mundo não é preto? O tem que ser bonitinho, cachorro. Pra não né? chegar na da hora, nos eventos pico, com a equipe dos mano pica. Tem que estar tá da hora. você veio de short, viado? Short da e cachorro? <laughs> tá todo mundo de preto, viado. Ô, mano, não sei o que, pá. Foda. Pai, você não tá entendendo o que eu tô querendo dizer, irmão. Tá toda a equipe de preto, viado. Mas tá sendo pago pra fazer o trampo. Não é pra você estar tá de short, mano. Pá, aí você briga com o mano. O mano faz o quê? E vai falar mal de você pra sua própria equipe. Tá aí mais ah, ainda. mas não sei o que, tipo assim, o cara além de estar tá errado, ele ainda tem a capacidade de falar mal de você. Mas eu acho que isso é um pouco de das pessoas achar que é fácil, mano, Esses trampo tipo, por exemplo, um funk, internet. Muita viado. A galera acha que é tipo assim é fácil, tipo tem, mano, tenho total certeza que a galera olha eu, Mitt, e fala assim, ah, esses moleque aí senta ali, fala duas horas de groselha, depois não faz mais nada. Tipo assim, porque às vezes até a nossa família, por não entender o trampo, por ser algo novo, às vezes você vê que fala de um jeito tipo, ah, mas é isso de é boa, fácil, mas é suave. Às não, vezes não. até quem trabalha com nós acha isso, porra, de nós. Não é verdade? Vai tipo, é suar, você vai subir pra lá e vai tá aí, aí, tipo assim, caralho, antes eu, antes eu não... Eu sempre fui mano que, tipo assim, quando eu tô triste, eu posso que eu tô triste. Tipo assim, os moleques me gravam o dia inteiro, 24 horas. Porque eu, oh, tenho, eu... eu vejo, os caras ficam na câmera aqui em você o dia eu, inteiro. Eu tenho, eu, tenho, eu tenho a brisa de guardar tudo, tá ligado? Fazer um documentário muito louco. E eu sei que daqui uns anos não vai dar muita risada isso desses é bagulhos. Isso tá? Faz isso mesmo, mano. Pô, Exemplo, nós se trombando, se trombando ali, se abraçando pra caralho, um elogiando o outro, tá ligado? Imagina, daqui sim. três anos. Tá, sim. Verdade, olha, lembra. Isso é verdade. Fala, mano, mano, olha esse dia aqui, viado. Você lembra? não vamos falar, mano, que nem nós se trombamos nos Estados Unidos. Mano, que doidinha. Tipo, não, mano, você sabia que trombou. a gente tava lá? Não, não sabia. A gente sabia que era o show do Daniel. Mano, a gente meio que sabia, a gente foi sabendo, mas tipo, ficamos muito felizes, mas não sabia que ele ia ver nós. Não, mas realmente, você falou e me despertou uma parada, porque. Aquele dia foi muito especial, do, tipo assim, a gente tá nos Estados Unidos, tá no coração. numa balada nos Estados Unidos, num camarote. E era show seu. Um, muito foda o camarote tipo, e o Daniel cantando. Tá ligado? Então eu olhei coxas. pro Igor e falei, mano, tá rolando funk aqui na gringa e nós. Não. Aí na hora que você olhou, nós, assim ah, vai se fuder. Não, já saí do palco, já fui bolado, as pessoas... <risos> <risos> Ficou mano, em que do camarote, emoção, Thiago. na hora que você foi no, no camarote com nós, é tipo, mano... Três filhos da puta aqui na não, gringa, três mano. Três duro, louco, feio. Uhum. Ah, Puta, eu ia, eu ia, fa eu ia falar do, do Glow Up, mano. Agora, ah. vamos lá. Porque <laughs> eu lembrei do que você falou agora. Três filhos da puta no. Não, você é não. faz o mesmo da hora, cuzão. Hã? Também não. Não, filho o filho da puta, da puta, não. puta foi mais de. Na que eu dei ênfase, tá ligado? Três filhos da... da puta. Aí não, pô. É. Três caras abençoados, tá ligado? Dona, dona Ai, Marta, Dona, dona Patrícia. Rochelle, brincadeira, Daniela. Mano, ah, daí Daí, o que acontece? Esse bagulho. Ah, voltou pro Globo? Não, tô falando porque a gente tava lá, ah, tá ligado? Esse bagulho, gente, tipo assim: Você não é filho, você só não tem dinheiro. É real. Você acha? Tenho certeza. Eu acho. Eu <laughs> acho. Se eu não tivesse dinheiro, eu ia estar tá feaco. Igual eu... eu era. Caralho, Eu mano, acho, eu acho. Parecia um Smigolvidar. Caralho, eu era. Mas o tipo, que você assim, hoje... fez com o dinheiro? Vai. Ah, Comprou uns kits. Ah, papo reto? A roupa já melhora muito. Não. A roupa já melhora. Ácido Lônico. O aroma. Pô, outra coisa que a gente colabora, muito irmão. Perfume, entendeu? perfume, verdade. Colabora. Tá fazendo academia cuidando pa, da saúde? Faz uma academia? Já dá uma mudada. Que nem, pô, eu não posso mais chamar o Igon de Motomoto. Não. Não pode. Não posso. Tá parecendo Motomoto? Não tem como. <laughs> não, não tá mais. lembrando. <laughs> Tá ligado? É, ah. então... ai, caralho, me chama de bíceps, porra. <laughs> Eu chamava e ele de gordinho, e aí, não cabelo. chamo mais, acabou essa minha piada com ele. Então, aí, pá. Aí, pum. <laughs> A pele que quer, que joga um creme, vida, um bagulho, um bagulho refogado. Tá Esse ligado? é o segredo, eu falo pra galera, os homens, mano, cuidar da pele do rosto. Porque o seu e rosto não é a primeira é feio. coisa que você vê, mano. Não, se um cara entrar nessa brisa de tipo, ah, eu vou cuidar do meu rosto, porque eu não sei o que, tá bom, fica feião então, doido. Vai é? feião, vai ficar feião. As meninas vão falar, cara, olha lá, os caras lá tá pesado, o rostinho maneiro. As meninas já vai olhar e pensar o quê? A outro mano, com o quê? Se pousar uma mosca no rosto é dele, tá Você é louco, o trombose. Eu, e hoje tá na fácil cara. de comprar os produtos e cuidar, mano. Pô, tem como, irmão. Cortar a unha, pá. Pô, tá com dinheiro? Tirar encravado encravada, vida. Tem necessidade. Sobrancelha. Pô, vai fazer... Vai, vai, vai Desamarela o dente. Vai fazer, vai fazer aquela troca com o pé na mina. Pô, ah. vai passar o dedo com a unha encravada na mina? Dá. Aquele pé maneiro pintado de branco? Nossa, francesinha, francesinha. Tá tirando o pé da mina que tá com você, que esse pé não merece isso. Não merece. Não merece. Esse casco. Não, merece. não merece casco. Esse pé lindo. Olha essa cutinha. Pintado de dela, branco. Você tá passando a unha encravada na mina. A bebê toda cheirosinha e você não. Você tá faltando com respeito sinistro. Sinistra. Sinistro. Sinistro. Também então, fica assim, o bagulho do dinheiro, lógico que ajuda, pai. Você é louco? Eu, de, eu desci o bagulho. Que que você fez na sua cara de modificações? Ah, eu falo mesmo, tô nem aí, tá ligado? Tem gente, é, é... Tá solto. <laughs> Fala. Mano, eu desci o bagulho da gengiva, que antes era era bem, era bem pá, né? Desci o bagulho da gengiva, hum. diminui Diminuí minhas lentes. Comecei a fazer academia e fiz a harmonização. Chave. Tá ligado? E oh, só ficou bonita, tá? E... É, mano, a harmonização começou a ficar boa, né? Porque então, antes parecia um é negócio É que tem umas só... pessoas que tipo, dá não minha... dá para eu fazer, viada, minha cara não, já é agradada. Eu? Eu você tenho não é um tem? cara de balão. Não. O cara é maneira. É? Sua cara é maneira. Você é louco, de... ó, você para qual você é quer desenhar de Mas jeito. o que acontece? O meu rosto era assim. <laughs> ah, a gente tem que recorrer, irmão. Você tem que fazer o quê? Você entra num, você entra num senso com você mesmo, olha no espelho e fala eu sou muito feio. <laughs> eu fiz isso, mano. Eu tenho que aceitar. Primeira, <laughs> primeira coisa, você aceita. Você fala, <laughs> eu sou. Esse eu é o começo não... da tá mudança. Tá tudo bem, tá, tá tudo tu... bem. Tá tudo bem, eu aceito isso. Eu sou. Eu vou procurar meio pra poder mudar isso. <laughs> tá Agora que eu tenho recursos. Não, que nem eu. Pô, eu era, eu era, eu era pô, ma ma magrão. Magrote. <risos> <risos> o osso já vinha aqui. Já vi o osso chupado. Você tinha a carinha murcha, né? Murcha. Calma aí. Triste, triste, ó. Não, tá suave. Vai, vai dando asa. Ó, ó. A cara murcha, o rosto oval. Você já tem que entender, mano. na bichinha. Esse rosto as pessoas já, já, já julgam o quê? Chapado, drogado. Nossa. E nem é. Você só não comia muito. Só tava tá prejudicado. E não dormia. Só tava tá prejudicado. prejudicado. Então você dá uma. Uma enchida, uma colaborada. Entendeu? E aí vai mudando, vai se cuidando. Cuida do cabelo, que nem eu falei pra vocês que eu tinha usado um Zé bolado. <laughs> e era a chave. Como é que tá o cabelo? Era a chave. Agora? Não, agora tá maneiro. Oh, oh, oh. Tá tranquilo. Você é louco. É que galera. não tá arrumado, mas. Pum, não, mas tá bonito. Bom, você tá bonito, viado. De de degradezinho, tá ligado? Pum. Não, vai se cuidando, viado. Que aí a pessoa vai mudando. Mas pode não tá lindo. Não, lindo também. É, é uma palavra forte. Ajeitar. Tipo... Atraente. Tá lindo. Atraente. Tá bonito, cara. Tem um coração legal. Tem um aroma. Mano, você quer... Sabe, não. sabe o que é a desgraça quando eu leio? É tipo assim, caralho, não sei por quê, mas tô sentindo a atração no Mítico. Tipo assim, não Nossa. sei se eu fico feliz ou... Sim. Em que momento... elogio é Em, em que, que momento... Me... É. Em que momento o Daniel ficou atraente? É. Onde foi Pô, que eu, eu perdi Se te contar... Isso? <laughs> se eu te contar, você não acredita. Rola muito esses comentários, rola, né? Rola, rola. Mas é bom. É bom. Mostra... Eu prefiro ler isso do que não ler. Prefiro ler alguém falando, caralho... Tá ficando legal os meninos lá do pó de pá. Pô, você passou você um diz. creminho. Caralho, eu vi, mano, pô, eu jogava bola, aí tinha uns caras que já tinham mais uma condição, pô, quando os caras passavam um creme Angel. Irmão. O roxinho. A pele, a tatuagem brilhava, né? Não, e o aroma, né? E o cheiro? E pá, e eu, eu... Um com o cheirão, como? Tabuão na tora, né, vida? Aquele, né? Aquele cheiro de. É, o cheiro de creme E eu diferente. e eu? Não, e a época que eu trabalhava no Outback, eu tinha cheiro de churume. Porque do do churume é o resto do lixo. Porque ele ficava limpando né? As porque paradas. é, porque eu tinha que o, o tipo assim, de de sexta e sábado é mais corrido que é fim de semana, que é de noite. Então, o churume é o resto do lixo, tá ligado? Uhum. Então, se você joga muito lixo no saco, acontece o quê? A costela, o osso, ele rasga o saco. E aí cai só o tá líquido. Ligado? E aí ele cai, tipo assim, como o lixo é pesado ou você segura ele assim ou assim. Assim, ele vai descer aqui. Nossa. E assim ele vai descer aqui. Tá ligado? Então você fica com cheirinho de churume. Você já fica na brisa. Pô, mano. <laughs> Vomitou? Nossa, ah. <laughs> aí você já fica na vida Caralho, Já mano. lavou as caixas de gordura, irmão? Você é louco. Então, vida. Já ah, trabalhando no Mac. Você tá ligado, irmão? Me chama de dish, vida. De. Oh, não. Os fregão. Não, o bagulho machuca. Então, pô, você vai passar um creminho. Caralho, pai. pô um creminho, um perfuminho da hora. Eu acho que tem muito homem que só é feio porque não se cuida, mano. É, mas é, pai. Mas é, não é ah, só pá. dinheiro, é não se cuidar não mesmo, tinha galera. Barba. Não se cuida, mano. Ah, nós assumimos os bagulho, tá ligado, vida? Bom, joguei um Minoxidil. É, eu tô passando Minoxidil, pai. Tranquilo. Eu não tinha eu nada, o sonho de ter, de ter um bigode maneiro, pá. Tá, um tá. Babinha, pá. Tá legal. Joguei um, joguei um, um Minox. Pá, você vai mudando, entendeu, vida? Você <laughs> toma vitamina, eu tomo vitamina. O quê, irmão? Tô tomando várias paradas aze... Ah, você tá deve tá, você tá tomando outras Não, coisas, não, irmão. bomba não. Bomba não, vai tá ligado? Aí esse vai ser assunto. Ah? brincando. Brincadeira. Deixa eu falar. E a sua eu só falar do Cariane, não. não, que... não <laughs> acho que não, mano. Cariano é mão da hora, viado. Pior eu... que sei lá agora, aí é foda, porque aí acontece algum bagulho no mundo. Não, deixa pra lá. <laughs> conta assim. da sua mãe. Como é que ela tá? <laughs> Minha mãe? Eu amo ver sua. <laughs> ah, Mas eu tô, tô rindo à toa. O meu filho Aí. ganhou na mega, mega cena. cena. E eu só meu... tenho que comemorar. E quando nasce, parece que o Daniel voa. É, isso, isso. Não, a mãe tá roncando, né, vida? Sai Sério? Loco. Tá enjoada? enjoada? Tá roncando, tá enjoada. Ela tá, tá enjoada? Tá. Ela tá, não quer voltar. Que que tá o que, que, que ela tá de enjoada? O que, que, que ela tá não fazendo? Não quer voltar da aula. Faz tá vivendo aqui, igual né? a dandoca? Tá. Sério? Tá. Que é que, que ela hora. tá fazendo de Dondoca? que você, dá, você olha e fala, meu Deus, que coisa boa? Ah, ela faz, faz uns bagulho na pele, né, vida? Uns bagulho, né? Sss, tá ligado? Tá cuidando uma do cabelinho? cuidando do cabelinho, tem uma maquiagem. deu dei uma joia pra ela ontem. Ah, é? Da ah, Toma. Eu acho, ô, até, até que nível o bagulho da que é tipo assim? O rico que finge que é rico ou o que acha que é rico ou nada? Como Não assim? Sei. Não, porque diversas vezes, às vezes eu fico feliz de uns bagulho e as pessoas falam: "Nossa, tá pensando que isso é de rico, mas não é de rico, mas para nós é de rico". Oxi. Acho que esse quer é um presente do nível A. É, mas tipo assim, uma joia Tiffany, ah, se você procurar sempre tem o um mais mas, caro. não, isso sim, mas tipo assim, ah. Quer saber olha de nome a... de <laughs> e a corneta, a joia. Ah, my God, tamo junto, beijo, tá bom? Eu vendo tá bom para vencer, me chama de Silvio Santos. <laughs> Então, não, eu falar falar da Svarovski, entendeu? Ah. Deu uma joia pra ela, ela tá maneira, tá ligado? E é isso aí, mano. tamo aí. Ó, <laughs> oh, agora uma parada que eu quero falar. Uma parada que eu quero falar. Foi muito da hora ontem você chegando. Foi ontem que você chegou no. pra ver o, a filhinha do, do foi. Rian, cheio de brinquedo, parceiro. Foi. Que, que ah. palhaçada foi essa? Você foi, você comprou tudo? Foi, que, que brisa foi essa? que que acontece? Pá, meu maior sonho da minha vida, ter filho. Sério, mano? É, meu sonho da minha vida. Desde quando. Não tinha dinheiro pro cotonete. <laughs> cotonete é foda, né? Pá. Aí sabe o que você faz? <laughs> Nossa, vou contar essa. Essa aqui é. Tampa de caneta é, é, e pra algodão? Po, é, é pra provar a pobreza. Você não tem o dinheiro pra comprar o cotonete, você faz o quê? Pega o papel normal. Tá ligado, né? De, de, fóssil, de limpar. Né? Dobra ele na ponta. Dobra ele na ponta, enrola, dobra a ponta dele e limpa o ouvido. Já fiz, já fiz, já fiz. Já fez? Cadê? Algodão, me dá um papel aí. O algodão no. Algodão no palito de dente, numa parada bem de leve. É, eu já, já, já coloquei é. algodão no palito de fósforo também. Isso, no é. de fósforo é melhor que no de dente. É isso mesmo. Olha lá, igual lá a boboneira, hein. Pá, você joga aqui, ó. Tá sem o dinheiro do cotonete? Ah, Daniel, Qual você era? muito tutorial da pobreza, ele sabe de muita oh. coisa, mano. Mano, eu fico puto quando as pessoas acham que, tipo, que eu nasci com dinheiro. É que a cara tá A cara tá de, tá de. Você rica, é louco? Minha, minha mãe vida. fazia eu comprar o um requeijão olhando se o copo era bonito ou não. Porque <laughs> o copo ia ficar aproveitando. Lógico. É copo, oh, vida. Você não, tomando óleo, vida. Eu aí, levava mano. os Bob Esponja. Ia Aqui, ó. Você joga aqui até o final. Ah, as pessoas já vão interpretar como outra coisa isso aqui. Não, não, Gente, não. Jamais. Pro Erd. Pá. Você joga aqui, vida. aperta aqui, aperta aqui. Pá. Aqui tá sem o dinheiro do Cotonete. Aqui você só roda, irmão. Pá. Entendeu? Pum, pum. E dá aquela coçadinha maneira também, né? Tranquilo, tranquilo. Vai limpar tudo, vida. Entendeu? de uma olhada, pô. do pé limpa, né? Hoje nós tem cotonete. Mas boa sou... tática. Boa tarde. Tática. Fiz, tática, fiz tática, já fizesse, já do já do, do cotonete. Já fiz até com jornal, eu acho. <laughs> Notícia do dia. De Cera de ouvido. Você era doido pra ser papai. Cera doido pra ser papai. Aí é, por isso. Desde, desde quando era foto. Aí, o que acontecia? Tem uns bagulho que a pessoas não entende, que nem eu vi as pessoas me criticando. Ah, mas comprou um monte de presente. Mano. Eu nunca tive condição de, de, de ter o carro. Ah, os criticaram bagulho. por causa disso? O quê? Pra caralho? Moleque, mano. Eu nunca tive condição de ter as paradas, irmão. Tipo assim, mano eu, mano, eu queria muito. Tipo assim, às vezes rolava. Ó, vocês vão entender. Deixa eu ver uma maneira. Você aqui. viu o que tem ali agora depois que você veio, né? Vivi, Vivi, imitou. Vi, Mas, tipo assim, Naruto. Esse é Naruteira. Sete Aí, caldas. Tem, tem que ter um mano, né? Quem tem a brisa de, de, de criança, tá ligado? Ele tem que lutar com o mano na altura dele. Homem-Aranha. Né? Ah, Homem-Aranha né? dá um cacete, né? Gabigol no ali, ó. Gabigol, Gabigol. Gabigol aqui, ó, depois ali, ó. do bate. Ali, ali, ali embaixo. Esquerda aqui, ó. ali, ó. Gabigol e ali embaixo, Naruto. Ali, ó. Isso. Aí... Né? Não, não, o Gabigol não aguenta o que ele, não, pô. O que? O, o Naruto que não aguenta o Gabigol, filho. Duas vezes. Aí tem a raposa de nove caldas, vida. Isso é verdade, mas o Gabigol tá ali, acabou de fazer um gol. Raposo de nove calda. Eu era o Naruto, irmão. Não tem como. É? é mas você é, acha obrigado. que não vai dar uma briga boa? Não. Tá vai... até lá! Calma. Não vai dar uns quatro minutos? É. Não aguenta também, não. Udi não aguenta? Não, muito pouco. O Renaldinho! Ele tá levando muito a sério essa, essa disputa. Olha, Vedita, Vedita. Vegeta. Vegeta é um cacete, aí. Aí O Vegeta ia matar o Naruto. Cê... Que ah, isso, isso é uma briga. Isso é uma briga. Isso é eu uma não briga. Não vou, eu não vou aceitar vocês fazerem isso porque eu era o Naruto. Quem ia mano. ganhar aí? É, Vegeta ou Naruto? Eu sou da tribo da Folha. Eu Vegeta. Eu sou Naruto, viado. Você é louco? O Vegeta ia falar. A parteia, do ia falar. Slay ia cortar o Naruto ah. também, <laughs> né? ah. Mas o Naruto é bonzinho. O Vedita ele tem um ódio nele. Não, não. Cê, é quê? sério que você tá querendo comparar Naruto e Vedita, irmão? Irmão, o Vedita é sem caráter. Calma. Então, depois que, pai, de, vai, depois que ele virou não, o pai. não vai Não, não vai mais. Então, na covardia, na briga, é o que vale também. Não, mas tem que ter um final feliz. Tem que ensinar pra criançada que o cara do bem que vence. Senão ele ganhava, ele seria o, o pá. Dá pra ver na cara dele, ele é mau caráter. <laughs> mas ele é um mau caráter da hora, mano. Não é nada, viado. Que? Não, depois que ele virar pai pela segunda vez. Deve ele... deve, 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 deve odiar a <laughs> Esse, o dia pobre. Isso, o Vegeta tem cara disso deve mesmo. deve, é... Co cobrar, cobrar dinheiro do gás, da galera. Aí dá, não tenho como fazer, é. pá, morro na cara. Porque eu sou Vegeta. Tá bom, o Vegeta tem essa base. Ele não, ele já divide. Então a gente tem que apoiar ele. Mas né? na briga franca, o Naruto ser bonzinho não vai dar certo. É. Mas no final do episódio, ele, ele vai se sobressair, vida. Sim. Entendeu? Porque tem que ter a segunda parte. Entendeu? Não pode acabar o desenho pra o sempre. O bem sempre tem que Isso, aí o próximo vai, vai ser o quê? O dia que Vegeta chutou um Jabuti. Não vai ficar legal. Tem que ser o dia que Naruto salvou a tribo da Folha. <laughs> ligado? Então, para quem não entende. Pra quem era criança, pra quem tem, sempre teve brinquedo, beleza. Pra quem não entende, quem nunca teve brinquedo, o flow, irmão. O flow é esse aqui, irmão. <laughs> Sei. Nah. Hum. E eu gosto quando é tipo mundos que não conversam. Tipo, do nada não conversam. James. Calma, o Robocop. Isso o... aqui eu Isso aqui eu vou utilizar depois, é, em outro isso momento. É isso, isso porque aí... a luta tem uns 30 minutos, tá ligado? <laughs> tem uns 30 minutos. Daqui Sim. eu já ataco ele melhor, tá ligado? Então eu ataco ele melhor. Mas aí você é, não fazia uma parada, tipo assim, eu sei que o Vegeta tem que perder, mas aí eu faço o Vegeta ganhar até os últimos minutos. Com certeza. Tá certeza. Fazer isso aí. E aí você vai montando várias coisas. Eu tinha tá uns ligado, brinquedos irmão? nada a ver com nada. Você vai montando várias coisas, irmão. Aqui pode ser algo rasgável, tá ligado? Sim. Sim. Tá ligado, irmão? Mano, eu fazia muito isso mesmo, de verdade. É vida. Ah, não, não você é doidinho, né? mas você é realidade, irmão. Não, não tem como eu inventar isso agora, vida. Você é louco? Aqui pode ser. Pode ser uma camada de proteção que só o Naruto tem, porque eu acabei de inventar porque eu quero que o Naruto ganhe. Sim. Simples, beleza. Pá. Hum. Um, entendeu? Pá. Tô daqui. Não, ele tá daqui. Pá! Pá! O Naruto vai atravessar o. Lógico, irmão, porque ele é o Naruto, tá ligado? Pá, hum. segura essa. Pá. Oh, você não vai me vencer, pá. Nossa! Pá. Derrubou duas paredes e matou. Porque eu sou poderoso, irmão. Porque eu sou o Naruto. E, e por que, que nós tá falando disso? Porque é dos brinquedos. Brinquedo, irmão! Por quê? Tudo tem um motivo. Caralho, tipo, eu, sempre, eu sempre quis fazer isso. Só que tipo assim, eu tinha um Homem-Aranha e um super-homem de 10 reais. E meu pai me comprava aqueles brinquedos que eram. O Shrek, o Hulk, o Iron Man, tudo junto. Eu não tenho, falava, chega... vingadores. Eu falei, chegava um que... momento que o Naruto tava, tava <laughs> com a mesma. Você <laughs> <Se risos> apertava <risos> o boneco, ele murchava de Não, e chegava um momento mole. que o Naruto tava com a mesma aparência que eu vim aqui ano passado. Veio Entendi. da sé. E já fica chateado. fala, poxa. O Naruto já não é mais o Naruto. Entendeu? Ele já perdeu o dente, ele não tá da hora. Então eu ia na, eu ia na, na PB Kids com meu pai. Quando nós é pobre, tá ligado, viado. Você fica com vergonha de pedir. Você é louco? Quantas vezes fiquei na vitrine da Ring Rap assim, ó? Você fica com vergonha de falar, Isso. pô, eu quero um carro que um de mil reais. Como que o um Hot que, de Wheels é 200 reais. reais? Meu pai me dava uns quebra-cabeça, mas eu queria os bagulho louco lá. Lógico, irmão. Aí a estrada do Campo Limpo. Pá. Lógico, né, Vida? Olha lá, meu paindo. Tá ligado, Olha lá nós é as loja de um real, pá, pá, o quebra. Tá ligado. Blade Blade? Porra, não Só de plástico. Puff, caralho, os caras. Aquela cara que quebrava na os cara conta Os caras vinham com as de metal bolado e pau. Fala, caralho, mano, que merda. Mano, tinha um moleque tinha a parada. O, o, eu odiava esses. Esse e tinha soltava tudo. Soltava faísca e ele falava isso ainda, ainda. Letter Real? Falei, vai se foder você. <laughs> o cara que tinha a pistola. Nossa! Não, já e a parada grande. Não, era, não, era, os não, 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 não. Não só pistola, tava... o cara que tinha pista. O negócio. <laughs> oh, lá pro... Sabe o que era nossa. minha Blade, Blade Tampa de detergente e o balde. Juro, caralho. Eu juro. Eu sei. E aí eu tirava <laughs> aí, o lacre daqui, ó, aí, e virava não, do avesso. Aí o cara, aí o, cara já, o cara já tá. <laughs> É isso mesmo, Ô, caralho. mano. Caralho. Aí o cara atacava dele, pai derrubava a sua. Tchau, pá, não sei o quê, mano. Arrancar, pá, ganhei. Pá, foda-se, caralho. Acabou, <laughs> essa porra. Acabou essa porra. <laughs> jogar com você mais também. Roubada. <laughs> é não posso sair perdendo assim. Porque o cara ficar arrancando. Você apelou, mas você ganhou ali. Sim. Resumindo, nunca tive condição, pai. Eu ficava com vergonha de pedir, meu pai ficava com vergonha de dar. Porra! <laughs> Vergonha de dar, não, né? <laughs> vergonha de dar! <laughs> tipo assim, não, vergonha de não dar um o presente. É, né? mas tipo assim. Tipo é, não, filho, não podia não. falar nada. Porra, agora faz. faz Porra, agora que eu tenho dinheiro. Porra, eu conheci o Rian, mas ele era pobre. Não era famoso. Um prometeu pro outro um que estourar. Um prometeu pro outro que estourar. Eu acho muito lindo isso. Como né? assim? A filha dele nada. Tudo nasce. É feito. Vocês ainda não tem filha, né? Não, não, ainda não. Vocês vão entender exatamente. Porque Com certeza. Vocês dois é eu, é meio, é eu e o Rian. Uhum. Caralho. Pensa agora, vocês dois, quando a Nosso filha dele nascer, é o do... seu filho. Não, do... boizão. Vai ser boizão máximo. Pá, você, você é o pai do meu filho. Não, meu sobrinho acabou de nascer. Você que é uma criança, você é seu é ser pai e o seu melhor amigo, o cara que você conheceu, pobre na lama, uma louco, filha. Se eu puder, eu juro, o filho do mítico nasceu. Primeiro, eu vou chegar com o Cristiano Ronaldo de mão dada, dentro do Sim. hospital. Hoje eu fiquei feliz. Aqui, o, meu, ó. o meu sobrinho nasceu, eu acabei de, de saber que o meu plano vitalício dele já tá rolando. Eu falei, meu... é isso. Plano o... de saúde foda vitalício. Foda-se. É foda -se. sempre, ele vai morrer e vai funcionar. Eu tô financiando ainda pra ele. um imóvel pra retirar <laughs> com dois anos. Tranquilo, não, irmão. É isso. Pô, e foda-se, porque, Mano, caralho, quando eu descobri, eu falei: meu Deus, não acredito. Eu vou aonde? eu vou ir no shopping que eu queria comprar os presentes. PB e a kits, vida inteira todos. eu passei e nunca consegui. Eu vou nesse que eu. Eu vou nesse shopping, nessa loja, que eu sempre tive vontade. Eu passava com a minha mãe e com o meu pai. Eu vou comprar quantos brinquedos eu quiser. Vamos que que lá. Que fez? Filha. Vamos lá. Mano, as, ela tem 5 mil reais. As, as, as oito em dois dois dias de vida. Eu vi bicicleta. O que você comprou para ela? Bicicleta, Patins? <laughs> tem que incentivar o esporte. Banco imobiliário, Irmão, irmão, eu peguei tudo para incentivar ela na vida dela. O é. que você comprou? Se ela quiser ser médica, comprei o kit médico, tá. Se ela quiser ser pintora, peguei o bagulho de pintura. Peguei a lousa com aquele que apaga os ladinhos Nossa, isso aí é magia isso pura. Isso aí eu te isso amo. aí é o gênero da parada, tá? Quando eu vinha, quando eu via algum com aquilo, não minha cabeça raciocinava, por que, que eu não posso? Mano, o bagulho apaga. cê apagava. Você apagava e eu falava, como que isso funciona? Gira, não, você não, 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 é não, fica olhando o bagulho. <laughs> mano, ainda bem que tipo, vocês entendem o bagulho. Você fica olhando a pessoa brincar e você fica tipo... Com vergonha de querer brincar. Não mano, sei. eu só queria tocar. É isso. Caralho, deixa eu só tocar um pouquinho, mano. Deixa eu só ver como é que funciona o bagulho. Pô, eu vou deixar de, de comprar Vixe, banco imobiliário. Por quê? Pra ficar inteligente. Lógico. Investimento. Já desde pequeno sabe de investimento. Pá, bagulho, pô, quer ser uma grande cozinheira? Peguei tudo, irmão. Batata, arroz, Eu carne. Eu vou dar bicicleta da Hello Kitty. Não, bicicleta da Hello oh, Kitty. Pô, essa menina já era, ela é uma princesa Não, e vai isso? faltar nada, vida. Não vai faltar nada. Vai faltar nada. Já matriculou pô. na escola bilíngue? Não, lógico, irmão, longe das ruas. <laughs> longe das ruas. A realidade que a gente Eu, passou. E como não. que tá o Rian, mano? Como que tá o Rian? Porra, fica tá muito malucão, feliz, Tá tá virado, ah, tá muito feliz. Mano, qual a chance do Renan é ter uma filha? Qual a chance ele é muito de vocês terem filho? Mano. Eu? É. Assim, isso é muito incrível. Muito incrível. Muito. Pica, muito incrível. Filho é a maior benção do mundo, irmão. Concordo. Filho é a maior benção do mundo. Mano, ter um filho, imagina, é meu sonho da minha vida. Só de tentar falar eu, já pico, eu consigo sentir a emoção de ter um filho. Imaginam. Um filho que. é, é um Só miniatura. Que, não, um filho que nasceu por causa da sua existência, que tem o seu sangue. Tá ligado? Que ele só existe porque você colocou ele no mundo. Nossa, que chave, mano. Só que agora. Não, pensa você, para e pensa, viado. Chave. Você, seu filho, sua e filha. E você é o responsável você, por ensinar você, tudo. Por ensinar tudo. Por cuidar, por dar amor, por dar carinho. Imagina Proteger uma criança de desse tamanho. Que vai, tipo assim, ficar do nosso tamanho. Só que ela é desse tamanho, ela não fala. Ela não come. Imagina, pai. Se você deixar fiquei... ela meia hora, ela pode. Ir... Não, eu fiquei olhando assim. A bebê, tipo. É uma brisa muito louca, Eu vi você tipo falar, assim, como é que tem coração, passa sangue não, aqui, tá tudo assim. Coração, certo. mano, era desse tamanho, viado. Era desse tamanho. Como isso? E respirando, fechadinho assim, uma pai fofinha. Tem sangue, já já ela vai falar. E aí, tipo assim, ela vai falar. Já já vai te sofá, zoar, viado. É. <laughs> já já ela Fafá, vai estar tá te zoando, Tio. Eu falo, meu Deus, o que é Não, quer? vai ser. Vai <laughs> ser, ser o mundo, do do mundo. vai ser o padrinho Fafá, irmão. Não, mas não, não, não. Não, quando falar algo que seja sobre mim, já era. Eu vou sequestrar criança. <laughs> vai morar comigo. Que? O Ian, Ian jogando vai falar: Cadê a criança? Tá comigo. Ah, Esquece. O é um bagulho você é que... que você não imaginar. Você nessa situação. Ian, pai. Vocês tipo, tão... Mano, o que que tá acontecendo? Ano véio? passado eu vim aqui, muito pobre, sem nada. Como? Que agora vai ter, tipo. Tá maluco, viado? Como? O Ian, pai. Imagina, você tem que ver o bebezinho. É um bebê super bebê. <laughs> tipo, é desse tamanho. Bebê. É desse tamanho, viado. Respirando, pau, o olhinho, a boquinha assim, viado. O pé. O pé é desse O pé tamanho. perfeitinho o pé desse tamanho. E a mãozinha, a mãozinha? O pé desse tamanho. <laughs> é um mini pé. Você fala, caralho, que pé incrível. <laughs> é muito incrível. Como é que tudo? pô? Perfeitinho, né? Como é que Meu pode? Deus, a sola do pé... Lila, nunca tocou é. nada. É uma nuvem do céu. <laughs> Sim. Você fala, meu Deus, o pé dele é uma nuvem do céu. Ninguém pode fazer nada contra ela, que senão eu vou preso. <laughs> Sim. É. óbvio. Ninguém pode fazer nada. Quando a mulher entrou, e falou, oi, tudo bem? Agora a gente vai... Como é que é o nome da... da... Da injeção no pé? Exame do pezinho. Exame do pezinho, o foi o <laughs> pai também. Falei, deixa eu fazer o exame do, do, do pezinho, tá bom? Eu já... Que exame, vida? <laughs> que O que, que você vai fazer com a minha criança? Não entendi, não entendi. Eu, eu, <laughs> qual, qual o seu trabalho aqui com a galera? <laughs> não, me dá criança que eu vou levar lá pra fazer aí, o exame do pezinho. Aí como é, como é que sai? Aquilo ali, eu protejo aquilo ali. Eu. É eu, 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 o guardião da Caixa a, de Pandora, irmão. Eu sou o padrinho, tá maluco, irmão? Eu sou padrinhos mágicos. Cosmivando. Você foi de... Padrinhos, <laughs> de padrinhos mágicos. Lógico. Padrinhos mágicos, mágicos. Tô sabendo. Bom, aí ela, não, a gente vai fazer o exame do pezinho. É só uma picadinha, ela vai chorar. Hã? Você vai machucar. Sabe? Você vai machucar isso aqui? Não tem como fazer, sei lá, pelo ar, pelas células? <laughs> drop. Não tem como ela dar uma cuspida, você pega no ar e faz o exame? É, não tem como dela ela aqui pra mim? Não. Não quero. Vai ficar aqui, não vai chorar, não vai pegar no pé. Pô, imagina. Que isso, irmão? Quando ela picou assim, fez assim... Psst, saiu só uma fresta de sangue. Pensei, meu Deus, se ralasse o joelho, eu não sei o que ia fazer. <laughs> eu ia fazer. Eu ia ficar louco. Falei, meu Deus, ralou o joelho, e agora? Como, e se... como é que vai não, você isso? sabe que vai ter aquele primeiro tombo, que vai bater a cabeça e, e a criança vai fazer assim, ó... Que ela não sabe se chora, se ela grita, ela vê se tem alguém por perto. Se não tiver ninguém perto, ela não chora. Meu Deus do céu Mas se, tipo, chegou o padrinho dela, vai ah. Ah! Eu vou como? Calma, eu tô aqui Cara, Não tem nada acontecendo aqui, pega é? a cadeira e joga Mas, mas, você mano Você é louco, irmão Ô, oh, mas sério, você não tem uma preocupação <laughs> de, tipo <laughs> assim Vida. De mimar, Zoe. de mimar muito O nome da criança é Zoe. Você não tem medo de mimar muito? Imagina, mas, sei lá não vai mimar, O nome irmão. da menina Marlene Matos Não tem como Tô zoando, brincadeira Zoe. Zoe Você não tem medo de mimar, oh, caralho? oi, Ian, Ian, é da Zona Norte, Zaquinas, me largou um Zoe, viado Zoe, ah, Pô, que vai ser safá. o nome do Zoe. O nome dos Você pensa já? Ah, tem que ser um nome maneiro, né, mano? Eu queria um, um nome não estranho, um nome diferente, mano. Qual, tá por exemplo? César. Ah, não, mano. César, mano. César anda de cavalo, né, viado? E, <laughs> e usa aquele bagulho, aquela saia. Aquele César. Bagulho. César. <laughs> não, não. É foda porque as pessoas vão pensar que Juninho. Ele... César nasce professor de história, irmão. Não dá. Quer Nada que... contra. Mas o que você que é quer? Louco. Mas, cê... Stora, Mas como, cê... como é que você quer seu filho? Eu já... Aí consigo imaginar o nome, então. Como é que você quer, moleque solto? Não, tem que ser, tem, não, tem, não. Tem... Ah, moleque solto, periférico, né, moleque? Eu fico zoando o mítico que o filho sabe... dele vai nascer e não vai saber pegar um ônibus. Pelo que de tanto de que ele vai mimar. Pelo amor eu, eu. Deus. Não eu, fala eu, isso. Você Pelo gente, amor já de... estudou isso? O quê? Como educar filho sem mimar? Não tem como. Muito difícil. Eu já tô fazendo. meus Mano. Se eu só tiver um filho, irmão, já era, eu vou parar de comprar as coisas pra mim, vai ter tudo. Eu? Eu Todas não as quero nem outro, time. irmão. vou virar o Flintstones <laughs> <laughs> Foda-se, foda-se. Ai, ah, ah, Mas vai tem, perder tem, tem, o tem uma... sapato. Tem que com uma palavra não pode no Ah, que se foda, eu vou de Flintstones tanga mesmo. E viado. outra que o Igor fala isso, lá. mas eu, eu também, meu filho, andaria muito fantasiadinho. De Goku, Narutinho. Não, meu filho só não anda fantasiado. Eu tinha uma... Até uns 14 anos. Eu, irmão, ele tinha... de Naruto, com 3 anos, ele de Naruto, com as calmas 9 calças. Se meu filho pintar a cara comprar a dentadura e fazer assim, falar não. Sai meu Mano, filho se pá, meu filho é um Naruto. <laughs> Só que eu não vou poder falar para ninguém, eu tenho que proteger isso as sete chaves. Só a gente pode saber disso. E vai ser e o segredo de falar... vocês. E eu vou falar isso pro meu filho. Fala, filho, ninguém pode saber que você é o um Naruto. É um segredo nosso. Mas ele não vai segurar na escola. Ele vai falar: "Você sabe o que eu sou?" Dá, sou sabe, Naruto. Mano, tinha... Meu pai é MC Daniel e eu sou o Naruto. Não, ele não pode fazer isso. Ele sabe que é um código. Você sabe. É código de criança. Você acha que criança segura? Segura. Ele vai segurei, querer falar viado, pra todo, todo mundo, mundo que ele é o Naruto, Teve uma irmão. época que eu tinha um o poder, poder, poder do fogo e meu irmão tinha da água, tá ligado? Nunca <laughs> teve. Eu já sabia soltar o Kamehameha. Eu mano, tinha o um poder Kamehameha que, Hameha tipo assim... Não poder, mas eu tinha uma parada que era, mano... A minha irmã, minhas primaturas, sabia. Que nós é. ia pra escola junto. Que se nós não pulasse todas as sombras dos busão, nós ia morrer cortados os tornozelos. Andar Caralho, nas frestas que da brisa rua? Doideira isso aí, mano andar na... Oxe, Nós andava aqui na calçada. Aí o busão via, aí o busão fazia a sombra no. na calçada. Aí o busão via, nós. E quem não pular? E quem não pular? Vai perder o tornozelo, é óbvio. Tá louco. Não, óbvio. E tipo assim, na... e andar... andar nas, nas frestas do quadrado na rua que pega fogo. Não pode também, Não, não pode. Não é nem -la. na linha. Não, se você encostar o meio do. O meio do solado, ele pode cortar você no meio. Sim. Você tem que andar só dentro. Você tem que pisar dentro do quadrado. Dentro do quadrado, não pode pisar retângulo. na linha. É, é. Não pode pisar na linha. Retângulo. Não pode, irmão. Tá ligado? Imagina, irmão. Um bebezinho. Mas você não tem medo de mimar, cara? Porque eu, tam... eu tenho muito esse medo de mimar. Não, mas, mimar, não eu vou não crer, eu recorrer a muitas coisas, irmão. Super Nani, pá. Tem que recorrer. Se não, já era pra você O Pon... cara tá falando isso como um boneco não corre. Tem que recorrer, irmão. Tem que recorrer. <f Hamilton> irmão. Tem que irmão. Reconhecer, irmão. Irmão. Se eu tivesse filho, ele ia estar tá aqui, viado. Ah, nasceu ontem. Ah, pra conhecer meus parceiros, cara. Sabe, pá, já ia rir. O mid ia rir eu, eu ia Não, pô, viado. Ribaixo. Sacanagem, me conheceu, nem era pai. Eu trouxe um moleque pra te conhecer. Então, pô. <fartos> Tá oh, se um just... Quando você for pai, você vai ter que trazer seu filho aqui. Mano, isso é óbvio. Meu filho vai eu comigo pode em todo pai, local. Ele, ele, ele não o filho, tem... Meu filho... Eu, eu, o filho existe porque eu coloquei ele no mundo. Ele então ele que, é meu. Ele tem que comigo. <laughs> Que que é isso? Eu que decido. Tá um maluco? Então você ah. vai ser aquele pai que, quando seu filho show. tiver fazendo. Lógico, irmão. Você é louco, Seu filho do lado. uns 17 anos, ele não vai querer mais andar com você, não vai querer mais beijar. É, pode ser aquele momento que ele vai ficar você com vai vergonha de você levar ele é pra louco. escola. Você vai ficar puto. Não vai ter como, eu sou um cara descolado, irmão. Não. Mas seu pai também é. é. E você vai é. de andar é. com Eu só gosto de andar com meu pai. Agora, né? Mas ele não teve uma época que falou assim, não queria mais dar a mão, não queria beijar. Mas tinha não, pai. Eu não sabia que eu. A, a pessoa que eu tinha que mais a mais escutar e ser melhor amigo era o meu pai. Exato, mas Ué, o, quando é. eu descobri isso, teu filho aí já vai era. ser burro também, uma hora. era uma parceira. <laughs> então você não vai deixar seu filho ser burro nesse ponto? Não, ele vai querer Lá ser que não. burro. Ele eu vai querer burro, ser burro, mas ele vai querer ser, Daniel. Mas, mas é o normal vai, da irmão, adolescência sim, do filho. Ele vai achar que quem é bom mesmo é os amigos dele. Irmão. Vai, Daniel, irmão, você sabe vai, ele irmão. vai falar assim: eu só ando com meus amigos. Seu filho vai fazer. Não, pai, com meus amigos não Amigo de cor rola, pô, não sou eu que te fiz no mundo, moleque. Mas você é velho, pai. Você é velho. Que velho? Eu sou tatuadão no shape, vida. Você é velho. Você é velho. É vai, vai sair com seus não, pai, moldes. Não, o pai te busca. Não, não precisa. Não, pai, não Pai, eu tô com uma gatinha. Vou ter maior não vergonha de chegar na escola Cara, você me tá levando. O que pensando na vida? Eu limpei a sua bunda. Mano, Olha, ele já, ele um já tá falando igual o pai nem é ainda. Já te sabe toda de a discussão. Você não sabe nem falar. Eu, te levei, eu limpei a sua bunda. Eu fiz papinha pra você. Eu refoguei legumes. Tirei cenoura porque fazia bem pro olho. Nem dormia de madrugada quando você ficava acordando. O quê? Eu, e a... Não eu, vai a... eu aprendi a fazer cachorro de bexiga. <laughs> e, agora Caralho, eu... e agora eu não sirvo. Essa... Caralho, aí é boa. Cachorro não, de bexiga vai é servir, minha tocar, mano. Eu sabia fazer, porque uma época eu era. Eu era... Eu... Monitor? Eu trabalhava. É, eu trabalhava numa. Eu <laughs> trabalhava numa festinha animando. Fala aí, pai. Como que funcionava? Animador de festa. O que, que você, anima? Que que você mano, fazia? que eu tô adorando. Eu tenho a sensação de parecer que... Tá ligado? Eu tô vendo. Ele tá animando. Eu, ele mano, tá aqui, mano ó. eu não sei porque eu não iniciei assim, irmão. Eu fiquei um Caralho. Tempo. Mas calma que ele tá com um pouco de fio. Mas como que funcionava o seu trabalho de animador? Que, como que, qual que era a sua tática pra animar? Era o quê? Uma festa? Mano, era aniversário? Mano, que que você criança. Animava? Criança. Tem a imaginação fértil, tá ligado? Tem. eu tenho o dobro. <risos> <risos> é. Eu sou, eu sou bem idiota quando posso. Às vezes. Então... <laughs> <laughs> tá igual o Motomoto Não, para, para, para. <laughs> Nossa, mano, isso. Me mata. Aí, mano, aí você tem que fazer várias, brinca várias brincadeiras. Pega, pega, esconde, esconde. Tá ligado? É... Queimada com bolinha. É... Na piscina de bolinha. Tem que fazer tudo, vários bagulhos. Tudo. Tudo. E comeraban escondido. Você ah, é ganhava quanto na noite? 20 reais. 50. 50, 50. É. É, que eu fazia o bagulho no, no Morumbi ali, pá. Nossa, se pá, a mina, a mulher que era minha chefe, deve contar isso pra todo mundo, ninguém deve acreditar. E agora ela vai, tipo assim, falei que ele trabalhava pra mim, de Não, e, o, e aí, o. Não o... é certeza. Ela deve, ela deve pegar o pessoalzinho novinho e falar assim, ó. O MC Daniel começou assim, tá? É. Olha lá onde ele tá. É. É verdade. <laughs> eu nem cheguei a contar o bagulho do. O bagulho do. O bagulho do. Do. Mano, tem tenho um amigo meu que eu tenho que apresentar pra vocês. O Rianzinho. Ele, ele Rianzinho. tem. Rianzinho? É é, é, é é, Não, é um, é um molequinho muito legal, mano. Ele tinha que ter vindo. É um parceiro que eu tenho da igreja que ele tem síndrome de Down. Ele é o cara. Pô, eu véio. tô ficando com inveja de você segurando o bebê assim. Deixa eu segurar também pra eu sentir. Mas, Mas vamos lá. Tá com a moleira aberta, os caras não vamos lá não, segurar de Não, jeito. eu vou segurar na moral. Isso. Vamos, com todo vamos, respeito. Vamos real que ele. Tá é o seu vivo. filho? É, é, o meu filho. Qual que é o nome dele? Brian. Brian. Ah, foi o primeiro que veio, irmão. Caralho, o Brian. Combinou, combinou. Pá, porque ele já pode nascer o Keps. Ah, carros velozes. Vai mas lá. é o, o Skyline ali atrás de você, azulzinho. Ah, joga nem nós, vida. Tá ligado? Joga aqui. Hum. Então, tipo assim, eu tu, eu, minha imaginação é bem fértil, eu levo as coisas muito a sério. Se você faltar com o respeito, eu vou ficar bem triste. Não vou, eu queria pegar ele no colo. Não, sim, mas eu vou ficar triste. Assim, se ele cair, vai ser não uma vai. facada no meu peito. Não, vai morrer, morrer a criança. Não, se você cai, entendeu? entendeu? Eu vou ficar bem triste. Porque ele tem dois dias. Sim, cuidado, o mano. O seu filho eu vou trazer com o maior carinho, eu respeito e brincando. amor. Muito. Segura o Brian. Tipo assim, pô, você me conheceu, eu nem era pai, eu não era famoso, eu era pobre, eu era seu fã, a gente virou amigo. Então, tipo assim, você faz parte da história. Tá ligado? Você é louco, eu vou segurar seu filho com se Você sentiu agora, né, assim? mais? Tipo assim, caralho, ele tá vivo mesmo. Mano, ele tá muito bonitinho, enroladinho. Você enrolou ele como. Olha, segura... Mano, ele fez a... Eu juro que o Daniel largou a criança de brinquedo assim, ó. Ué, é Irmão, sério, imagina mano? se cai bate na mesa. Essa mesa é de rico, viado. Isso aqui é, é, é. do. Central Park, vida da Legends. Eu consigo ser pai, mano. Segura. Agora você, teve, você bateu isso agora. Consigo, você, mano. Você, eu consigo. Que você consegue, né? <laughs> Mano, Nossa, tá lindo. imagina ele olhando aqui e fazendo. Meu Deus! Imagina... É não, é não, não. É não, imagina, não, imagina. É nóis, caralho! Não, imagina. É o Goku na terra. Isso! <laughs> meu Deus! Imagina, imagina, ele, imagina ele faz. Mitch! <laughs> Nossa! <risos> Nossa. Nossa, eu ia fazer. Mano, que... A primeira rou... palavra pô, dele foi. Pô, me... <risos> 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 eu não consigo pronunciar Nossa, entendeu? eu já ia rapitar já essa criança. O céu é mais fácil sei, ainda. Sei, sei, não, cara, não, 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 com o cara. Ó, o ia pegar igual pizza, mano. Nunca. Ah não, Igor. Você é louco? Você assim, ó. Não, não, não. Assim, mano. Quer a ver E criança... me entrega a criança. Tá. Oh, criei minha irmã, Cê... caralho. E... <laughs> Aqui, ó. Caralho, ele jogou a válvula. Caralho. Sabe a válvula o... é isso aqui? A válvula de escape, irmão. <laughs> aqui, ó. E você sabe, tá... sabe o macetinho pra, pra fazer dormir? Hã? É. O quê? Carinho na testa? Carinhozinho aqui. Não tá, Tava agora garilho. faz o carinho e sente a sensação. Vai, calma, hum... faz o carinho. Iga. E... Iga. E... Igão? Você é louco, caralho. Eu já ia ler igual Simba. <risos> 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 Mas você vai fazer aqueles que todo, <laughs> todo <o> pai faz? não vai fazer comigo, tem, um, tem umas fotos em casa lá. Que é tipo assim, quando eu comecei a deixar o pescocinho duro, meu pai já me segurava assim, ó. Com uma mão só. Ah, todo Aí pai. Minha mãe ficava faz... Que isso? Todo não. pai parece que faz, <laughs> isso. Todo pai faz não, isso. Todo Tá pa... louco, irmão? Todo pai faz isso, irmão. Imagina, tá todo. Você não ia fazer isso? Mano, deu uma foto aqui hum. que meu pai tá aqui comigo E assim, Por ó. isso que eu vou pôr ele no Le Parkour <laughs> cedo. Você todo faz um... pai faz isso com não, a criança. Não. Caralho, ligão, deixou ele todo descoberto. Olha o que eu meu filho. Mas enviado. seu filho, cara, Colocou tá, ele... tá cheio de anticorpos. Ah, mano, jogou Colocou meu filho, jogou bem. meu filho igual, jogou meu filho igual os prêmios que ele ganha, velho. Você acha que expôs seu filho? Caralho, expôs muito, ele é o ridículo. Tá Jogou bom. ele... no Pelado. Nossa, olha, olha o Icão. Porque... Caralho, que isso, isso, mano? Meu filho, irmão. Caralho. Você tá fazendo com o meu filho. É o Braia, porra. Caralho, o Braia, irmão. Caralho. A primeira palavra que ele falou foi Icã. E você fez isso. <laughs> Cuida dele. O Icão não tem a mente o... É, Icão, não gostei ele, disso, ele irmão. não sabe imaginar. Não, eu tratei igual o boneco mesmo. Não, né? e você fez assim ainda, ó. <laughs> que isso, mano? Uma criança... E jogou a válvula. Não dá uma aqui. sensação? Não, não dá um bagulho? O quê? Olha a mão dele embaixo, irmão. Pega, pega aqui, ó. O carteado do poker ali embaixo. Ó. Eita! Olha lá, lá, Tô segurando a criança inteira. Aqui tá o solo e... do pé. Ô, oh, um, um dos meus melhores amigos de infância estão tudo virando pai, mano. Meu irmão oh, virou como pai. Você tá segurando a criança? Você é louco? Apertou Ah, que isso, Apertou, não, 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 apertou a criança? Não. A criança ia cair ou não, mano. Apertou com não, tá não, cólica? Não, não. não. <laughs> Brian. Vai com teu oh, pai. Ô, calma aí, Mitch. Calma aí, calma aí, calma aí. O calma aí. quê? Recebe... Não, pode entregar a criança, mas eu recebi uma mensagem do. De piranga aqui. O quê? Cuidado com o braço. Isso aqui é mano. pra mim pro Mítico? O Daniel não tá nessa. O quê que foi, mano? Não, o Daniel não tá, Não, não quero nem saber. Mas com certeza ele já tá antes. Olha aqui, ó. Olha isso, Mítico, ó. Faligão, já sabe quem fecha com Ipiranga, fecha com a tropa. Não tô zoando. Fecha com a tropa do Fafá, do Tutu e toda essa galera massa, né? Brian! E nossos parças ganham um presentinho especial. Toma aqui. 5 mil reais em créditos no app, abastece aí para encher o tanque com Ipimax e dar seu rolê por aí. Curtiu o final de ano e claro, sai com o mozão, vamos muito longe juntos. Sai com o mozão. Eu ganhei 5 mil reais de gasolina. Você ganhou o eu, eu, eu também? Sim. Rapaz, é Max vamos para o Ipiranga aí. Caramba. Obrigado, mano. Caralho. Você sabia disso? Naqui acabou de chegar a mensagem. Do, eu, eu, eu li a mensagem aqui, ó. Cinco 5 um. cinco a um em crédito. Por quê? Pô, eu de, tô, eu tô gastando gasolina. mil de gasolina por mês cinco. Mil. É? Mas é, mas esse é o flow. Só que é da hora? O quê? Eu vou eu, né ajudar os outros também. O quê? Se eu tô mano? Com crédito, pega, dá, dá vai, mano. vai vai abastecer e, e pega um mano que tá abastecendo e abastece o carro a moto dele. Viado, seu coração vai preencher de uma fez forma. Você isso? O que você não tá entendendo, mano? Fala aí, pai, toda vez agora. Porque a pessoa que tá indo ali é, viado, é tipo se assim: mil dez... é muita coisa. Vai véio. colocar 10 contas na gasolina. 20. 10 ou 20, mano. E pra encher o tanque. enche o tanque. Mano, o cara, cara desalma, velho. Que para, no. mano, a pessoa desalma, velho. É, viado. mano, às vezes nós tá ligado, cheio, é o é foda. O... A gasolina é Pô, a primeira foda, vez que eu enchi meu tanque do meu carro foi uma sensação tipo assim: chegar e falar, enche o tanque. Nossa, meu Deus. Do céu. Meu Deus. Eu enchi o tanque do meu carro. Sim, muito, não, muito Mas, isso. Mas obrigado, Ipiranga. cão, dá pra fazer muita coisa, mano. Porra. Você é louco, mano. Dá pra chegar lá no posto e fazer uma graça. Eu acho que eu faço, hein? Faz, ah, faz, faz, faz. Mano, faz, faz. vai ser muito vai ser, Quer vai ser vai ser vai ser coisa na, na tela hora, aí, pelo via. amor de Deus. De Hã? verdade. Não, qualquer coisa tá na tela. Fiquei muito feliz com essa informação aqui. Ô, oh, de verdade. Ô, oh, você me levou pra um lugar que ninguém fez isso aqui. Pô, não. Oh, nós não é brincou de boneco, irmão. De boneco? Não, não. Tô falando do Naruto e do, do Vegeta. Ah, eu achei que você tá falando do Braio. Não, você é louco. Realmente a gente brincou tem... de boneco, a gente acessou várias fitas da nossa infância, a nostalgia, os Vários tutoriais de... de pobre. Exatamente. Não, mas Vários. eu quero saber um bagulho seu também da música, mano. Tipo, o que você que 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 tá aprontando? Que você vai lançar o seu bagulho de música? Quando? Você falou que você era MC que não tinha música, agora você é música isso pra é caralho. Você te né? tem vontade de lançar um álbum? O que você tipo assim, vai trazer de esse música bagulho, mano? Papo reto agora, papo de parceiro. Eu vi o bagulho das pessoas te criticando. Viado, foda-se. Não, com certeza. Foda-se, você tá amassando. Essas pessoas têm medo, tá ligado? Que você chegue e elas sabem que você tá com sangue no olho pra vencer e a probabilidade de você conseguir acertar uma, duas, três como você já acertou é muito grande. Mas é. E se você não continuar, você nunca vai conseguir chegar. Imagina se eu ficasse escutando as pessoas. me em música, MC em música, MC em música. Hoje... Glória a Deus, mano. Tem 11 milhões de ouvintes no Spotify. Imagina se eu escuto essas pessoas, Cara, mano. tá com 11 milhões, mano. 11 mano. milhões. Esqueci. E é brisa, cuzão. Porque, tipo assim, papo Caralho. reto. Toda a humildade do mundo. Eu fiz meu corre sozinho, né, viado? Eu, tipo assim, eu, sozinho não. Tipo assim, sozinho que eu fui na luta. Não sou de nenhuma produtora que era grande, que já tinha nome, tá ligado? Eu fui na luta, eu, o Márcio, o Vini e o Rian. A minha produ... Eu sou sócio da minha produtora. tenho meus artistas, tá ligado? Tem muita gente que acha que eu sou de outras produtoras. Não sou. E eu fui na minha luta, mano. Aí não tinha música. Pá. Fui acertei Bauman. Ah, MC de uma música só. Não sei o que, Pá. Acertou o hino dos moleques. Nossa, hino dos moleques. Que porra, é um trap, Essa aí, essa aí hum. eu escutei muito, meu filho de o ano. Balneário com o final era esse o hino dos moleques. Porra. Acertar o um MC de Funk, acertar um trap com Orochi Cubim. Com Caio Passos e de AGM. Falar pra você, você Começas. é o que mais amassou nesse som, tá? Mano, não, nem nem tô falando por mal, mas a sua não, parte é foi feita. Mas foda. é engraçado. Nossa, agora a gente vai pra um outro assunto muito da hora que vocês gostam de música, vão ficar malucos também. Véi, imagina o que não tem que trabalhar a mente pra fazer o bagulho Korosh Cubim. Tá cê maluco? é louco. Viado, os caras tem problema. E fora meu. que cê, cê é de SP. Quando nós viu você com os maluco. Pra lá fazer, do Rio, eu falei, tá caralho. ligado? O bagulho trap, boom, bap é. do bagulho de lá. Pá. Aí, glória a Deus, vem essa também. Vem essa também. Aí, pum. Ah, mas só tem essas duas, não, não sei o quê. Não vai passar disso. Aí vem namora aí. Caralho, o bagulho concorreu muito show, viado. Com a Anitta, com o Kevin, o Cris, com o Denis, Namora aí. No mesmo dia que, na, que lançou aí lançou Love Absurdo. Seu puto. Nossa, essa música puto, nós ouvimos também. Essa música é boa. Só vou voltar porque teu love é absurdo. Pô, meu primeiro, tá ligado? Quando eu saí, pô. Acertou Revoada. Eu voltei pra Revoada. Revoada. Acertei o bagulho do funk, pá. Aí acertei o Balmain, que era um trap. Acertei um Balmain. Acertei um dos moleque que era Boomback. Boom com a linguagem do... Outra, outro Janeiro. bagulho, aí, Rio de Janeiro, outra parada. Pá, aí acertou love absurdo e eu já tinha essa parada de, tipo assim, expandir os bagulhos tá ligado? Hoje eu vejo que vocês fazem muito isso. Mano, calma, já, já vou dar um presente pra vocês. Eita. É. Nossa, vocês vão ficar bonitão, vocês é estilosão, pode pá. <laughs> Pum, aí acertou, aí eu fui falei, mano, eu tenho que cantar vários estilos também, mano, tá ligado? Foda que vocês vão pensar. Acertou essa. Camaro e Fernandes, que é um piseiro, tá ligado? Acertou essa. Aí veio Falcão, te amo. Puta Nossa. que pariu. E, mano, mano, e olha como é engraçado. Eu vim aqui, tinha lançado revoada. Aí e é engraçado porque, tipo assim, as pessoas são tão leiga e tão maldosa que é tipo assim, MC sem música, MC sem música. Parece que eu nunca cantei, entrei de gaiato na música. Mano, sempre cantei, só que as minhas músicas tinham mil não visualizações, batia, viado. Mil quinhentas visualizações. a galera só dá valor quando estoura, é, quando né? É, tipo assim, aí aí. O quão é feio uma pessoa se sentir no direito de xingar e menosprezar a outra porque ela nunca acertou uma música. Tipo assim, Nada a, a pessoa é muito, muito lixo, mano. Muito bosta pra fazer um bagulho desse, tá ligado? Sim, concordo. Só que a parada que eu vou, vou até pra você, pra serve pra todo mundo. Mano, só trabalha, viado. É trabalha louco. e estuda, mano. Trabalha e estuda. Você já você viu sua evolução, viado? Com certeza, o Mítico Desde troca cidadão comigo direto. Mano. Você é o, o Igão musicalmente, mano, tem gente que não tá preparado porque, pra isso Não, porque vai chegar um momento Que até seus inimigos vão por obrigação de Te respeitar Não vão poder ter o que falar, tá ligado? Ah, mas eu acho que o Mítico e o Igão São burros, não tem talento Eu acho que o Daniel não tem talento, Ó, os caras é burro Da hora, cachorro Deus abençoe, muito obrigado, toda humildade do mundo Joga nossos números na net, mano É você, a sua opinião? Beleza Mas tem que respeitar, viado é joga, lá, joga lá, joga é lá, todo que eu respeito, acho. toda a humildade do mundo. Quantos seguidores tem no Instagram, quantos views tem de música, quantos objetos? Não é possível. Tanto essa galera tem acompanha uns caras burros assim, né, mano? Ah, não, ah, não, mas é ruim, ah, mas não sei o quê. Pô, mas tá com 11 milhões de ouvintes. Quem tá cantando lá, ah não, o hype é de não sei quem. Não é possível. Ué, mas o nome que tá lá é. Os caras é fazem meu... mais força. Tá ligado? Olha... Ô, mano, eles fazem mais força pra justificar o é. sucesso dos outros do que eles fazem força pra desenrolar o lado do tio. É, é, ah, mas. Ah, mas... Ah, mas eu nunca vi cantando uma música, não sei quem é, pô, mano, mas tá lá 11 milhão de ouvintes, pai. Tá lá várias músicas com 100 milhão Aí, pô, aí vem como é que Deus é maravilhoso, irmão. Aí acertou. Qual foi a última que eu falei? Seu puto. Não, mas... E aí, não, aí vem o Falcão, te amo. É. Sim. Pá, já bagulho, mano, faz uma de homenagem aí Que nós histórias no Story. Pá, bagulho top 1, mó tempão, ficou top 3 Estados Unidos, Portugal. Aí namora aí, Love Absurdo. Aí vem, Rena Kudanita. Que o Danito deu uma barulhada. Nossa, Mil foi graus, muito né? chave esse, esse <laughs> Com Nog. som. E o Nog falou, mano, será que nós vai ser cancelado? E pá, eu falei, mano... Ou, ou até o Major, mano, o Major ficou, ficou com medo de entrar, ele falou, mano, demorei pra caralho pra chegar e eu entro no bagulho, tá ligado? Eu falei, não, eu tá causar... suado. É, a intenção do, da música com o Danita é uma crítica social, tá ligado? País do futebol, carnaval tá e bebida, bebida e tá todo mundo cultura saber. explícita, virou piada quando trata de política. Sua felicidade é menor que sua dívida. Conclusão, aí, Brasil, a pergunta que fica. O que tem tatuada no. Tá ligado? Vários assuntos para resolver. Cada um cuidar da sua vida. Política, religião, trabalho, sistema, tudo. A pessoa tá preocupada com o quê? Com a tatuagem. Tá ligado? Não é o sentido, tipo assim, da Anitta em si. A gente colocou ela porque. A tá Anitta assim, mano, só tô... tá mas Anitta isso tá claro. A Anitta tá nítida, tipo assim. Se, ela amou, ela entendeu que foi um bagulho, tipo assim. Que a pessoa tá preocupada com o que as mulheres vestem. Com que a gente fala, o que a gente usa. Ah, é porque. Ah, um usa. Exemplo, vai. Ah, um usa cropped, um usa o outro passa delineado. A menina tá de biquíni. Foda-se. Tem nada a ver com a vida dos outros, mano. Foda-se. Uhum. Tem nada a ver com a vida dos outros. cuida da sua vida, mano. Para de ficar, tá ligado? De picuinha. Aí veio cuidanita. Aí veio, ah, o cu tá ligado. Não, não, não. Para meio. Não, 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 eu não, eu sei, pra... risada, não, Eu troco ideia com ela, é maneira. Aí. Caralho, eu acredito, hein? Ah, ah, porra, tá... amizade maneira. Sim. Mas nada de maldade não, bagulho. Meu grau, ah, pá. De, de parceiro, é vem umas paradas junto, Deus quiser aí. Opa. Aí, depois vem o quê? renascida da cinza. Nossa. Aí essa pessoa é tão. É tão. Podre que, tipo assim. Não tem nenhuma música. Acertou Revoada. Só tem essa. Acertou Balmain ah, deu sorte no trap. Acertou o dos moleque. Ah, mas não. Não tem talento. É porque tá coroa, é, é, é porque tá com os caras. Tá carregado. <laughs> aí, não, é, não sei o quê. Mas não é o funk. Da hora. É que eu sou um mano que eu gosto de desafio, tá ligado, viado? E eu gosto de, tipo, calar, calar a boca das pessoas da maneira mais. Tipo assim, com trabalho mesmo, com entrega. Falei, é, não é o bagulho? Então toma. Vamos fazer renascida assim, então. Então vem, Paulinho da Capital. Chá, parceiro. Marcha, aí, né? Essa aqui, história de vida, cuzão. Tá bagulho de ideia de música. Dá pra ver que eu sou bem doidinho, né, mano? Criativo. As pessoas falar que eu não, não sei fazer música. Caralho, é, mano, é só você ficar aqui comigo um minutinho, já ver o tanto de coisa que eu vou falar, a palavra, meu coisa. Ah, bora, Paulinho, vamos construir o bagulho. Não vamos falar de arma, de droga, nem de mulher, nem de nada. Aquele pé é o Itu, pá, não sei o quê, vamos montar o bagulho. Faz a música, acerta a renascida cinza. Mano, vamos pôr um coral de igreja? Macha, coloca, coral resgate. Até assim, as pessoas criticam, viado. Fala merda. Então não adianta, cuzão. Tá ligado? Não, se ligado. você tem dinheiro e não ajuda ninguém, você é um filho da puta porque você não ajuda ninguém. Se você tem dinheiro e ajuda os outros, você é exibido. Tá ligado? Se você é um cara. Mano, quando ninguém tá gravando aqui, nós não fica se aloprando o dobro. Uhum. O certeza. dobro, falando um montão de merda. É porque ainda. Não... Porque a gente não tem nem dedo com tipo assim, nossa, será do que vão achar lá é só nós e foda. -se. É, porque a gente sempre se preocupa um pouco. Aí não, é, é personagem. É forçado. Caralho, como é que não vai fingir aqui? Eu vou fingir que, tipo, essa brincadeira aqui na faria, mano, naturalmente Muito. ali. Sem se ele É o dobro, tá ligado? Ah, é forçado. Então, Nossa, tipo esse assim... bagulho de forçado me tira do sério. Ah, mano. é, não. Ah, risada do mítico, não sei o quê. Porra, mano, como é que o cara vai raciocinar que ele tem que fazer uma risada. <laughs> Pega as <porra> do meu <laughs> vídeo de <laughs> tem... 2016, eu dou risada escancarada, escrachada vai, do mano, mesmo jeito. Vai pra bosta, mano. É, ah, mano. O Daniel, ah, o Daniel. o Daniel, o mítico Igão, os caras vão fazer música. Ah, mas os caras, foda-se cuida da sua vida, mano. Quando nós estava pobre, sem fama, onde estavam essas pessoas? Vixe, não sei. No mesmo lugar. Ué, mas elas têm direito de falar da nossa vida? Mas você então é público, era pobre do Mas você é público, e as pessoas têm direito de falar da sua vida. Você tem tá direito? mostrando as suas coisas. Mas ela tem direito de falar? Não, ele tá, ele tá agindo como se fosse uma pessoa falando. Ah, não, beleza. Tá suave. E você tá fazendo o que para melhorar? Não sei, mas você é público, eu tenho direito de falar. Eu tô dando a minha vida. opinião. Só tô dando a minha quantas, opinião. Quantas pessoas se ajudam? Não importa, você que tem dinheiro. Você que tem que ajudar. Ô, oh, esses caras não levantam pra ajudar a mãe que tá se <laughs> fodendo, fazendo um almoço não, pra ele. Aí, aí, porra, viado. E aí ainda é né, engraçado que, tipo assim, ó, voltando no bagulho que eu fugi do assunto aqui. Esse mano, lá, do, pra vocês entenderem. Vocês vão dar risada porque eu vou voltar no bagulho que nós tinha falado. Esse mano, o Jajá, que foi no Outback, <laughs> ele me deu 50 conto, viado. E ele é amigo do meu pai, tá ligado? E eu tava lá limpando o chão, ele me deu 50 reais. Eu falei, não, pô, que isso? Tipo, senti uma sensação muito louca, assim, tá ligado? Caralho, o cara me dá 50 reais, eu, pô, duro louco, limpando o chão. Ele me deu 50 reais. Eu fiquei com muita vontade de chorar, viado. E aí fui pro banheiro chorar. Entrei no banheiro e comecei a chorar. Tipo assim, por que, que eu tô chorando? Porque o cara me deu 50 real qual que é o motivo? Só que eu tô mas muito... eu entendi é, o que você pensou. Tipo assim, cara, eu tô muito feliz, mano. Como assim? Como esse cara consegue ser tão gente boa e legal pra me dar 50 reais, mano? E chorando, tá ligado? E, tipo, conversando com Deus. Deus, por favor, muda a minha realidade. Em nome de Jesus, mano. Eu sei que o importante... o importante não é a chegada, é o processo. Que eu tenho que correr atrás. Isso aqui é o que eu tenho hoje. É se auxiliar de NPs, assim como eu já tive um montão de trampo. Eu me dou aqui pra ser o melhor, mas eu queria ter Essa sensação de poder ajudar os outros, de causar o que ele acabou de me causar, mano. Isso é legal, mano. isso é legal. Caralho, e aí, tipo assim, hoje, mano, foda-se, viado. Eu quero causar essa sensação em milhares o de pessoas. O moleque que você trouxe aqui, o Kevin, parceiro, o humano aí. É, o, ah, o molequinho, chega aí, molequinho. Olha lá, Cheguei. vem, vem, vem. Não, ele tá aqui. chorando já faz vem quatro, aqui, horas. Vem aqui. quatro horas. Quatro se, se horas sem chorar. Quatro pessoas entende mais. vem aqui, vem aqui, vem aqui. chega aí. Dá um oi aí. Eu Dá nem um ia eu... falar nada, porque aí parece, às vezes, que nós tá. Não, não, eu só falei porque eu estava é, aqui. É, mas que foi muito natural. Eu nem lembrar que ele tá aí, porque o bagulho não faz natural. Ó, esse menor aqui, ele é, ele é muito meu fã e é muito fã dos moleques. E ele mora lá perto de casa. Todos os dias da minha vida, <laughs> ele fica lá na frente de casa. Sério? É, tem Todo é dia. Todos os dias. Aí ele tá ligado. Tem dia que não dá. Tipo, tô indo pro aeroporto, não tem como levar ele. Tem dia que. Não tem como, tá ligado? Tem algo que não dá. <laughs> tô indo pra. Não dá. É, tipo assim, <laughs> vou fazer show e ir lá, lá, lá em Marte. <laughs> não dá pra pôr ele no avião, não dá, vamos. É, mas eu sempre dou um salve nele. Mãe, ele... A mãe dele a mãe comprar dele... bolo de limão. É. Deixa na portaria. Eu falo, não gasto dinheiro com isso. Para com isso, moleque. Eu levo ele lá em casa. Mas qual que foi a brisa de você trazer ele hoje? Que, tipo assim, a gente faz. Mano, eu sei que vocês não faz. Triplo, dobro, do que não é mostra, viado. Com tá certeza. ligado? Isso ninguém vê, mano. Tipo assim, eu nem ia falar nada que o moleque tava aqui. Foda-se, só que teve uma época, lembra que eu falei que eu tinha perdido o valor no papel? Sim. Uhum. Mano, depois que eu vim aqui, que eu comecei a ganhar muito dinheiro, eu fiquei maluco, viado. para mim eu não sabia diferenciar o que era 10 reais de 10 mil reais. Fiquei louco. E aí durante dois meses, uns 40, três meses. Eu pegava 40 mil reais e dava na rua. <laughs> por mês, tá ligado? Pegava, de, é, pegava 10 mil reais toda sexta. Jogava dinheiro em show. É, pegava 10 mil reais toda sexta com o Júlio ou, ou, ou com o Jacques, Porque que era é meu você produtor, isso? Para ajudar as pessoas, um mano. Entendi. E numa brisa muito doida, que tipo assim. Mano, se eu fizer isso, Deus vai me dar 10 vezes mais. Tá ligado? Tá com frio? Dez, tá com frio? Então não não, que tá tremendo, medo, medo, caralho. Não, é vocês. nós, Cadê? Fala aí pra galera de casa lá, com que a fita? Mano, o Daniel. Fala aqui, não me não me no, Miguel, no aqui, ó. <laughs> fala aí, fala aí, moleque. Eu não. Acredito. Ele vai lá em casa, entra na jacuzzi, começa a açaí. Aí ele ficou olhando no espelho assim. Caralho! Eu tô com o Daniel, eu lá, não acredito. Você <laughs> é muito assim. Porque eu fazia isso quando eu colava com o Kevin, com o Rian, viado. Você ficava vivendo esse mundo, né? Eu olhava, eu tinha a mesma sensação que ele. Tipo assim, caralho, eu vou. Então, boa. Já dá um salve, fala, fala seu um nome, salve. manda um abraço a quem você quiser. Aproveita. Oxe, Oxi, lógico. Mãe, seu pai, que é trabalhador, humilde. Lógico, tal. isso mesmo. É, eu moro lá perto da casa do Daniel, né? Qual Ai, que, que tipo, é o seu nome? Meu nome é Kevin Daniel. Ó? Oh, Oxi! Kevin <laughs> Daniel? Kevin é Daniel Guimarães Souza. Caralho, que chave. <laughs> Aí, tipo. Vai chorar, hein, mano? Caramba, eu tô. <laughs> eu já chorei demais hoje, mano. Aí, tipo, é, uma vez em 2018, ele colou lá, tipo, na minha quebrada, sabe? É, lá num, num lava rápido que tem lá. Que o nome é Lucas Elegância. Ele foi lá, mano. Nessa daí que ele foi lá, ele tava ele o um MX Charado. Eu nunca esqueço desse dia. Sim. Aí ele estava lá, tipo, ele começou a fazer um beat tipo, Charado cantar aquela época do chorar. Pra que, seja deu volta? ela era essa é, que é de época. Volta. Aí, tipo, eu tirei uma foto com ele, eu tenho uma foto no celular, eu te mostrei. Mostrou, mostrou viu? mesmo. Foi desde aquela época. Eu, desde aquela época, eu comecei a te seguir no Insta, eu pedi seu Insta, você me passou, eu comecei a te seguir. Aí, tipo, desde lá. Aí teve uma vez que, do nada, esses moleques apareceram e falaram: O Daniel tá morando aqui perto, o Daniel tá morando aqui perto. Você tem pra agora, porque é na hora onde eu tô morando agora? Faz cinco meses que eu moro lá, quatro? Seis meses. Meses. Mas, mas é maneiro, vocês têm que ir lá. Não tô ligado. Montei um bagulho da hora. Que aí, vocês de descobriram que ele tava morando lá perto? É. Aí, tipo, eu descobri que ele tava morando lá perto e a primeira vez que eu vi, a primeira vez que eu vi ele, eu tava... Cara, muito eu... da hora. Nós tivemos a oportunidade de um moleque zica pobre louco que é nosso fã, tá aparecendo no programa. Já. É isso. A vida é não, isso. Não, eu, eu brisa do nome dele, mas fiquei já, já tô Kevin. Daniel. Kevin. Daniel. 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 Aí, tipo. A, a primeira vez que eu tirei uma foto com ele foi quando ele lançou o perfume dele ah depois da do 2018 É, depois de 2018 a outra foto que eu tirei com ele quando eu fui ver ele na casa, na casa dele foi em 2018 ou 2018 agora ó, 2018, agora, foi... agora esse ano ah, passado agora, foi agora. Esse ano. tá aí ele lançou o perfume aí tipo eu sempre fui fã dele sempre acompanhava ele só que tipo é, sempre que eu ia lá tem um monte de gente Folgada que não. Ah! Mano, um monte de gente chata do caramba, mano. Uhum. Que eu quero mandar um abraço para esse povo que tá assistindo. <laughs> As pessoas ficavam humilhando ele. É, mano. Por que, que você é quando esse cara? O cara nem sabe que você existe? Tá, tá Os se fudendo para você. Tem que ver um. Tipo, ele fez uma live comigo, mano, que eu chorei, mano. Eu não tava acreditando. E muita gente maldosa mandava um, uma parte de comentário. Mas você tem vontade mesmo. de fazer um som também? Cantar? Ou, ou não? Qualquer. É? Tipo, nunca tive essa brisa, mas às vezes quando eu tô em casa assim suave. Vai, né? Tipo, faz. Aí hora. o Melo Del tava lá. Aí eu abri e falei, vamos pra casa. Tipo, aí tem um dia que eu falei, caramba, ele tá voltando do aeroporto. Ele fica vendo. Onde você tá? O <laughs> ligado, ah, eu e peguei, aí peguei, peguei, tipo, eu peguei pelo. Tipo, assim, se eu estivesse aqui agora, falou, ele nossa. Sabia que eu tava no de par, e ele sabe que uma hora tem que ir pra casa. Tipo assim, ó, ah, nove e acabou. Não, agora ele já tá assistindo em casa. Quando acabasse aqui, ele ia a porta da assinada. sua casa. Ele já ia momento, bater ele... uma matemática. Uhum. <laughs> Algum aí, momento tipo, ele volta. Eu peguei perguntei... ele, um, ele um 20, 25, todo dia. Aí, aí eu peguei e perguntei. É eu peguei... É pesado, modelo, <laughs> aí eu peguei e perguntei pro. Eu, eu peguei e perguntei pro meu padrasto: quantas horas é de Guarulhos até aqui? Aí ele falou. O tempo, né? Aí eu peguei e falei, eu vou para lá, mano. Aí fiquei lá esperando, esperando. Aí, tipo, eu falei, mano, ele é muito humilde, viu? Eu tenho certeza que ele vai parar. Pelo menos uma foto eu vou tirar com ele. Certo. Aí quando pensa que não, aí ele. Você quer, você tá com fome, você quer ir lá na minha casa? Aí, mano, eu não acredito, eu falei: "Mentira". Aí eu entrei na van, mano. Tá tudo gra... Mano, eu entrei na van. Quando eu entrei na casa dele, eu não tava acreditando que eu tava na casa dele, mano. Eu, eu tremo quando eu falo <laughs> disso, mano. Eu não tava acreditando que eu tava na casa do Daniel, eu falei: "Mano, tu eu tô, eu tô na casa do Daniel". Eu falei no vídeo: "Eu tô aqui onde a mãe dele, a Daniela, dá comida para os peixes". <laughs> mano. Tá, ah, mano. Ah, eu, mano, eu tava lá. Na... Assim, por isso que eu não entendi como é que os caras. Conseguem... Se apega nessas coisas. É, não cores, é foda, né, assim, mano? Fica, ter dinheiro e ficar famoso e ser mala, viado. Ser mala é muito feio. Cara, muito, muito, muito. É muito feio ser mala, mano. Cara, que no outro meio vocês não era famoso, viado. Vocês me trataram com o maior respeito, viado. Tá tá muito ideia, é muito feio ser mala, viado. Muito mano, feio. Eles quer um, um oi, um oi cachorro. Um, um carinho, uma atenção. E tipo, quando eu vi ele assim. Aí eu peguei. Mano, não sei. Hoje a mãe dele dá comida para os peixes. <laughs> Nossa, É bem aqui. É bem aqui, tipo, aí eu vi o cachorro dele, o Fafazinho. <laughs> Mano, eu quando a, a a vez que eu vi, tipo, a mãe dele assim, eu dei um abraço nela, eu falei: "Caramba, eu vejo todo dia seus stories quando você fala". É, Bom dia, Alexa. E a Alexa? Bom dia, qual é o look do dia? Ah, aí ela fala a mãe dele se Você fala, acompanha, tudo, fala, tudo, acompanha tudo, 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 tudo. Ó, acompanha o Luquita, acompanha você o julho Mas cuidado que essa. É o Brian, viu? Cuidado. Ó. Cuidado. <risos> Acredita? <risos> Ó, levo, levo, levo de verdade. Eu acho que você merece. Não, eu ia deixar ele encerrar o pó de de hoje, parceiro. Caralho, mano, eu tenho vários assuntos pra falar. Então, hein? não, então já já você volta. Não, você tá com compromisso? Não, não. É que eu, eu ia dar esse presente para ele. Não, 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 ele pode ter o presente, acredita, já, É já. muito chave isso, da hora. Ó, oh, e... os caras, o, o produto do Daniel foi pegar a criança como se fosse... O cara ficou assim, ó, fazendo a... a como que é aqui, a alavanca? A fazendo bariátrica. Ala... Não, fazendo... não. <laughs> fazendo a alavanca o... aqui. O... A válvula de escape. Isso, é válvula, válvula cara, de escape. Cara. Então, aí essa fita, a galera ficou pegando no seu pé, tipo, mano, não importa banheiro, o que você ó, faça. Cara. Eu tenho uma música, MC de uma música, eu sou teu piseira, não nada importa, a ver. Não importa, mano. Aí, tipo assim, vai, hoje... Todo o respeito do mundo. Pá, 11 milhão. Porra, mó luta, viado. Você me conheceu o bagulho louco. Tô ligado. 15 é milhão, 15 milhão no Instagram. Glória a Deus. Fechei caipiranga a ca Ipiranga, com a Prime Video, com a Netflix, com a Brama Mesmo assim, viado. A galera a vai... vai pesar sempre, viado. Sempre, sempre. E você não pode ficar se limitando, viado. Não, eu, eu mesmo não. Eu já coloquei esse bagulho na minha cabeça, por exemplo. Essa fita... Porque o que a galera fala pra mim é, por exemplo, ah, agora é fácil, né? O Igão tem dinheiro, aí todo mundo quer fazer música. Só que a galera não entende... Que antes de eu fazer vídeo, eu queria, eu queria cantar funk. Queria. Só, só que, que qual foi o lance? Eu comecei a dar certo no, nos vídeos... Mano, juro por Deus, em 2015... Não, 16, começo de 2016, quando eu fiz a minha playlist de funk, a primeira... O, o Rodrigo e o. Era o Juninho Love na época, eu trabalhava Vi, lá. Viado, você tem noção que aquele bagulho ali estourou de um nível absurdo. Viado, teve MC que chegou em mim e falou assim: irmão, uma música minha nunca bateu 10 milhões e agora tá num vídeo de 10 milhões, obrigado. Muito. Tá ligado? E isso eu não, não fico falando roncando com os outros, tá ligado? Só que a fita foi o seguinte: naquele mesmo dia que eu fiz a playlist, o Rodrigo Juninho Love chegou em mim e falou assim: ó, oh, Rodrigo quer conversar com você. Eu falei: fala aí, Rodrigo. Ele falou: mano, você quer entrar pra GR6? Aquilo para mim na minha cabeça, eu tinha 20 anos, viado. Eu na minha cabeça fiz assim: "Nossa, eu quero muito, mano". Eu queria muito. Ele falou assim: "Mano, você entra aqui na gr 6 você é louco, dá pra gente fazer uma parada com vocês. tipo, mano, isso o Rodrigo não vai deixar eu mentir, e Pique Gorila e Preto, que é uma parada mais humorística, tal". Eu falei assim: pô, Rodrigo, mano, obrigado por isso", mas eu falei assim: "Mano, eu tenho que focar num bagulho só. E hoje o vídeo tá dando certo. Eu preciso que o vídeo dê certo. Porque eu já sabia do meu plano, mano. Que era dar certo os vídeos, ajudar minha mãe, ajudar minha família. E aí depois, quando eu conseguisse, eu ia atrás disso. Porque tava. Porque, mano, primeiro é a sobrevivência, depois é o sonho. Entendeu? E aí eu fui atrás dessa meta. Só que, mano, aí hoje que eu consigo ter uma estabilidade, conheci os moleques da hora que me ajuda com isso, pá. Por que eu não vou fazer? Por que eu não vou cantar? E eu vou mesmo, não, tipo mano. E assim, tipo assim, você não vai fazer o bagulho. Porque tem gente que não te conhece, que nunca fez nada por você, que não quer que você faça. <laughs> então. O cara nunca... Tem, não, mou... tem gente. É uma, uma crítica que eu acho muito engraçada. É uma pessoa que fala assim, mano. Não só do Igor, mas do pode por exemplo. Eu nem assisto esses, mano. Mas é muito ruim. Ou, tipo, nunca escutei a música do Igor e nem. Nunca, tipo, mano, o cara nunca ouviu. Tipo. Hum, não, tá ligado? Não. e, tipo, assim. O, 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 nível, o nível de escrotidão. É. Vai, viraliza um, um, um bagulho nosso agora no TikTok. Ah! Quem é esses caras? Nunca vi. Pra quê? E daí? Mano. <laughs> e Sai, saiu, saiu nas páginas de fofoca. Mas quem são eles? E o Kiko. Não conheço. E o Kiko? Ah, o, ah mas o Misco, o Daniel o Iugão, não tem talento, não sei o quê. E aí? É tipo isso, mano? Né, mas mano? aí quando... Eu falo, mano, quando essas pessoas ah, se Ah, mas não os caras, os caras não sei o que. os caras não têm talento. Tá bom. Sabe, é que dá aquela vontadezinha de... Né? Aquela vontadezinha de... Com certeza, é. mas... Quando nós, essas é, pessoas... nós, é, nós é lixo, bosta, tudo de ruim, pá. Você quando... faz o quê, irmão? Quando se tocar que eles estão parasitando, eles vão falar assim... Posado na nossa vida, viado. Parasitando, eles vão falar... Posado, nossa, que que... pesando, em página, aí. em página de fofoca, em comentáriozinho, falando merda. E nós tá como? Tacando marcha, cachorro. Graças Tacando Deus, trabalhando marcha. Trabalhando pra caramba. Trampando você fez, igual você é louco. louco. Trampando igual louco. Qual foi o mês, maluco? Quantos baile... Eu não sei agora como é que tá a sua agenda, mas eu imagino que... Quando o MC, ele estoura, vira um inferno a vida dele. Um inferno de bom, mas tipo assim... O cara não tem vida, ele fica fazendo show. Um mês que você um quantos shows 84. você fez? 84. <laughs> 80? Em dezembro. Não. Você não tá falando sério. Mano, eu tenho, eu tenho Não, tá falando, porque eu não, falei assim, do... é só uma reação não, de, tipo. Não, sim, não, porque eu falei, mano, eu só não vai acreditar que nós tá fazendo, tipo, sete shows no dia. Eu vi viado Teve uma vez, eu não sei se você. Mas eu vi o que você posta. Você postou assim uma agenda pool. Eu falei, viado, é impossível isso aqui. Não, você, mano. Quatro shows num dia, olha, quatro shows no outro. Olha como é que o bagulho é louco. Olha a minha aparência no bagulho no dia do ninja. Cansado de quem tava que tava vindo de trampo? Muito triste, viado. Tava muito triste, muito cansado. Foi um momento mano. nesse podcast que você parou só pra desabafar, trocar ideia. Você pediu conselhos nesse podcast. Foi. Porque você tava num momento que você não tava entendendo muito bem o que tava rolando. Você de tava. De tipo, entender, Caralho, não doideira, muita né, coisa mano, do nada, acontecendo. Assim, doideira, do nada. Tipo assim, você, você conseguir raciocinar os bagulhos é muito doido, viado. Mas vai. De vir... você ter dinheiro, de você acertar a música, de você fazer o show, a de galera você se manter o mano um da hora, a galera gritando, de você não se deslumbrar. Como que Tem você... um momento que Mas você. Mas chegou um momento na sua carreira. Com certeza, chegou um momento agora na sua carreira que diminuiu essa parada de show. O que, diminuiu, que tá acontecendo que acontece? agora na sua carreira? Quando, quando estoura, quando o artista estoura, mano, o cara. Caralho, irmão. Dá essa coçada na cabeça de novo e filma a câmera. Olha o bíceps. Sério? Sério. assim. E... e Não elogia muito esse cara, Daniel. Você jogou um oh, oh, o... Elogia esse olhinho, cara olhinho até... e... Caralho. E... Parece acredita. até Photoshop, ó. A voltinha aqui. Eita, cara! Não elogia entendi. muito, Daniel. Elogia esse cara não, aqui, não. Elo, elogia em seus amigos. Eu o elogio quê? todos elogio eles. Não, eu é, elogio muito. Mano, elogio a... mais os amigos do que mulher. Agora né, tá mais calmo. É, aí. Não, aí o que acontece. É, agora tá mais calmo, porque aquela época eu fazia show mais curto, menos equipe. E, tipo assim, até atingir um certo nível, você quer vender seu peixe, viado. Então, tipo assim, o cara vem e fala, o cara 10 data Meu Deus do céu. 10 pelo amor de Deus, não acredito. Cê é 10, é tipo, vai, 10 dias ou 10. Até tal dia eu vou ter dinheiro. Eu nunca tive na minha vida. Meu Deus, demorou, irmão. Pá, e aí o show é gradativo? Vai aumentando? É. Isso, gradativo. É. Aí, o, aí os primeiros é 5, 10, 15, 20, 30, 35, 40, 45, 50, 55, tá ligado? E vai aumentando. Hoje, o show tá na faixa de 150, 120, 200 mil. Ou coisa. Porque boa. aumentou. Caralho, viado. Porque aumentou a duração. Tá ligado? Que chato. É, é mais de uma hora, uma hora e vinte. E aí é engraçado. Vai, a gente vai estar tá comentando. Mas que música? Mas que não sei o quê, Pô, irmão? Um beijo no seu coração. 11 milhões de ouvintes no Spotify, graças a Deus. 15 milhões de seguidores no Instagram. Então tem música e tem público pra ir no show. Fica é, à vontade. Meu. Se você não gosta de mim, um beijo no seu coração. Infelizmente. Ah. Hã? É, e tá vindo show novo, a matéria do Quem Fantástico não gosta de nós? Tá, podre por dentro, escaldando Então, homem, aí Você é um cara preocupado com show, mano Seus shows são diferenciados, mano É, então, então é porque um Eu gosto de vender, eu gosto de vender Como que você fala aquela frase que você fala? O Vagô um... de... Agora vai embora Máscara E <laughs> chega o Daniel Isso é legal pra caralho O é doido é Eu gosto quando ele assim, ó isso é legal aí pra pega. caralho. Isso, pega. Isso é legal, legal que que pega, né? Então, e aí o Mafioso. show, como que você faz pra poder o show ficar mais caro? Você tem que preencher o bagulho. É dança. A sua equipe. Se você colocar, exemplo, vai, nós três somos três artistas. Vai, vou, é, vai três artistas. Eu entro e canto sozinho, você entra e canta com dois dançarinos, você entra e canta com quatro dançarinos, uma no teclado e uma guitarra. Alguém daqui é contratante. O contratante. E aí, pá, é nós três. E aí o outro show da outra pessoa é do. Do Léo Santana. Do Gustavo Lima. No mano, muito zica. O contratante vai ver isso, velho. Tá ligado? Ele vai ver que eu entrei sozinho, num palco gigante. Você entrou com dois. Você meteu quatro pessoas, uma guitarra e um teclado. Diferente. O cara vai querer pagar pro completo o Teclarado. cara que tá trazendo uma estrutura diferente pro show dele, tá ligado? ele tem que investir, a pessoa que não investe no próprio trabalho dela tipo assim, tá ligado? as pessoas é ah, você investiu num clipe foda, você investiu numa mix numa master, Lógico. você investiu em funcionamento, sei lá qualquer bagulho assim, mano se você tá julgando alguém porque essa pessoa tá investindo no trampo dela não tá nem no mesmo papo Tá ligado? Não, nós é não tá errado, nem, é nem no mesmo papo, mano. Se nós três, cada um ganha 5 mil reais, eu tiro 4, invisto, você você tira cinco e gasta tudo, você. e você investe tudo. Mano. Pô, num plano meio lógico, meio óbvio, quem investe mais, de uma forma correta. É o segredo, Vai mano. ter retorno. É o segredo. Não qual... <laughs> vai ter o retorno. Como mano. Mesmo o começo do Pode Paio e o Igão era tipo assim, mano, só me dá o salário só para pagar aluguel, de resto vamos reinvestir tudo. em tudo, sem dói nem piedade já era e fé tipo assim se a pessoa tem a mente fechada num ponto tão grande que ela não quer investir no próprio trampo dela que vai fazer ela crescer evoluir para poder atingir outros bagulhos não tá nem no meu papo não tem nem discussão uhum. ah mas não vamos mudar de assunto irmão nós não tá no mesmo papo vai só tá álbum ano que vem vai vai ter álbum ano que vem essa matéria do Fantástico é sobre a minha vida no domingo e sobre o show novo Tá ligado? Eita, matéria sobre o show novo, o que que. Então, domingo, Carai, né? Caralho, matéria é é fantástica. Você tá demais mano, também, hein? Que loucura, irmão. O que que grava Ah, não, não fala, né? Mas vai ser domingo, domingo agora? Domingo. Não, mano, que loucura, né, viado? Loucura eu vim aqui, eu vim doido aqui, doido. eu sou me chegar de mim sem música. Caralho, teve música. Glória a Deus, mano. Caralho, eu fico vendo os bagulhos de vocês. Os eventos, as entrevistas, vocês conduzindo o bagulho das marcas. Isso é muito doido, irmão. É, mano. É muito Deus, viado. Amém. Como assim, viado? Não foi pra fora do país. Como que não teve dinheiro pra pagar uma passagem e de um os... avião não, que eu... vai pra um outro país que as pessoas não falam nossa língua? E os três trabalhando. Como isso, Lá. viado? É foda que tem gente que você fala isso e não entende porque que a gente fica tão falando dessas coisas, porque que a gente brisa tanto coisas. Assim, fica é muito feliz, mano. E a gente, é, e tipo a gente assim... veio de um, de um bagulho muito do nada, né, mano? Nada. É gosto de pegar uma pessoa que tá ali sem oportunidade, pobre, que passa uma dificuldade sinistra e olha na cara da pessoa e fala: ó, você vai viajar o mundo. Você vai ganhar dinheiro, você vai ter casa, você vai ter carro, você vai. Ah, vai Você é um vai no da televisão, tá. a pessoa vai falar. Se fala para nós mesmo, tipo, viado. Só se fosse um pastor. Uhum. Falar, não, tá profetizando. Tá mandando bagulho. Lá. De resto, como que não vai dar. Por isso que eu não consigo, minha ficha não cai, viado. para mim, não cai. Mas cuzão. é bom não cair, mano. Não cai, Quer, você não mantém deslumbra. sempre. É... Não acredito, irmão. Não acredito. Fica assim, loucura, mano. Caralho, viajar o país. Esses bagulho é muito doido, mano. Meu pai, cara, levei meu pai para os Estados Unidos, mano. Vendedor de carro. Qual que você tinha falado? Qual que era o lugar mais longe que você tinha ido? Você falou? Você teve. Você ganhou alguma coisa, sabe lá? Ah, eu falei que eu, eu trabalhei 23 anos e o máximo que eu fui foi em Campos do Jordão. É. <laughs> Ele falou que trabalhou, que... trabalhou 23 <laughs> meu, pai, meu pai trabalhou 23 anos numa empresa e o lugar mais longe que ele tinha ido era Campos do Jordão. Que a empresa levou. Que a empresa levou. E aí, quando ele começou a trabalhar comigo, eu levei ele pros Estados Unidos. Mano, o valor tá nisso, viado. Exato. É, é fazer pelos nossos. Porque, tipo assim, mesmo que eu não tivesse nada. Hoje eu tenho tudo. Sim, entendo. Porque as pessoas julgam Mesmo, tudo. Mesmo, é, tipo, tudo. Minha família não passa necessidade. Pô, consigo, amém, dar, amém. consigo dar carro, consigo dar moto, celular pra eles. É, é isso, a vitória é isso. Tenho tudo. Mas se eu não tivesse eles, eu não teria nada. Com certeza. Tá ligado? Isso aí o que você tem não seria nada. Nada, nada, irmão. Se você não tiver boas pessoas pra desfrutar, mano, olha que da hora, eu vi milhares de vezes. Às vezes o melhor, o amor da sua é vida o é o seu amigo e pai. Isso é muito real, mano. Mas é. Ó. Tipo, um, bilhão, um você gostaria de ter um bilhão de reais? Um bilhão? É. Não acho necessário. Não, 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 não. De, de mil graus, gostaria de ter um bilhão de reais? Não, se eu tivesse, deixa a chave. Eu, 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 tenho, eu só tenho medo de trabalhar tanto do se seu e aguentar trabalhar. Não, tanto não, não, ter um não. Milhão. Você vai, você vai entender, eu tô fazendo uma prova ah, aqui. Então vai. Uma prova. Gostaria um bilhão de... queria, Gostaria? Queria? Lógico. Pra você ter um bilhão de reais, o Igão tem que ir morar no céu. Não, você nunca, é doido, Nunca, nunca. Né? Te Prefiro um ter um milhão. Agora. Eu te dou um cacete. O valor não, não estão nas coisas. O valor estão nas pessoas. Se não, automaticamente, quando eu falasse pra você um bilhão, que é um dinheiro muito grande, que é para curar necessidades dinheiro traz felicidade, óbvio que traz. Não vou ser hipócrita. Você trocaria a pessoa que você, uma pessoa que você ama, ou a pessoa que você mais ama Chaca. na vida, por um bilhão de reais. Automaticamente, sua cabeça nunca vai raciocinar isso. Mas por favor, ninguém faz essa proposta pro Mítico, mano. <laughs> Do quê? Ah, um bilhão e gan sobe. que mano, você é safado. Ah, não, não, Tá ligado? Não essa gana Mas não, toda isso, não. Mano, você viu o Rian, mano. 500 milhões. O Rian ser número um, contar forte, tá ligado? Comprar a casa, carro. E você não invejou ele, mano. Você tava tá ali o que eu podia pra... fazer para ajudar Esse é o segredo. Ele. Esse é o segredo, viado. Você vê os parceiros crescendo e falando, mano, um Ótimo, dia vai mano. ser eu. E Deus tá vendo, pai. Deus tá vendo que você não tá com inveja, que você tá agindo de coração para fazer o seu parceiro atingir o ápice. Se o seu parceiro virar cara para você. A vida vai cobrar ele, mano. O karma dele vai vir. Se ele tá vendo ele que você tá ali de coração. Pô, é... A gente... Ninguém nunca vai se arrepender de ser gentil, viado. Não tem como se arrepender de ser gentil. Viado, vocês contaram aquela história, vocês tomando banho no Acapulco, viado. Vai se foder, cara. Como que eu gastei dinheiro pra, pra comprar presente pra filha do Rian? Sendo que vocês não tinham como tomar banho. Sendo que nós manga no Ano Novo. <laughs> e tomou banho... De canequinha de água. Não, eu é o ano novo esses dias, né? É o ano é novo mesmo. de 2020, né? É, é, mano. Se eu puder dar uma bicicleta pra elas, eu puder dar um, um, um <laughs> pônei que fala inglês. <laughs> Que se aperta o botão ele vira um dinossauro, eu vou dar, irmão. Mas o que, que a galera criticou nisso? Que eu não entendi. Porque na hora que eu. Eu não sei a cabeça, né? Porque na hora que ah, eu. Ah, são vários. Eu ri muito. Ah, exibi, Uma bicicleta. Quê, pra... Eu falei, ah, vai se fuder. Uma bicicleta. Que moleque da hora. Ele falei, deu uma mano, bicicleta. Fui, fui lá na loja, falei, mano, eu quero tudo para criança, velho. Criança de um ano, criança de dois anos. é Bagulho para dormir, bagulho para entreter, bagulho para pôr na boca, tá ligado? Bagulho para apertar, bagulho que gira e. Tem som, não bagulho que só gira e não tem som. Bicicleta, patinho, um dia vai querer. Vai é, ter gente que, que condição, vai interpretar viado. isso achando que você tá querendo se amostrar se aparecer. Só que a gente que conhece, fala, mano. Na hora que eu vi, eu ri demais, falei, mano, eu faria o mesmo. Eu vou fazer, eu vou pra Belém agora ver meu sobrinho. Mano, certeza você tem que filho, eu vou chegar com um caminhão cheio e, tipo de coisa assim, lá pro moleque. E amizade de parceiro, gratidão, viado. É muito difícil, tipo, é, é, acho, eu acho muito difícil uma pessoa que é do bem, ama, ama um amigo. Pô, um de vocês dois tem filho. Pô, você é o padrinho do, do filho. A criança tem um dia, de, um dia que nasceu. Você não vai levar um presentinho, mano? Você é louco, cara. Pra criança que. Caralho, uma criança nasceu. Meu Deus, filho do meu irmão. E pô, pra um de vocês dois falar, mano, ele vai amar mais. Lógico. Ele vai ficar muito feliz, mano. É. Ele, ele vai ver que ele é meu parceiro. Você vai falar, mano, ele tá vendo que eu sou parceiro dele, mano, que eu tô dando presente filho dele. porque tô aqui eu tô tirando... data. Porque tô aqui. isso é da hora, mano, tá ligado? Nós é truta, tá ligado? Então, a vida é muito disso, viado. Da gente conquistar os bagulhos, não perder a essência. E pra mim, foi bem difícil, viado. Tipo assim, eu desenvolvi crise de ansiedade depois da exposição. Eu falei pra vocês, quando eu tava na Europa. Viado, eu nem curti a Europa cuzão. Que estava mal de muito cabeça. muito triste quando teve, tipo assim, a treta lá. Pá, bagulho, jornalismo, fofoca, de mentira. E eu vou sempre falar isso mil vezes, porque é um bagulho que eu acho muito chato. Que falou e todo mundo já sabe que é, que é mentira e beleza. Nunca traí ninguém, mano. Nunca, que nem ele. Falaram, ah, eu fui preso, ah, é, tive problema com polícia, com droga, mano, isso nunca aconteceu, tá ligado? E fere, porque, tipo assim, meio que tira a nossa honra como homem, tá ligado? Na vez de baixo. E Tipo assim, por vir de baixo, nós já sabe que tudo é mais difícil. não E qualquer milho que nós der vai perder tudo. Perdeu tudo e tipo assim, não de uma batalhão, mano. Hum. Batalhão que é a família, a equipe que nós tem, tá ligado? É quando alguém quando alguém fala uma mentira e o bagulho explana e parece que a gente realmente fez a parada, aí que machuca. Você fala, mano, ele vai ligar mãe, tem uma par preocupada... de gente achando que eu realmente fiz esse bagulho e eu não fiz o bagulho, mano. E aí você entra num, num mundo muito louco, viado. Tipo assim, do que é a realidade, ah, eu quero desistir. Mas o que você quero procurou pra mim? Você fez terapia, você procurou Mano, alguma ajuda? Fala pra vocês, bagulho que me ajudou sinistro, sinistro. Deus, óbvio, sempre. Deus é tudo no mundo. Tudo, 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 tudo. É tudo por ele, pra ele. Da hora. Pra mim, é, é para ele. para minha família. Meu propósito de vida é servir e ser uma pessoa boa para Deus e pra minha família. Deus terapia, ler livro e ocupar a mente, fazer academia. Isso aí é para tudo, viado. Para tudo. É termo de relacionamento, é decepção com família, alguma perda, crise de ansiedade, depressão. Se você se submete a ficar a tristeza, ao fracasso ali, você não vai conseguir nunca sair daquilo ali. Mente vazia a é oficina do diabo. Tá ligado? E você não pode deixar o que é sentimento do diabo tomar conta de você. Sentimento do diabo é impulsividade, falta de paciência, soberba, raiva. É... Tudo que é ruim, né? Tudo que é ruim. Vocês acreditam em Deus? Muito. Acredito pra caralho. Seu corpo é um templo de Deus, irmão. Deus é amor, paciência, é amar o próximo, é servir, é ser do bem. Então, quando você se limita a entregar seu corpo para isso, você tá se limitando ao inimigo te usar a ele fazer parte da sua vida e ele não pode fazer, fazer isso você tem que bater no peito erguer a cabeça e falar eu eu sou um instrumento de Deus na Terra eu nasci para ser do bem para ser feliz para ter sorriso no rosto para dar amor para quem eu amo para mudar minha história minha realidade e não pra ficar chorando e me lamentando como você vai sair disso é com Deus mesmo, Pai é cuidando da sua aparência muitas das vezes você vai cuidando da cabeça você, terapia. você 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 a sua mente vai abrir de várias formas ah, você, você é faveladão, alguém tá com um bagulho na sua cara, você quer acabar com a pessoa. Pá. Aí você. Aquilo é certo, aquilo é certo, aquilo é certo, aquilo é certo. Aí vem o Gustavo Lima. Pô, você não tá bem? Tô bem. Sua família tá bem? Tá bem. Quantas pessoas tinha lá no show? Ah, tinha 20 mil. É. Qu é... Quem que tá com alguém você te feriu? Uma pessoa só. E as outras? 999 mil? Vale mais o que? A sua família? As 19 mil pessoas? Tantas mil pessoas? Ou vale essa uma pessoa que tá com alguém você? Aí você. Ser... É o Gustavo Lima, né? Tipo, caralho, eu sou muito burro. Não acredito. Tá ligado? Que tipo, eu, eu me fez briguei com essa pessoa, sair do palco, sendo que minha família tá bem. Tinha um montão de gente que queria ver o show. Pai pum, eu me preocupei, em, tipo, brigar com um mano. Passe abre a cabeça psicologia terapia é isso a pessoa abre a sua cabeça para você entender a como você lidar com seus sentimentos de várias formas o cuidar do corpo é o que você você fazendo exercício cuidando de você você traz mais oxigênio pro cérebro você fica mais contente dorme você melhor libera endorfina você tem mais confiança se então mais automaticamente disposto. mais disposto então vai. Mais bonito, até. Mais bonito. Né? É foda falar, os gordinhos falam, ah, não, não sei o quê. Mas, mano, quando você tá cuidando do corpo, você fica mais bonito. Você... Não, Bate mano. mais, você se sente melhor. É. é, isso é verdade. O quê? Oxigênio, mano, <laughs> todo respeito. Oxigênio pra tudo que esse, é lugar, esse, né? Não, pra todas as cabeças. Esse bagulho que as pessoas falam... Pessoa... Oxigênio pra todas as cabeças. Esse bagulho que as pessoas falam, ah, faz academia, é broxa. Não cai nesse conto, mano. Não. Não cai nesse conto, É mano. só quem faz um ciclo muito e errado. Se, se você não... <laughs> ah, calma aí. Ó, <laughs> oh, é, mano, se você faz academia, o seu sangue bombeia mais. Não, é exercício físico, o... pô. É saúde, não tem como. O, o menino... não Quanto mais sangue... Fica mais, mais lustroso. Mais lustroso. Dura mais. Então, automaticamente, se você vai fazer um amor, Lógico você vai. Caralho. Não vai rápido, vai fazer mais o vezes, vai estar mais, mais. Você vai. Entendeu? Então, mano, cuida tudo do corpo. Só, só escuta, cuida do corpo, mano. Então, você se sente confiante. Você vai lidar com as pessoas, se alguém te chatear, você tá sentindo confiante, irmão. Tá tudo bem. Você é o amor consigo da, mesmo. Você é o amor da sua vida. Você se sente bem, você está sentindo bonito, você cuida da sua aparência, você cuida do seu corpo, então você está sentindo bem. O bagulho não vai te ferir como fe poderia ferir antes, tá ligado? E todo mundo tem um vazio no, no coração, mano. Todo mundo tem um vazio no coração. E volta e meia a gente vai estar tá triste, volta e meia a gente vai se chatear com milhares de coisas, mas o vazio você tem que descobrir como que você preenche esse vazio dentro do seu coração. De várias formas. Tem cara que é jogando videogame, futebol, fazendo comida. Comprando roupa, Fazendo comprando brinquedo, gosta, ficando com a família. Eu, meu vazio do coração se preenche de eu estar com a rapaziada que eu amo minha família e de ajudar as pessoas. Quando eu tô triste, eu tô mal? Pá, acordei, tô triste, tô mal. Aí ele já tá ligado que eu tô mal, às vezes. Pressão, você tá triste. Lógico, cansado. Mano, é, eu preciso sair na rua, preciso ajudar alguém, mano. Pá. Isso me faz bem, pô, Daniel. Porque eu já passei a situação, então, porra, sair de carro. Eu já vou ficar feliz que eu tô dentro do carro, pá. Coloco um deles que eu amo. Pum. Minha mãe, minha avó, meu pai, alguém dos moleques. Pá. Parou no farol. Tem um moleque lá que tá vendo no farol. Abaixou o vidro e ia fala não sei o que, pá. Tá com fome. De, de lei. Que nem eu fiz com moleque. Tá com fome. Tô. entra no carro. Vamos aí, pá. Quando eu ver o mano comendo bagulho ou o mano vestindo a roupa... Sente bem. Eu me sinto bem fazendo isso. Então, tipo assim, é um bagulho que eu nunca vou parar. Lógico, é o bagulho que não é mais queria, moleque, mano. É, é mano. Tipo assim, mano... Deus, tem não, tipo assim, cada eu um era doido doente para ir no McDonald's. Cada né? um colhe, cada um colhe o que planta, mano. O fato da gente estar tá numa posição hoje privilegiada, graças a Deus, de fome e dinheiro, beleza. A gente não tem obrigação nem necessidade de exemplo colocar o moleque aqui para falar. Não tem obrigação. Não. Na não. Não, de coração, cachorro, que nós já foi igual ele. E um dia ele vai vencer na vida, ele vai fazer isso com outras pessoas. Com porque certeza. Ele aprendeu com a gente que ele deve fazer isso. Que nem Eu aprendeu com o Kevin, nós aprendemos com o Kevin Assim vai indo um por um Tá ligado? Então a vida é isso, viado É você procurar ser bom Pra você poder sair da crise, poder sair da depressão Você só vai fazer isso Do fundo do poço não tem pra onde sair, viado Do fundo do poço só, só o fundo do cima. poço Você só consegue ir pra cima Ou você se lamenta, se culpa, se julga Eu vou pegar aqui Você tem que ter mente de vencedor, mano Me desculpa a palavra, se você tiver mente de fracassado Você vai ser um fracassado o resto da vida, mano você vai se limitar a isso? Busca meio, mano. Busca atalho. A internet tá aí pra fazer milhares de coisas, irmão. Milhares de coisas. Assiste documentário, assiste bagulho de Deus, livro de autoajuda. Que isso vai, vai te curar. Ô, mano, depois que eu comecei a ver bagulho de autoajuda, mudou muita coisa hum. na minha vida. Eu achava que era uma besteira, mas eu comecei eu também, a ler uns bagulhos, ver uns também, bagulho que eu falei... Porque... Nossa, aí agora eu comecei com terapia. Eu... Tá mudando muita coisa na minha vida, mano. Isso, e, e nós temos que falar isso, isso vai ajudar e, muita e, gente. E isso é então engraçado. Quando você começa a, a melhorar a sua mente, ela começa a resultar no seu físico, na sua aparência, Óbvio, tudo, mano. mano. É muito louco isso. Óbvio. Porra, vocês... Porra, vocês... Vocês... Pá, tá namorando. Porra, eu gosto muito, gosto muito da minha mina. E pá, quero fazer o bagulho acontecer. Mano, estuda como que você vai poder... Deixar o relacionamento de vocês mil graus, mano. É. Tipo assim, como eu vou deixar meu relacionamento. Não, não, não pode, tipo assim. Ah, eu vou seguir, faço o que eu tenho vontade, não sei o que. E já era. Não é assim, mano. Você tem que buscar vários meses Se você é uma pessoa, você vai buscar vários meses mano. Pá, você brigou com a, com a sua mina. Pum. A questão, o ponto não é eu tô certo e tá errado. Não, mas porque você fez isso, mas porque você fez aquilo, porque. Não é isso. A gente tem um problema. Vamos resolver. A gente tem que achar uma solução. Uma solução pro problema. Não apontar quem fez ou não fez, quem tá errado, quem não tá. E vai durar mais tempo, quanto mais os dois ceder. Você não vai fazer um montão de bagulho de maldade, mano. Nossa, você é louco. Você não vai fazer bagulho de maldade. Se você gosta da pessoa, humana, mina. Você não vai fazer de maldade. Então você tem que começar a entender por que, que a pessoa faz isso. Como que era o antigo relacionamento dela. Infelizmente é muito ruim isso, mas tipo assim, você vai descontar um pouco. Isso é errado, mas acontece. Você vai descontar um pouco do seu antigo relacionamento no relacionamento que você está agora. Hum. Exemplo, se você foi traído, vai ficar um pouquinho na sua cabeça. Tipo tá assim. Desconfiado, assim, né? Porra, mano. Eu já fui traído, eu já confiei numa pessoa e a pessoa foi capaz de fazer isso. Tá ligado? Então você não pode descontar isso. Você tem que agir de coração, mano. Se você deixar isso fazer parte de você, vai dar ruim, viado. Vai dar ruim. Caralho, agora você. Caralho. Você tá, você tá com a mente. Você tá aqui, ó. Não, vai dar ruim, tá ligado? Então, tipo assim... Você disse não. Você va... é. tá bem de não cabeça. Não, eu tô bem. Mas, tipo assim... É, é porque dar... geralmente o cara quando estoura assim, igual você tá estourado, não. o cara fica meio birutinha. Fica, não. Porra, Você quando tá com um vezes... papizinho aí meio de... Porra, tá com um papinho aqui, ó. Fica, só que o que acontece? Se rodeia de boas pessoas que põem você no chão. Por exemplo, já teve, já teve pessoa que brigou comigo na internet? E aí, Beleza. Quis me tirar e aí... É mó idiotice, mano, brigar na internet. Muito, não leva a nada, mano. É mó mano. idiotice, mano. E eu já, já, já briguei, tipo... Mas é mó idiotice, mano. Tipo assim... Mais feio ainda. É pessoa que utiliza da briga pra poder ganhar hype. Caralho, que burrice. Você vai atrair pessoas... Três que dias você vai isso. ter número. Cê Três atrair... dias você vai não, ter dois, número e depois dois, acabou. Dois, que é 24 horas. É, a pessoa vai no seu Instagram e é. vai meter marcha. E tá ligado, tudo nós é fofoqueiro. Uhum. O bagulho teve uma briga, não vai nem estar tá a pessoa. Nem segue, nem, nem nada, segue, só vai. Aí o, o story da pessoa que tava batendo mil vai bater 50. E ela vai brisar que aquele 50 ali é um bagulho que ela mudou. Aí ela tira um print e fala que, pá. Aquilo ali nem é seu, mano. As pessoas que foram lá, elas são fofoqueiras. Elas querem que você se for, Só pro bagulho pau quebrar. Quem tá vendo o bagulho ali quer ver você, o pau quebrando de um lado e o pau quebrando do outro de E vão sumir. Não são seguidores reais. Se não é o seu nicho específico de pessoas da hora, mil grau. Não é, então, tipo assim, não adianta rebater. Deixa para quem é ruim ser ruim, viado. Só que aí o que acontece? Você tá do lado de várias pessoas. Eu tenho uns truta mil grau do meu lado hoje. Já andei com vários mano que boroca. Boroca, sem visão nenhuma, queria falar mal de mim, ficar invejando o bagulho, queria ter minha vida. É, Oportunista, tá ligado? Dá uma fogadinha pra poder pum. Hoje, tem um, meus mano ali, ó. É os um mano mil grau, viado, que tá comigo. Aí, beleza, cê, o cara vai lá e tenta te atacar. Bum. Aí os caras que tá do lado. Tá, tá chapando, viado. quando quantos ouvintes você tá, mano. Ó quantos seguidores você tá, viado. Tá louco? Vai dar brecha. Você bate 3 milhões no store, viado. Tá louco? Você tem um milhão de quantidade nas fotos, mano. 2 milhões vai deixar o cara fazer isso? É foda, viado. Sua cabeça. É, mano. É mesmo. Aí quando você tá, pum, pum, já tem uns outros mil graus. Nada disso, parceiro. Nem tô entendendo porque você tá falando isso, mano. O que, que ele tem que fazer isso? Se ele tá numa posição melhor, é aí que ele tem que tomar outro tipo de atitude, irmão. Ou ele ignora, ou ele pega e chama o truta no privado. E aí, irmão, vamos trocar uma ideia da hora? Quero saber onde é que eu tô errado, onde é que você errou. Vamos trocar um papo com na mão educação, pro bagulho ficar firmão. E nós resolver o bagulho da melhor forma? Já era, viado. Homem faz isso, cuzão. Homem faz, faz, faz isso. Homem faz isso, viado. Homem faz isso. Resolve o bagulho ali e já era. E. Esse bagulho é bagulho de gente podre, viado. Só que você não pode estar com essas pessoas do seu lado, não. te incentivando a fazer a parada. E você tem que ter outros amigos do lado pra falar. Mano, esse truta, só fica isqueirando. Quantos, quantos trutas você não conhece que é isqueirinho, viado? Ah, vários. Esqueirinho, viado. Eu mesmo não sou. Eu, eu mesmo tomo o maior cuidado, porque. Bagulho de mulher é foda, viado. Bagulho de rolê é foda. E tipo assim. Se você for. Vai, quem canta. Quanto mais você adota a síndrome de escassez. Mais você vai ter respeito e credibilidade. Quando você aparecer, vai ter aquele. Uhum. Agora, se você tá sempre ali. No local, todo mundo te vê sempre. Não vai ser igual, mano. você como Pode aparecer aqui o Travis Scott. A gente é fã do Travis Scott. Beleza. Nós tá dando um peão. Nós sai hoje. Ele tá lá, nós vamos ver ele, nós vamos falar. Tá porra. Tá porra, Travis Scott pesado, mano, é pica, mano. Demorou, terça. Quinta-feira, nós vemos ele de novo. Já não vai ser um. Tá porra. Vai ser um. Cara, é pesado, eu vou tirar outra foto. Ó, oh, mano, é Travis. aí, no domingo você tromba ele de novo. Ah, vou fazer mais uma fotinha, tá ligado? Pum, fotinha. Pum. Na outra semana, você tromba ele de novo. Você nem tira mais foto. Uau, vou só dar um salve. E aí, cachorro? Firmão? a hora, viado. Firmão? Show dele sexta. Ah, é louco, viado. Quatro Bebi meses que a semana, ele semana passada. Cê é louco? Tô suave, querendo show do outro, mano. Quem? Ah, pá. Não, cuzão, vamos ver o bagulho do, do Igão, viado. Por quê, viado? Você viu o Igão aonde? Moleque nunca coloquei aqui. onde Igão aonde, viado? Imagina se trombar o Igão, cuzão. Nunca trobei ele na minha vida, mano. Igão pesado, bichão. Pá, castrançona. Vamos lá no bagulho dele. Pá, subiu no palco, firmão, fez sua cara. Tirou foto, todo mundo pá, sumiu. Mais. Já era. A pessoas vai sempre te ver desse modelo, viado. Caralho, o Igão é pica, mano. O Igão adotou uma postura, ele abdica de algumas, de algumas paradas. Ainda é, mais pra... na noite, que é o seu trampo. É, nossa, mano, tipo, tipo que assim, caralho. que a idade dele é muito simples, viado. É só você raciocinar um bagulho lógico, mano. O contratante não vai pagar um cachê de 100 mil reais, de 50, do que for, para você que vai na balada dele toda semana. Nunca. Isso não existe. E no mínimo, no mínimo, você vai falar é tanto. ele vai falar, pô, é meu parceiro, velho. Te dá uma garrafa, mano. Te dá uma garrafa, sempre aí, mano. Você vai ficar desalmado. Confunde os trampos, né? Você vai ficar falando o quê pra ele? Não, mas é isso, é isso. Aí ele te estranha. Ah, mas então demorou, então. Então, tal coisa na minha balada é isso. Não, Não essa. pode. Mano, viado. Mas esse exemplo que você tá dando aconteceu muito comigo, porque como eu gravava Vida Mítica nos rolês, depois que eu virei DJ, e aí meu cachê era, sei lá, meu cachê aqui em São Paulo, 4 mil reais. E aí os contratantes falavam assim Não, não vou pagar 4 mil reais pro Mítico Toda sexta-feira ele tá aqui no rolê Eu dou um combo de Jack pra ele, mais 2 mil reais Ele faz o show Aí isso me dificultou na minha carreira de DJ Nas baladas de São Paulo, porque eu ia muito pras baladas Toda, toda semana eu tava lá então os contratantes falavam, não, mano, o Mítico, ele já tá aqui, ele grava vídeo, ele faz bagulho, dá dois mil reais pra ele e marcha. É. E aí meu produtor me explicou essa mesma parada, falou, mano, você não pode ficar aparecendo nas baladas, você é, você não trabalha na balada, pra que você vai na balada? Não tem sentido, e eu não entendia, mas depois com o tempo eu entendi, eu falei, caralho, é verdade, mano, Dei, perdi muito dinheiro por causa disso, que eu queria curtir. <laughs> Tipo, o meu show era na sexta, na quinta eu tava na balada. Tipo, não faz sentido, e mesmo tá que ligado? o seu show seja na sexta, no sábado, você não pode ir lá, mano. Nunca, não pode. E não é tirando local ou nada, para. Você não pode, mano. Quer curtir? Quer atingir um bagulho de mil grau? Da hora, curte em casa. Chama os truta, chama as minas que é mil grau, firmeza. É muito mais da hora. Que não vai querer hypar no bagulho, que não vai querer te arrastar assim, assado. Então, tipo assim, hoje mesmo. Tô solteiro, mas tipo assim. Eu olho umas minas que eu brizo mano, caramba, pe pegaria essa mina, mas a cabeça pensa mil fita viado. Uhum. E se eu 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 eu, mando, eu, é, eu vou falar com ela e ela e ela finge que eu e eu fiz algum bagulho. Até explicar que fosse um de porco na é tomada. E se eu fico com ela e eu vou dormir ela tira a foto minha dormindo e mostra pra Nossa, todo mundo que. Isso é uma desgraça. Tirar a foto dormindo, eu, eu Aí a parei. cabeça, a cabeça fica com o pai, fritando. Você olha o bagulho, queria, mas. Melhor meter macho. Vai que dá merda. Vai que dá merda. E uhum. se der, e uhum. quando der, bagulho. Pau quebrar. Pum, aí. Eu já volta naquele bagulho de fuder mó batalhão. Aí fere sua, sua conduta, tá sua muito. honra como homem. Para que nem agora, você está com as mina Sim. Cusão, se sai uma notícia. Eu, mano, espero muito, que eu amo muito vocês, mano. Sabe uma notícia que vocês traíram as minas? Tá louco. E vocês não traíram? Uhum. Tipo. Pá, imagina a raiva, cuzão. <laughs> que tiração, parça. Mas tiração, e cuzão. Esse bagulho para falar que não, mas já era. Já, o relacionamento já não fica mais pá. É, é a mesma fita. Ah, não, mesmo. e as pessoas começam. Muita gente, mano. Bagulho de, de mídia, de página de fofoca. Então, viado. Para você poder atingir um nível maior, você vai ter que abdicar de muita coisa. Você vai ter que estudar muita coisa exemplo, que você falou o bagulho da música que a GR te chamou e pai, depois de muito tempo você entendeu que o seu não era, o momento. não era o momento eu mesmo eu eu escrevo, faço música desde 2018 eu fui lançar ano passado, retrasado a primeira porque até não tava da hora, cuzão o bagulho não tava da hora as métricas, os flows, bagulho não tava pesado, mano. Não tinha achado a, a minha cara ainda. Tinha que fazer quanto? Fazer 50, 100 músicas até o bagulho ficou a chave. E aí, até hoje, mesmo com todos os números, mano, várias músicas de 100 milhões, 11 milhões de ouvintes, as pessoas vai criticar e vai falar sempre, viado. Se a gente se limitar a ouvir pessoas que só quer o nosso mal, a gente vai se para Porque se vocês não escutassem pessoas, vocês nem iam ter o maior podcast do Brasil. Você é louco. Nunca, se eu escutasse eu estaria deprimido Nunca! Agora, Exemplo, pode viralizar esse corte aqui no comentário, vai ter gente falando que nós é uns bosta. Que bosta que esse maluco tá falando? Que aí, merda, né? eles são três merda, não conheço. Quem é? Não sei o que, pá. Os caras são tudo burro. Da hora, dá mais dinheiro pra nós Eu mais. acho que nós três, todo mundo que acho que tá aqui nessa sala, mas nós três que tá aqui na frente das câmeras, tipo, se tivesse ouvido todas essas pessoas, você não tava cantando. O Mítico não tava aqui, eu também não tava aqui, mas tava tudo fudido. Ih, se atrás joga, cedo, cachorro. Corre, se joga, vai atrás de fazer outros bagulho mesmo, cozão. Não, eu gosto e, mesmo. E tipo assim, fazer você todo... vê, não, de que eu fico feliz pra caralho. Porra, vocês tinham uma sala comercial alugada. Cozão, vários <laughs> estúdios, elevador, <laughs> foda-se, mesa de ping-pong. Uhum. Tem uma geladeira de açaí ali. Tem. Foda-se. Uma geladeira de gelo de coco. Uma geladeira de uma geladeira Ipiranga, de Wizards. O posto de gasolina do mundo, da história. Patrocina é. nós. Acredita. Pá. Mano, é isso. A vida é isso. Você tem que abrir a cabeça, você tem que correr atrás mesmo, tem que trabalhar. Se você não se arriscar, o que tem de comum em todo, todos os bilionários do mundo? Todos eles se arriscaram pra poder ter um bilhão de reais. Eles investiram, eles tentaram fazer algo novo. Ouviu uma frase hoje do Romano. Caralho, você tá o Romano aqui, hein? Caralho, agora até eu vou ouvir. Vamos lá. O Romano ver... é o nosso. O gerente. De marketing. De marketing. É que ele fala. Você <laughs> fala igual o pai do Pingu. Mas o lance foi que ele falou assim: ninguém aprende acertando. As pessoas só aprendem errando. E outra. Eu falei: tá, ó, é isso. E nós estamos tá, tá na posição de errar Mas também, mano. Nós, aprende, mano. nós aprendemos. E, e outra. Papo reto: você nunca vai ver um professor de jiu-jitsu faixa preta? Humilhando um cara que é faixa branca e fala que ia ser é faixa preta. Nunca vi, eu nunca vi. Você não vai, irmão. Hoje, todo respeito, toda humildade. Hoje, nós é rico. Se um cara que é pobre olhar na nossa cara e falar que ele vai ser rico, nós nunca vai duvidar nossa, disso. Nossa, eu vou você é pegar louco. e falar que ajuda, irmão. <laughs> porque que nós que era precisa? pobre louco, nós ainda vai passar mal visão. Não, cachorro, é isso, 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 isso. Ah, demorou, mano. Vai, vai na luta, viado, que eu era exatamente como você, mano. Não tinha dinheiro pra. Com um cotonete, pai. Fazer cotonete com papel, mano. Então, mano, se eu conseguir, é óbvio que você consegue. Não. E não... outra, mano, eu era feião. Hoje pode achar que não pá. Era mu... Se hoje eu sou feio, antes eu era mais ainda. Então, mano, não importa quanto seja feio e pobre, você vai mudar a sua realidade. Você só precisa correr atrás pra fazer isso mudar, mano. Pra fazer isso acontecer. pa não fui atrás de agora, fui atrás de fazer o bagulho do meu perfume. Quando já tinha vindo aqui aquela vez. Foi mesmo. Sim. Fui atrás de fazer o bagulho do meu tênis. Eu vi viado, isso aí, mano. Noção? Tipo assim, eu não tinha dinheiro pra, pra ter tênis. Deixa eu ver. tenho um tênis meu, viado. Que. Tá maluco? Tipo assim, tem um tênis meu, cadê a calça? Dá a calça de presente aí. Ai! o minha brisa é ter tênis também. No futuro eu quero lançar, tá? Calça não, jeans? Mano, vocês têm que fazer isso, viado. Foda-se. Não, a gente já tá nessas. calças balas jeans? Calças jeans? Ai, caralho. Caralho, papá. Por que você anda com essa calcinha? Eu falei, mano, por que que tá com essa calça e essa regatinha branca direto? Ligeiro, Lógico, nós temos que ter nosso ligeiro. bagulho, mano. Tem que pegar a referência dos manos das gringas e fazer igual e meter as caras, viado. Lógico que é, caralho. Tem que meter as caras. Eu, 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 eu vou ter uma calça jeans minha, foda-se. Eu vou lançar um, bagulho, um tênis meu, foda-se. E, e ficou, a sua, e ficou a sua marca registrada essa calça azul com esse bagulho aí. É, ó, ó com o falcão atrás. Eu vou usar. Eu vou usar, mano. Pes... Não, não por isso que eu falei, eu nem tinha visto que eles tinham trago. Vai ficar pesado em vocês, viado. Usar, com os estilos botar... com os, internet, com os vou botar Jordan, um com os boot bagulho. branco. Acabou, Vai ficar pesado, viado. Boot branco. Vou ganhar é chave, tem, que, gente, tem que, que eu mando. gosto. Tem que mandar uma camuflada depois. É mesmo, é dar calça que nós curte mesmo. mano. É pesada, reta. mas a larga é, regra. É, retinha. Eu gosto de calça reta, estilo CJ. É. CJ. <laughs> estilo CJ. Caralho, irmão. Vai se fuder. A última vez que nós trombou foi na Yorlando. Cadê, mostra essa aí, essa aí é mais escurinha essa é mais escura, ó. Nossa, linda Outra... também Outras lavagens, cara, obrigado, meu irmão De verdade, todo o progresso do mundo pra você, mano De verdade Pra mesmo. nós, viado, pra tem nós, que nós. se arriscar, tem que se jogar, porque, mano Porque, tipo assim, daquela primeira vez que você veio no Podpah O tanto que sua vida mudou, a nossa também mudou, tá ligado? Então, tipo assim, é muito louco isso, tá ligado? E hoje você chegar aqui e dar o papo pra um monte de gente Um monte de gente te acompanha, tá ligado? E da hora mesmo E você porque... entender a sua responsabilidade, mano se é um moleque você tá responsável com a sua imagem eu passei a entender uhum. é porque você devia... viu o seu tamanho você viu o que você tá representando para eu parada. poder chegar num, num bagulho maior eu ia ter que abdicar de várias paradas de uhum. ter uma postura diferente se apresentar de uma forma diferente apesar de ser maloqueiro mas tem que saber se portar na mídia não, mano aí é que tem que ser maloqueiro mesmo é, é. ser maloqueiro não tem condição de nós ir dar entrevista no Silvio Santos no Fantástico no Domingo Cara, que loucura, velho. Eu sou amigo do Rodrigo Faro, mano. Eu vi, você Ele fazendo não é mano, você eu fazendo abdominal. Eu, mano. Eu vou na casa dele, o mano. Rodrigo Faro é sensacional. Mano, ele, tem uma, ele tem uma piscina que é o Oceano Atlântico, parece Maldivas. <laughs> Pá, eu entro na água, eu olho pra carinha dele ele... <risos> <risos> ele, ele é faz? da hora pra caralho, mano. Mano, ele me ensinou a fazer abdominal, velho. Eu vi você peidando é da hora. com as costas. É, mano... Ele é da hora. Tipo, qual a chance? Tipo assim, aí, pô, você vai pra televisão? Não tem condição, pai, de você chegar lá e... E pai, põe o caralho que não sei o que, e bau, bau. Achando que, tipo assim, não. mas é favelado, nós é o gueto, nós tem que se portar lá de mesma forma. Eu te entendo. Nossa, tá viajando, viado. Aí é que você tem que se comportar de uma forma diferente para você mostrar que da onde você veio, tem vários igual a você. Da onde veio o Mítico, o Igão e o Daniel, tem mais um milhão. Melhor que nós. Com certeza. Basta correr atrás e abrir a mente, mano. Com sabedoria, com humildade, correr atrás para estudar para poder ampliar a parada. Pô não na minha quebrada mesmo eu sou menos talentoso menos engraçado vezes não não não, não, nada. não e outra pai ganha no carisma ganha no coração é irmão. isso. existem milhões mais inteligentes que a gente com mais um bonito. talento mais bonito mais que? tudo não mais tudo mais foda se mais, mais bonito mais foda se muito. só que a vontade supera o talento o esforço supera o talento nós ganhamos coração Pode falar o que quiser, pode criticar, tá afirmando. Por isso que, faz que a minha nosso... primeira briga com a minha namorada foi que ela falou que preferia o Messi. Eu falei, você não fala isso dentro da minha casa. <laughs> o Messi tem zero carisma. Entendeu? <laughs> zero carisma. Eu o bagulho com dele é o pé. Brigão, brigão, de verdade. Eu só queria quebrar esse clima. Mano, vai realmente. se fuder. Que caralho. Hoje nós conversamos mais de três horas. Fazer isso aqui é raro, tá? Não eu é. Acho que faz mais de um ano que nós não faz um podcast de três Brigado horas. Obrigado por isso. Não, eu podia falar mil vezes mais, mas eu tô apertado pra ir no banheiro. Eu tô vendo que vocês estão cansados. Que cansado. Não, vai lá no Mas banheiro, tá a gente volta e acaba. Vai. É, é, lógico. Jóia. Todo mundo vai rir muito agora. Por Não, geral vai no banheiro. <laughs> tá de pau duro? Não, Não. Você tá com a calça aberta. Vai. Tá de pau. Vai lá, vai lá, vai lá que a gente. Eu tô bebendo encer... água pra caralho. Vai lá, falei, cara, vai, filho, lá, filho. vai lá. Tá maluco? Vai lá que a gente encerra. <laughs> Ali, depois do elevador, à direita. Como a vida é, né, Igão? Não, isso que é muito louco, mano. Ah, quando ele veio a primeira vez no pai, eu lembro dele falando que o tanto um que ele queria forte, fazer acontecer. Ele tava pá. querendo viver, querendo aprender. Oh, pega aquelas dedeiras ali. Jeová Cristo. Ele tava crescendo na vida, né, irmão? E agora o moleque tá aí. Depois vocês não entendem como que essas pessoas têm sucesso. Essa aqui é a pulseirinha. Ah, Ai. pô, é uma caminhada, né, Igor? Ai. O que vocês tá fazendo? Não, eu... não cabe nos meus dedos, porra. Não, quero ver como é que é, cara. E Tem várias dessas. Nossa, eu não ia conseguir usar em todos os dedos. e ia beliscar Você não é consegue ir? ser duro. Tá duro é mesmo, não, né? Tipo, não consegue falei que igual tá duro. Eu, falei igual invejoso. Não, agora. Tô usando, tô eu usando. não usaria isso aí. Se eu tivesse dinheiro, eu nunca usaria mano, eu nunca cinco vou esquecer. Delas. Uma vez a gente tava no plantão ali, fazendo a cobertura do plantão do Matoê, e aí o Leno ia cantar, e aí chegou um mano lá, Zara, Zara Alena, na orelha do Leno, e tava com um cordãozão ah, assim. Ah, é verdade, isso é legal. Aí o Leno falou assim. Não, não o, não. o cara chegou nele pra. Mano, ele tava com essa boquinha, ele falou assim. O Leno tava de boa, viado, ele só tava costado, parado. Tomando uma água que É, com esse mó suave, ele tava suave. Aí o cara chegou com essa boquinha, assim, falou pra ele, falou assim, nossa. Pra usar um desse aí tem que ter coragem, né? Mas tipo, é, tipo, meio que. Tipo, menos dinheiro, pra é, tipo, é, pra que um bagulho desse tamanho? Aí o Leno falou assim, não, mano, tem que ter coragem não. Ele não? Ele, não? ele falou, não, tem que ter dinheiro. <laughs> Nossa, quando eu vi isso, eu falei: Ai, Nossa, eu juro que eu queria dar uma três cambalhota para trás, ai. voltar, rebobinar. Eu queria rebobinar e voltar pra dentro do estúdio. Essa é boa, essa é boa. O que aconteceu? Fala não. pro Daniel, essa, essa, é boa, essa é boa. É bom você responder essa na tá Não, que bom. eu tava vendo suas dedeiras. Eu falei: cara, a Chave. O Mitch falou assim: ah, Acho que eu não ia conseguir usar tudo essa. Eu falei: Você não consegue, você tá né? duro, né? <laughs> falei: isso pra ele. Aí, ele falou, aí eu falei: Caralho, lembrei quando. Tem uns mano que, que, tipo assim, você lança o um carro, o cara fala assim, é, com, esse, com o dinheiro Se eu tivesse desse, dinheiro dele, lançava outro. Eu não comprava esse carro, não. Ah, vai se foder, ah. vai se foder. Vai <laughs> não, se não foder. fala do Lennon, fala do Aí, Lennon. beleza, nós né? tava fazendo a cobertura de um show, aí o Lennon tava encostadinho, assim, com um cordão pesadão, assim. Encostado, mano, tomando água, aí o mano chegou meio que desdenhando, falando assim, ó, com essa boquinha, falou assim, nossa, pra usar um desse aí tem que ter coragem, né? Aí o Lennon falou assim, não, tem que ter coragem, não. Pra usar um desse aqui tem que ter dinheiro nossa. <laughs> Mano, juro, na, na hora minha cabeça assim, ó. Sabe o barulho do soco do Chaves? Oin, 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 oin. Foi, nossa, foi isso. O Lino é pica também, né? O Lino é muito purista, ele né, É, verdade? mano, mas. Tem uns mano que é muito e purista. E ele fala mano. seduzindo, né? Ele. Aí, não, né? tem uns mano, mano que nós tem que falar aqui que é muito purista, que as pessoas tem que saber. Falei, falei, falei. cai o passo, muito purista. Caiu passo, é o mais puro. Rariel. Mais. Nossa. Dom An, uh, Dario. O Ariel, Vague. O, Dom, uh, não, o Vague, não. O, o Veig, se alguém. Só que pisar o Dom no é muito. O Dom Juan é muito da hora. Corpinho né? de pai. E sabe, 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 sabe o que é, de pai Corpinho de pai. É, Esse moleque é urso. E sabe o cabrila Tipo assim. Os caras não precisam de gente boa. porque Os caras já é muito foda. Sei é. Pai, tipo, Jonga, Hungria. Foda-se. Nossa, Hungria é muito gente boa, mano. Puta que eu pariu, mano. Eu, mano, eu conheci Hungria na Royal. <laughs> Naquela época ele lá. Levou, ele levou nós pro camarote dele. Falei, molecada, ei, moleque, você é meu fã, pá. Chamou um atendente, falou assim, ó, pode dar o que o moleque quiser beber aí, ó. Tava eu, Júlio e o meu DJ. Daí eu saí de lá, saiu eu, ele e o prê dela. Nós parou num. num nós, ele pegou, nós parou num. Ele falou, para no posto. Aí eu falou, pô, tô sem dinheiro, mano. Queria comer uma coxinha. O Hungria falou isso. É. Aí eu falei, mano, tem um dinheiro aqui, viado, pá. Vou lá, pá. fui, voltei, comprei a coxinha. Eu só tava me testando. Pra ver se você ia comprar a coxinha. Me levou pra um after, com o pré dela, com o Latino, com o PH. Aff. Mano, de bicho, tipo assim, que hora mó, acabou isso aí? Mó doide... Nossa, mó doideira. Mano, falou, e tem um vídeo: eu, o dela e o Hungria, os caras falando que eles iam ter uma produtora, uma gravadora. Que, mano, esse vídeo é épico, viado. Inacreditável. E o Preda ali, ele fala: Vamos lançar uma gravadora. com O nome é Os Melhores do Mundo. E o nosso primeiro artista é o MC Daniel. Eu, caralho, viado. O cara profetizou o bagulho, mano. De um jeito muito doido, mano. Tem um cara que é muito puro, Você não viado. tava nem estourado ainda? 2018, 2019. Caralho, velho. Tinha cara. nem nada. O em em 2016. O cara é, é mito desde ali, mano. Ele é. é humildade. Ô, e o jogo Hungria, de lá do, do Rio, São Paulo, vocês também? Eu vi. Pau quebrou. Só que eu vou falar uma parada pra você. Saída foi no Rio, a volta tem que ser em São Paulo. Mas vai ser em janeiro? Então, e saída, o Cazé transmitiu, a volta, se não for, pode ir pra, nem falar mais com nós, mano. Não, já bigodei. Bigodou na. na... Yeah, isso é óbvio, né, irmão? Foi, fez lá, o Cazé é parceiro. Cazé é parceiro. Mas é de Rio de Janeiro? Não, sim, parceiro, humildade, tá que ele boa. É meu parceiro demais. O Cazé é igual vocês, assim, ele pode acabar com a carreira de uma pessoa com uma fala. <laughs> Vocês dois, eu e ele são essas pessoas. Vocês podem acabar com a carreira da pessoa com alguma fala. Porque vocês são as. Vocês são, tipo assim, aquele brasileiro querido e amado que trabalha muito, ajuda as pessoas e é humilde. Então, tipo assim, se esse cara falar mal de alguém, é que essa pessoa é uma filha da puta. Pô, fiquei feliz que você considerou a gente assim. Vocês, Ed, vocês são tipo o Julius, Terry Cruz. Fofia, Todo mundo ama vocês. Tranquilo. Não, tem uma galera que odeia nós. Não, mas essa galera é tipo Não conta por dentro. Você é desalmada. É uma suja cebosa. Sem é Não, é uma suja cebosa. É, nós tá aqui trabalhando de boas, nós só quer dar risada e falar bobeira. E, é, tipo... Ah, mas deu polêmicas aí se jogo aí então quer falar? Vamos falar então. Vamos. Pô, eu vou, vou mijar, hum. oh. <laughs> Ó. Não, eu Mano, Mas em janeiro, janeiro, o Corinthians vai, vai transmitir? Co Oxi. Oxi. Então demorou assim se me sem ninguém narrando. cometendo. <risos> cometendo. <risos Comentando, mano, o lance é o seguinte: tava, tá, o Corinthians tava jogando nesse mesmo dia. Eu não assisti o Corinthians. Viado. Eu tava assistindo vocês porque na hora que eu liguei lá, tava no mal debate. Irmão, audiência simultânea, 700 mil pessoas. Esquece, caralho, esquece. esquece. Que, que isso, terça-feira à noite. Entendeu? Jogo de MC. Chave. Loucura. Vai ter em janeiro agora. Oh, Por que, que tava o debate? Os caras o debate. Que falou que era só pessoal da música. Não, é? Não, o que acontece? Pá, me, me conta. Pum, combinei com o pose, firmou legal. E a sua fica metendo louco ainda. Tipo, ah, o Daniel chorou, o Daniel tá metendo louco. Combinado é combinado, mano. Qual foi? Combinado, o combinado é combinado. O pose tem o RD, que é o Richard. Mano, só fazer aquela também que. Pô, o Pose é meu irmão, o RD, os caras lá tudo da mesma fita. O RB é, é primo do Pous, amigo do Pous, trabalha na equipe do Pous e joga muito. Aí, RD, subiu seu voucher, hein, mano? Subiu seu voucher. <laughs> ele é zico, moleque purão. E ele joga muito, viado. Vai lá no racha do Maneirinho? Meu Deus, Deita. mano, ele é o Ronaldinho Gaúcho, viado. A de Bike, o PZ, e é chapada e vai. Os caras é tipo o Bebeto e o Romário. Pai, Só um joga t... junto. É, eu sempre caio no time dos caras. Eu pensei o PZ eu caio no time dos caras. Aí, os caras mandou a lista dos jogadores. E eu já tinha falado com o PZ. Só MC e Influencer. Aí ele. Aí já é. Aí tava lá, RD, quando ele mandou a lista dos caras. Aí eu já mandei um áudio pra ele, tá ligado? Já falei pra ele, cadê? Tipo, ó, o RD. Eu falei, mano, você é, você é safadinho, mano. O RD que, é que, que, que o RD tá fazendo aqui, mano? E que o RD eu... não é o major RD. Não, é não, não, o outro não, RD é o Richard, é o primo dele. Aí eu falei, mano, você é muito safadinho, viado. Falei, mano. Olha calma que tem umas, umas paradas que não pode vazar, né? Tá ligado? Cuidado. Tem umas Pega a lista e pode. o áudio de baixo. Tu tá com o Vitinho, não tem time. <laughs> ele é muito <laughs> bom. Olha os caras discutindo, <laughs> tu tá com o não tá o time, hein? Ó, ó. Você sabe que o RD não vai jogar, né? <laughs> você jogou a RD aí na nossa safadeza, você é um safadinho do caralho. Bota eu no Mickey, bota ele. no Mickey. Calma que eu tenho que ver se eu não vou contar. Ah, tá. tá, é, tá, não, tá pelo aí, amor de Deus. Ele acha que ninguém vai ouvir isso aí, dessa altura. Não, já, esse cara já tava no mal debate antes, tipo, montando o time, mas beleza. Mas por que você tá bigodando ele? Você quer transmitir esse jogo aqui em São Paulo? Você quer que o Casé se foda, é isso? Aham, uhum, é isso mesmo que eu quis dizer. Não quero criar polêmica, mas se o jogo for aqui em São Paulo é nós. Quem Caso que vai amigo. narrar, Igão? Quem vai narrar? O corpinho. Ó, ó, ó foi com quem é comentador. tabela com você Aí, ele, cara, tá maluco qual é o RD? Aí, ó. Tá maluco, cara. Pode botar teu irmão, mano. Bota teu irmão o RD vai jogar aqui, o um jogador aqui, o um jogador aqui, teu irmão. Aí ele Aí irmão, falou, bota seu irmão, com o irmão, irmão jogador também, tá um ligado? E jogador aqui, um jogador o irmão. jogador Eu aqui. Meu irmão não conseguiu ir porque ele tinha treino. Automaticamente eu podia levar um jogador. Seu irmão é profissional? Porque o RD, o, RD, ele, o RD, ele não é jogador profissional, mas ele joga muito, cuzão. Uhum. Então, tipo assim, os caras é tá Ele é nível alto. É, ele joga muito, mano. O moleque é zica. Aí eu falei: não, demorou, vou levar um jogador. Levei o Marquinho, que é o zagueiro, o negão. Firmeza. Aí eu falei: ó, oh, é, vamos pôr é, DJ Influencer também. Firmeza. Negrete, Churrasco, Lucaneta, e o O Churrasco joga bem? Pra caralho, não viu a caneta que ele me deu, não? Não vi direito. Tá maluco? Da caneta em mim, pique. Aquelas feias. Parece que nunca eu nunca joguei bola na minha vida. Nossa. Só que eu tava dando carrinho de cabeça. Queria, queria... muito ganhar. Você é louco. Eu jogo, de, eu jogo de ponta, viado. Vou pra cima, eu joguei de volante. Eu vi, você jogando. Quis marcar, quis marcar. Tava, mano, queria muito ganhar, viado. Você é doido? Os caras zoar muito, mano. Se ganha, meu Deus, e até agora. Eu ia fazer vários vídeos. Imagina o Pose, os caras. Chefinho, maneirinho, Majó. Nossa. Viado, os caras é rei da mula. Os caras ia zoar pra sempre. Meu Deus do céu. Aí você levou eu o Juca assumi. e o eu Lucaneta. Eu ia que ansiedade, eu assumi. Aí, beleza. Negrete, influencer. Joga bem, pra caralho. Joga bem. E a é influencer pautado no bagulho de futebol. Sim. Lucaneta, certo. influencer. Joga pra caralho, pautado no bagulho de futebol. RD, de um lado. Marquinho, do outro. É... Igor Rezende. Goleiro. Goleiro. Mostra. Ah, goleiro do Corinthians, não sei o quê. Beleza. Gonza, tava no time deles. O Gonze. O Gonze. O japonês. cabeça é, desse tamanho é É goleiro. Sim. Goleiro brabo também. Influência igual os três. Firmeza. É, um pra cada. Quem mais? O Juca e o Churrasco. É, Juca é, Juca e Churrasco. Então, tava tudo balanceado, mano. Daí, chegou lá, o que os caras fez? Eu jogo lá no, no, no racha do Maneirinho. Então eu sei quem é jogador ou não. Só que se eu levasse, se pudesse levar mesmo, como nós combinou, combinou, fechou. Se pudesse levar, porra, viado, eu ia levar os caras daqui, mano uns caras negros velho da Várzea, da Zona que Norte, joga da pra Zona leste. leste. Pá, firmão, vou levar também. Só que eu já raciocinei, mano. Se eu levar, chegar lá, eles vão ver e baixear e vai estar tá certo, porque eu combinei com ele, mano. Não vai ter o que fazer. Daí eu vi que começou a entrar os mano. Aí entrou um. Que não tava. Que não tava. Tá, aí entrou aí é um outro foda. que não tava na lista. Aí, aí eu falei, é foda. mano. Foda. Aí eu vi um outro lá, que é o neguinho muito zica, que é parceiro também. Que é o que eu falo pra ele, viado, você é jogador, você não vai entrar, cuzão. Foi o combinado, mano. Não tem o que fazer, mano. Se fosse assim, eu traria um montão de mano lá de São Paulo. E aí, quando eu visse que você tá entrando, eu ia dar um salve nos mano. Não, eu acho que até perdi de falar... um propósito do, do desafio dos MC. É. Que aí vira um bagulho de, tipo, o meu time contra o eu só. É. Marcha. Aí as pessoas... Ah, o Daniel Chorão, pai, pum. Não, cachorro. Foi o combinado, viado. Pá. Rezende por Gonza. Lucaneta por Negrete. Juca por... Churrasco? Por churrasco, RD pro Marquinho. Fechou. Não tem sentido colocar mais jogador do outro lado ou desse. Tem uma coisa Aí... aqui que eu acho que o juiz errou. Hum. Não foi falta do Smith. Meu Deus. <laughs> Meu Deus. Então. E, Ih, e, o que acontece? Ah, mas Essa o goleiro pai pum. Essa foi muito engraçado. Tá isso. porra, <laughs> viado. Porque ele não deu problema, não? Pó quebrou. Então, viado, aquilo ali foi sinistro. Não, maior, maior o maior medo. Não foi mano. falta, não foi O maior medo falta. era ter briga, falta? viado. Eu acho que não foi nada. Eu fiquei, mano, eu acho eu, mano o maior medo era ter briga, tá ligado? Eu fiquei falando até o final vai, vai rolar porra. Porque ia isso ser aí. moiado se tivesse briga. Não, mano. briga não tem porque... que ter. bagulho é união. Não, porque nós tem... é tudo amigo. Só não, briga se... no campo. Não, nem isso, viado. Porque imagina os estados, mano. Tem vários fãs que é. Mente fraca que gosta de ficar xingando, falando Verdade. que. São Paulo é melhor, Rio de Janeiro é melhor. É, Daniel aqui, é Pose lá, é Ariel aqui, é Uruan lá Mas não deu. Vocês... Chegou a dar uns buchichos, não, né? Não, zero. Zero. zero? Mas, tipo assim, a gente tomou esse cuidado, mano. Com certeza. Antes né? ali, quando a gente se uniu no meio ali, nós falou, rapaziada, nós é tudo amigo, mano, nós tem que focar nisso. Mesmo que é futebol, que nós quer ganhar. E é beneficente também. É beneficente. E nós não, não vai ser hipócritas, Lógico que queria ganhar, mano. Estado contra Estado. Já tava arrecadado as 20, as 20, ah, e as 20 toneladas. Isso. A partir do momento que rolou Fome. a bola. O bagulho quer ganhar Mas tipo Não tem que ter briga Mas foi muito chave O Hariel cantando O dia tá lindo Um creme solar hum. Eu amei isso Mula Essas mula valem Mula Tá ligado? E aí foi Foi isso mano O bagulho deu bom 20 toneladas Nossa E Mano Já imaginou se nós um perde? Fudeu Fazendo arena Corinthians agora irmão. Não é Lá O Pacaembu Ou o Allianz Parque Pacaembu Aí, ó, que da hora, o governo do Rio ah. curtiu o projeto, deu um salve em nós e quer fazer no Maracanã. Pica! Caralho. Muito pica, né, viado? Ano que vem? É. Ah, tem que fazer esse desafio anual, pô. Chave. Mano, acho que deve fazer até mais, sabe por quê? Tipo assim, ó, nós gostamos do bagulho. É, nós gostamos do bagulho, ajuda muita gente. Com certeza. E é um bagulho muito da hora, mano. Tipo assim, ó, que nem nós foi o atrás. de, foi atrás coisa, de, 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 dos ônibus, do uniforme pré-jogo, do uniforme do jogo, de colocar a cara de de cada um no vestiário. Bonitinho. Nossa, chave, meu, tipo, sentir mesmo o jogador. Quem vai lá vai felizão é, mesmo. E, e mano, paz próximas e sempre, sempre quem quiser, mano, ajudar, estiver junto, tamo junto, mano. Oxi, nós quer ajudar. Tá ligado? tamo junto. A, a treta que teve, a desavença com o Livinho. Mano, nós trocou ideia, vai estar tá na próxima, tá de boa. Ele deu ele deu uns, deu um salve no WhatsApp, parabenizou. Tá ligado? Nós trocamos um papo, foi falta de diálogo foi falta mesmo. de conversa. É, de conversa mesmo e de, de não ter um vínculo, e pá, mas respeito de mais parte. Normal, de boa. E é isso, nós vamos fazer a próxima agora. E nós quer levar pra outros estados: Fortaleza, Espírito Santo, Bahia, Goiânia. Puxa, leva pra Manaus pra você ver o que vai acontecer. Mano. Nordeste é foda, né, viado? Leva, leva pra Manaus, Nordeste Belém, é Ceará. Leva Nordeste Norte seu... no... Mano, Nordeste é pica, viado. Eu sou é muito, muito, muito. Esse poio de travante lá. Tá querendo? Você tem um joelho podre, irmão. O joelho é podre, mas eu ganho no carisma tudo, irmão. <laughs> Você vai jogar como no carisma? Você vai jogar fazendo gracinha. Faça <laughs> ah, <laughs> a piada aqui ali, pum, rio. Eu Passei. ganho no carisma. É bom, ah. o Júlio joga pra caralho também, né? Joga. Júlio? É. Agora Bate é, bem na bola. É que agora ele tá, tipo, tronco de ele tá parecendo. um... Ele tá correndo, mas o Julinho ainda sabe jogar bola, você é louco? Sabe? Oxe, sabe? É que antes eu tava gordão também, né, pai? Por isso que o joelho chora, chiava. Você acha que você sabe jogar hoje em dia? Irmão, sabadão vai ter um jogo beneficente, mas aí não vai dar pra mostrar que ele Eu futebol, vou jogar não, dois não? minutos. Em Osasco. Mas vou é. Colar. Só com o doido costa. Vai tá Zóio, é Richard Rasmussen. Não é futebol, tá ligado, é de... irmão? É, é... bagulho de doido. zona. É... Eu vou jogar dois minutos. É... Vai largar nós em no... quatro linhas. Acredita. Você curtiu o dia de hoje? Eu curti. Mesmo. Último assunto? Fala. Vocês sentiram dificuldade quando vocês foram pra fora do Brasil para se comunicar? Não. <laughs> não, porque. fala inglês? Não. Não, porque eu tive. Mas uma... nós é carudo. Não, eu tive, uma... eu tive um entendimento que a linguagem do mundo ela é uma ni... linguagem universal. Tá, eu senti dificuldade de ficar querendo conversar, bater papo, mas. É horrível eu não entendi. Mas eu consigo muito. me virar, mano. Caralho, velho, você tinha que ver a dificuldade que foi pra pedir um suco de uva, viado. <laughs> Nossa, eu nem sei como falou o inglês. Oh, não, é eu larguei, eu larguei eu, eu, Aí tava aí é meu grape, pai. É? Aí tava grape. aí meu pai. É, grape. é, porque eu só sei o, é, o orange juice, né? Não o grape juice. <laughs> mano, aí tava aí meu pai. Eu falei, mano, vamos lá pedir uma comida. Aí ele não, demorou. Aí tinha um mano lá que manjava, né? Aí ela falou, não, não. Eu falei, não, não, falei, não, não, não quero que você colhe. Quero, quero que vai aí meu pai. <laughs> aí ela foi lá, e meu pai, meu pai, não, nós manjamos, rapaz. Falei, é, então vai. Pai, veio o cara. Aí eu falei. É que de primeira instância a, a gente já, já aborda pensando como não vai entender. Sim. Lógico. Como é que você de falou? Primeira ele. instância. E aí, paizão, da hora? É, a gente já fez isso, né? Eu na na sorry. Na gringa é, a gente meteu já um hello. Eu falei. Calma aí, é. Hello. Hello. É. Hungry. Aí, ó. Fome. Hungry. Yeah. Oh, Vou te passar o cadáver pra você escolher o que você quer. <risos> hum. <risos> é. Nossa, Isso aqui é, é muito, muito bom. É difícil, Isso eu né? sempre faço. Porque Calma. a pessoa fica esperando você falar. Você fica tipo... Só que você tem que tem pensar. Ansiedade. Você pensa. É Suco. juice, Calma. Suco de uva. Você falava assim. Não, o Manoel, né? mano respondendo, né? O mano, o mano respondendo. Falei, então. aí e o meu pai rachando o bico, e o meu pai chorando de rir. Aí eu falei: "Me vê please suco de uva". Aí eu, "Meredith, Walt, Tony Carry". Falei: "Uve juice. <laughs> juice. Ove juice. quer I have a juice? Aí ele, eu falei, juice e uve. Porque eu pensei, ah, em inglês as palavras são o contrário, tá ligado? Oh, claro. Eu pensei, se ele não entendeu uve juice, então é porque é juice uve. Falei. Mas essa brisa, mano. Você se sente um imbecil, a pessoa tá do seu lado e você fala, caralho, eu só queria um suco de uva, e aí como você, que eu não consigo? E aí, e aí você brisa que você tem que estudar muito, mano. É. Porque é muito ridículo você não saber falar falar com uma pessoa. Quando você não se sente um merda que você não consegue pedir, às vezes eu falo, eu peço água e a pessoa não entende, eu falo water, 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 e a pessoa não entende, eu falo, caralho, eu tô conseguindo pedir água para pessoa. Sim, aí você se sentiu um incapaz, uh -huh. tipo um bosta, tipo, caralho, não consigo me comunicar com um ser humano. Eu sou o que um extraterrestre. Eu já vou, eu vou apontando, eu vou, ah, eu sou, sem vergonha. Como falar o, o, água em inglês? Water. Você falou certo mas eu nunca consigo pedir que eu falo water é, é porque eu acho que é o a falta de confiança que faz talvez não na última vez que eu vi eu tava mal confiante Tava confiante eles que são filha da dastrum dos né? Estados Unidos hora de juice eu falava com a boca cheia water please can I have water e não é porque a tem dois assim. tem dois tipo de pessoa vai quando você tá lá fora vai os americanos tem um que quer o, principalmente é a maioria os que quer muito e são solistas então tipo assim ele não entendeu aí ele começa tipo Água, mas tem uns que tipo assim, você falou water. Aí vai falar assim, what? É, te ofende Ele é tá né? na sua cara. What the fuck, o que você tá falando? Nossa, e eu que tô água. tipo, nossa, eu falei water, water. Qual que é a diferença? Que Porque às vezes uns gringos aqui falam, nossa, eu adorei o seu água. Me eu, vê uma bifa. Me vê o seu água. Ah, Edom! Olha é a carinha dele. Deixa eu sem vou dar moral pros caras. <laughs> esse cara é demais. É. Nós te amo, irmão. Que que, onde ele tá? vocês lá hein, na cidade do GTA, Ai, que tá tudo aí. Ah, ah. Você <laughs> tá tomando uma? Duas. Não, hoje não. Nossa, vocês me verem vê, vocês vêem cachaça. Sim. Aí, não, é porque você tá com a carinha. Cérebro, você gente. tá com a carinha boa. <laughs> tá com a carinha de feliz. É. Começa, né, bebê? <risos> <risos> Saudade eu, eu de, eu de você, de, Dom. Eu tava falando de você. <laughs> Ô, oh, não, eu liguei pra você mais cedo que eu vi você falando de garbo que eu era palhaço de neto, cara. <risos> <risos> o Luan tem tudo de rico, viado. E o mais engraçado, que ele é tão rico, ah. ele é mais rico porque ele finge que ele é duro. Aí, Então é por isso que ele sabe ser rico. É. Olha lá. Viado, eu vejo os caras falando os bagulhos desses, aí eu, aí eu acredito, depois eu puxei de conta pra pagar. Olha lá, olha lá. Sempre, É ele papinho de rico. Nessa, sabe é esse papinho, é. Rico, o Dom, todas as naves que, é. é. nave que nós quer ter, você lançou antes, jurou. Todas as naves que nós queremos, você lançou em é. 2017. Vocês, não dá pra competir com vocês. Tipo, não dá nem pra falar mais de dinheiro com vocês. Vocês estão falando de um milhão como se fosse nada, velho. <laughs> Sai daí! Ele Aí, tá viu, bebendo. Daniel expõe. mesmo. Eu Oxo, nada, tá louco? Daniel jogou 200 mil da janela hoje aqui, fim. <laughs> Aí, da hora para vocês. Te amo, meu é irmão, oh, Ano jogo. que vem volta, faz viu? Faz um grupo, faz um grupo, faz um grupo. Vamos. Faz um grupo. Ano, faz que, um grupo ano que vem <laughs> volta aqui, ano que vem volta aqui no Podpah, caralho. Ele é muito bonitinho, oh, faz um, um grupo, gente. Faz um grupo. Daniel, Daniel, Daniel. Ô, oh, dá uma moral vocês aí, fi, já, oh, já fala que hoje às meia-noite eu lanço a Funk é Funk, cê é louco? agora... Ah, é? é, é hoje eu lanço Funk aí, é Funk. Funk é Funk, rapaziada. Aê, caralho! Vambora. Acredita, Hoje, meia-noite. é, meia -noite. Hoje é meia -noite, O modelo noite, funk funk das é antigas, né? O modelo das antigas. Putaria? É vai nós. ter putaria? M muita, várias. Ah, Tem. Acredito, caralho. Vou, mano, meia-noite. O do Dom Juan, geral, funk é funk, mano. Vistiu? É nóis, Rodrigão aí, de RC, tamo junto. Oh! Acredita. Uh, vamos pro Estados Unidos, João. Vamos e onde você quiser, Foda-se. O cara é muito rico. Ele falou que vai pra, vai janeiro para os Estados Unidos. Vamos para os Estados Unidos. Nós também vai para Orlando. Eu vou para trabalhar também, fazer show, irmão. Mas aí meu aniversário já tá em janeiro. Você tem ah, é nóis, mano. Não acredita. Não vai tá em, quando que nós vai estar tá lá em Orlando? 15 de janeiro. Última semana de janeiro. Última semana de janeiro nós estamos tá em Orlando. Se você estiver por lá. Mentira. Juro? Juro. Certo mesmo, eu não tá mais, mas eu posso inventar alguma coisa. <risos> <risos> eu posso inventar alguma coisa. Aí, como que o um cara desse não é rico? Como que o um cara desse não é rico? Eu vou inventar uma coisa e vou pra Orlando. Ô, para com isso, gente. Você é louco, vai. Eu não tô pra ficar, Você tem louco, garfo de ouro, não, irmão. Você Cê... é louco, a sua casa Cê Cê teto tem solar. Sua é rico, casa dele, teto solar. Você tem garfo de ouro. Você tem garfo de ouro. A casa dele tem teto solar. Você tem sapatênis de agut, mano. Você tá na onde? No rio? Na do tá, na, tá na casa do, né? do gordinho. não tá? ó, o OP dele, não é? Tô na casa do gordinho. Ah. Por isso que entendeu? Eu tenho vários amigos, viado. Eu não sou nada. Os caras que é o bigodinho, só não conheço os caras. Vai se safado. fuder. Você, você é bigode, você tem oito anos de idade. Aí, Daniel, obrigado por aquele dinheiro lá que você me emprestou. Ele não quer que eu pague, mas eu vou pagar ele. <laughs> ele, é, ele, ele é filho da puta. Ô, Dom, tamo junto. Funk é funk, meia-noite no Spotify. Funk é funk, meia-noite é no nós, Spotify. Dono, Deus, Te amo, moleque. É, é nóis. Mano, o moleque é pureza. ou oh, esse moleque é pureza. Viado, os mais monstros é mais humildes. Ele quando ele era criança. Esse tá, moleque velho. é pureza. Os mano. mais monstros aos é os mais humildes. é nunca vi disso. Eu conheço o Don Juan deite quando ele era criança. Quando ele era criança, era criança velho. Molequinho, Fazia molequinho som? criancinha bobinha, sabe, molequinho? Criança, não é que é boa, é tipo. É porque que não tá sente. de também, é. né? muito boa. E viado. tipo assim, vai época 2016 por aí. Que 16? 16 já tava estourado. É, ele faz funk. Lembra aquela lá? Não, essa aí não já tá estourado Ele tem som dele de um tom por na na rua. Como é que é essa? Nossa, aí. Já sei, já sei como é E meu sonho já estourou em todas as quebradas Ah, como que é essa, não, essa não. É que eu me amarro na noite, noite, eu me amarro da na madrugada Nossa! Na pera, pera, pera como vamos, essa vamos essa. é que eu me amarro Não, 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 não Não, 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 não é você é pesada viado. Não, não, não. Ela <laughs> tá é. Tá vamos machar, vamos machar, vamos machar. Eu dei, eu dei alguém cantar e não saber o é. Mas qualquer... é meu jeito. Tô pesquisando. Caralho, mano, o um bigode, ele, mano. Mais uma, pum, deixei uma pedrada. É, eu me amarro na noite, pô. É, eu me amarro na Nossa, noite. É, eu me amarro na madrugada. eu me amarro na madrugada. eu vou embora, noite me amarro na madrugada. Pelada. <laughs> pesado. Nossa, Nossa aqui viado, aqui viado. já tava estourado, <laughs> filho, o Juan, porque, Desde essa época, Os caras sempre vão ser rei, viado. do Juan, Davi. Pedrinho, Ariel, Kevin... Os caras assim, Eles têm um, um lugar tipo, sagrado, mano. né? Num funk, né? Tipo assim, mano, é o atalho. E os caras é assim, os pica. os caras são é os monstros, pica desde sempre. Os caras continuam sendo pica até hoje. Os caras continuam humilde até hoje. Então, tipo assim, oh, por a primeira é vez que, a primeira que eu ouvi do Dom Juan que eu vi o rosto dele é aquela. Vou botar o meu piru todo. Ela gosta dos magris, porque o Não vai mago todo. Ele tinha uns 11 anos. Vou botar o meu piru todo. Nossa, monstro. Bota o piru nela, piru nela, bota nela. Dom Juan, você é monstro. Ó, meia-noite. Funk é funk no Spotify, certo? Dá mole não. É isso. É nossa família, tamo junto. Tamo junto. Pra finalizar, vocês estão felizes que vocês estão namorando? Muito, mano. Tamo. Você, tá feliz que vocês tá namorando? <laughs> não tô namorando, não. Só então... ter... Oh, a bebida. <laughs> Ó, oh, bebida. Esse aqui é o meu terceiro copo já. Mano. É, eu tô sentindo o seu flow, vida. A sua sorte é que eu não ingeri isso. Senão o po... ah, tá quebrando aqui. Yes. Nossa. Que? Daqui, nós dois ia pra um... onde? Oh, oh, não, era nós dois vivendo e o Igão rachando e pensando. Eu tenho que controlar os caras. Vocês Cê me, me fizeram de reféns. Não, o, <laughs> o Igão, ele. O Igão. A vida do toda Igão foi eu... me controlar. Toda vez que alguém. Hoje eu acho que ele ele, ele tá te olhando pra mim, caralho. Toda, toda vez que alguém ia fazer uma merda, o Igão já entrava acelerado já. É que eu não ia fazia... fazer. galera, pá! <laughs> Ei, galera, não sei o que, já, é tá, já tá acabando naquela cara. Olha aí, olha, olha ele eu pegou derrubou, meu bagulho, ele que derrubou. Pega o pânico. que eu desabido, é bom o tempo todo. você que faz o foi meu, meu guardador, é sabe? Deixa, Deixa o like. Ô, tenho... oh, vocês têm sonho de ter filho? Pra caralho. Acho que vão é ter, ter filho que vocês, vão ter filho com as namoradas que vocês estão agora? Com certeza. Tomara. Acredita! Tomara, tomara. vai ser lindo. Hein. Então fechou. É, é nóis, um, vou... um dia eu vou namorar e vou ter filho também. Tamo junto. Deus abençoe. Um dia eu vou namorar e vou ter filho também. Tamo junto. Deus abençoe. Cara que mais Deixa o like. É mesmo? Se inscreve no canal, Mítico. Dá, dá o like, se inscreve no Sim, canal. Siga o Daniel em todas as redes sociais. Daniel. Ouça muito do Spotify. Meia-noite vai sair o álbum do Don Juan agora. É mesmo. E é, forte é, escuta, abraço. Escuta, escuta a última, última música do Fafá, Obrigado Pelo Fim. E é nóis, tamo junto. Muito obrigado pelo fim. Eu tô solteiro e tô melhor assim. Tamo junto, vamos que vamo. Ó, gente. Amanhã tem mais, essa é a última semana do ano amanhã é a última semana do ano, então deixa o seu like, segue o Fafá que tem Vou. 70 milhões de seguidores, <laughs> <Mas> se arrombado, <laughs> não para de crescer. Vocês vão. Todo dia eu vejo ele lá pô, valeu pelos 100 milhões de todo dia, vai se fuder <laughs> mano, cara, 100 Deus mil seguidor não. por dia irmão. Mentira, parabéns, isso é muito incrível. Eu tô disse que hoje eu, que eu joguei não, em 100. Não, 100 mil seguidor por dia é chave, não, vai se fuder. Quando eu, eu demoro um mês pra ganhar 100 mil, aí o cara ganha 100 mil. Gente, é isso. Dignidade, Dignidade já. já, já. já. É, aí, é, é, é. o <laughs> que eu ia falar se não passar no Novo Aonde? Na praia. Na praia. Na praia, na praia, na praia, na praia. Na praia, na praia, na praia. Onde você vai passar? É que tem várias praias, né, vida, no mundo. Não, não vamos mas falar aí, pra não pô. achar nós, né? Vamos falar em off, né? Falar em off que eu não quero é, ser é, achado. É alguma praia muito top? É, não, é não muito é não. top, mas... Não, não é. Era pra ser, era pra ser essa. Calminho. Se Balneário? Fosse, se, <risos> não! não. <risos> Balneário foi ano passado com loucura. Se fosse Angra, oh, era muito certeira. Oh, Essa é outra. Tchau! Né? Tamo junto, ah, né? Tamo gente, junto, tchau. família. Deus abençoe. Obrigado pela oportunidade. Desculpa qualquer coisa. E é nós. Yeah, Fé. Ai, cara.